<laughs> e aí, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um pode par. É o volume. Vê, jeito o Mion. quase por fiquei surdo <laughs> agora com essa risada <laughs> do Miticola mano. Quase do Miticola Cola, velho. Seja bem-vindo a mais é isso, um podpar. É aí, boa, garoto, pode deixar. Ô, irmão, tô com... dá, Por favor, vocês dois. Eu tô ajudando hein? teu pai aqui, cara. É, o Mion não <laughs> sabe apresentar <laughs> programa, tem que ensinar ele que gente... interromper a abertura, cara. Você quase, quase fiquei surdo aqui. <laughs> sejam bem-vindos a mais um pode um episódio o um episódio mais aguardado pro, pro por essa pessoa que fala aqui que vos fala entendeu pô eu aguardei muito também aguardou e você sim. me deixa ansioso e maluco sim cara por... de tabela né de tabela com certeza <laughs> antes de eu falar dele só resumidamente a gente ia há dois anos um ano e ah dois anos de setembro vai é vai um ano e onze no primeiro episódio do pode a gente nem a gente nem fazia ideia que o pode ia se tornar o que o pode se tornou e tá virando graças a Deus mas aí a pergunta que a gente fazia um pro outro, que o primeiro episódio foi só eu e ele. Exato. Era tipo assim: quem era o seu convidado do sonho? Se vim, pode acabar pode par. E foi. talvez seja o último. Pô, bem Porque na sexta-feira. É, né? Que o Brau já veio. Agora o Mion. <laughs> aí vambora. faltava o Mion. Vambora. Oh, então, tipo, a gente fala isso desde o começo, né, mano? Então, para mim, é uma data muito então, especial. Então, ou a presente, Mítico. Faça as honras. Senhoras e senhores. <laughs> Mion, meu Deus do céu. Bate palma mãe, galera. A Mion não pode parar. Demorou, mas aconteceu. Obrigado, Globo. Obrigado, os fiote dele. Obrigado, a esposa dele. Todo mundo que liberou esse pra <laughs> irmão pra cá. Tamo junto, irmão. Irmãozão, ó, eu vou falar uma coisa. Eu vou te, eu vou te confessar que... Eu já tinha falado para você que eu vinha. Era Sim. uma questão de a gente conseguir a, a liberação, data, etc, etc. Mas quando eu vi que o Brown veio, aí eu falei, mano, eu preciso agilizar essa história. <laughs> Ficou tudo nas suas costas. É, eu falei, eu preciso agilizar essas. Até pra liberar vocês, pra vocês agora almejarem mais. Porque é vocês têm que achar dois novos nomes que vocês querem que venham, né? Ah, sim, mas eu acho que não tem, assim, tipo... É, pra mim também, por enquanto. <laughs> por, por enquanto, é ótimo. Por enquanto. Eu não. acho que, que, é, tipo, é o nosso máximo do máximo da é, nossa vida, Quando assim. a gente falou tá naquele louco, primeiro episódio... Tá louco, eu não mereço Eu não mereço merece, tanto. Merece, não, não merece, merece. Tanto. Quando a gente falou no nosso primeiro episódio, já foi sonhando muito alto. Falei, mano, e a gente falava assim. A, a minha frase foi: se o mano Brawl vir, pode acabar no outro dia. <laughs> e aí ele veio, eu falei assim: não, tá muito bom pra acabar. <laughs> e quando o Mion entrou na Globo, eu falei: ah, se já tava a, difícil, agora acabou o sonho. A Globo não vai liberar ele pra vir aqui. Então, tipo, cara, era Cíntia, realmente a, a... Cê, ó, mora obrigado, no meu coração. Obrigado, era realmente é, assim: as trabalha dois, comigo. os dois papos que a gente sempre esperou, mano, e você. Eu já fui no Legendários. Claro que foi, eu lembro demais, cara. Não, a história toda de, de como eu te conheci, ela é muito boa, cara. É. Ela é muito engraçada. Foi engraçado, eu ri demais. Até porque eu, eu cara, eu não, não fazia muita parte, assim, do, do universo. Então eu, eu, eu lembro que a primeira vez que eu analisei o clipe que você participava, é, primeiro que eu não sabia nem seu nome, não sabia nada. Eu só era um gordinho de preto Eu falei, preto, meu, é, né? que, não, que tava na praia de roupa. E eu falei, isso aí, cara, era um cara lá. Por dessa... que será que tava de roupa? <laughs> <laughs> era o clipe do Kevinho, era o a explosão, né? Era, pô... é. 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 era um era um mega, se assim, explodiu muito, esse vídeo explodiu demais. Aí quando a galera começou a, a, a me dar o retorno, dando risada e falando, caramba, ele falou do mítico, mítico, aí marcou, aí você viu, meu, eu não acredito, falou de mim. Aí eu falei, caramba. E, eu, e tanto que eu lembro que eu falei, Mitico. Foi, foi. foi. <laughs> porque eu li, eu, pa, pa, apareceu escrito pra mim. eu falei, pô, Mitico, Mitico, cara. Quem é, que é quem o Mitico, cara? cara? Mano? Pô, temos que. Um, aí eu falei, quero saber quem é, que é o Mitico, porque a galera tá, meu, aqui, cara, entrando assim com tudo na, na, nas minhas DMs, nos comentários. Eu falei, vamos atrás ver quem é que é o Mitico. <laughs> <laughs> e aí eu acho que a sua produção na época do Legendários, não sei se foi 18, faz foi, um tempo isso. Foi cara. antes, hein, Mitico? E aí eles acharam alguns vídeos, meu, perdido, em que eu falava de você. Exato, cara. Daí chegou até mim e daí eu falei: ah, vamos trazer ele aqui, cara. Quero muito, quero muito conhecer ele ter esse momento. E foi quando você foi no Legendário. Foi, que aí eu tava fazendo uma peça de teatro com a Dani Russo. a gente foi lá meio que pra divulgar também. Uh -huh. E eu lembro que no Bastidores eu tava. Ai, meu Deus. E a Dani ficava olhando assim, o que, que foi, mano? Eu falei, mano, eu amo esse cara que não sei o que, você é louco, eu vou pro palco e via toda a produção do Legendário. Chorou, Chorei. Churou. Chorei. Churou. Foi, foi muito legal. <laughs> foi completo. Churou, né? Mas churou. imagina pra mim, um cara que sempre te assistiu desde da MTV, você zoava as coisas, zoava as pessoas, lógico, zoava de uma forma muito engraçada. Então, quando você me zoou, eu falei, meu Deus, ele tá me zoando, que eu tô de preto na praia. <laughs> que foda! E aí, tipo, porra, a galera, pra entender o tanto que eu amo você e sou seu fã, é porque, mano, na... eu tenho 32 anos, é a MTV pra minha escola, e o que eu tô fazendo aqui é totalmente inspirado na MTV, assim, é, tentando sempre ser atualizado e etc. Mas é, você é um cara que eu assisto desde sempre, e eu ficava encantado com você na MTV, que eu falava. Gente, eu apontava para os amigos, né? Via você, Hermes e Renato você também. Queria lembra. apresentar para todo mundo. É, eu falava: olha como esse cara apresenta. Vocês não estão ligados, esse cara tá muito avançado. Como que ele se comunica com as pessoas assim? E aí eu lembro que eu fiz meus amigos todos viciarem Marcos Mion, Hermes <laughs> Renato, naquela era MTV, porque eu falava: gente, isso aqui tá muito avançado, isso aqui é, é outra coisa, esses caras estão fazendo uma parada. De outro nível, então desde essa fase eu fui te acompanhando, fui te seguindo até hoje. E, enfim, e, e a minha carreira não é que eu tento te imitar, etc. Mas sabe quando você tem um ídolo que você vê a caminhada inteira? Porra, eu vivo você desde um porra louca de ficar pelado em VMB, de apresentar <laughs> os bagulhos, de simplesmente estar ao vivo. O e cara ser... tá lançando um livro aí. <laughs> desde tudo isso você virar um cara muito foda com a família, etc. E hoje tá na Globo. Então eu queria. Muito trocar uma ideia com você, saber da sua caminhada. Tô sabendo que você tá lançando o livro. E é isso, cara. Eu só Pô, quero irmão. que a galera entenda que eu amo o Max Mion. Assim. Ah, é foda. Mais do que qualquer namorada? Pô, cara. Que namorada? Namorada vai Vai lá, vamos lá, vamos lá. Caralho, que lindo. Fiquei de vela. Eu juro por Deus, gente. O Mion chegou e apertou o meu nome, mano. Falo, quem é você? Mítico, e você é o? Você é o quem? O Gão. <laughs> o, gão. <laughs> o Gão. Zueira. Ó, rapaziada, antes da gente dar sequência no papo maravilhoso, a gente tem muita coisa pra conversar. Preciso pagar as contas. Vamos falar dos patrocinadores maravilhosos, começando por Havaianas. Tem um QR Code maravilhoso aí na tela pra você escanear e comprar. Chinelinho pro teu pai, que dia 14 é dia dos pais. Vai, tá bom? O Igão foi embora aquele dia das Havaianas com 47 Não, par. Era só quatro. o seu pai, seu pai sentou pé? Eu levei quatro <laughs> par. Mano, eu peguei nenhum pro meu pai. Oxi! Ó, oh, mas aí. Mas até dia 14 eu Mas tá pé. valendo lá na, na, na loja, até domingo, se você chegar e eu falar, pode para 15. Exatamente, na loja da Oscar Freire, Isso. que é a maior loja da Havaianas do mundo. Se você chegar no, na, na porta do balcão lá, ó, na boca do caixa fala assim ó.

nos itens lá, tá bom? E tem o QR Code na tela para você aproveitar também, porque quando você fala em conforto, marca brasileira, Havaianas de cara, tá bom? E falar do quê? E ó, só, só para completar, hein? Eu acho que lá na loja da Oscar Freire ainda tem as Glitterzola, tá ligado? Tem as Glitterzola, né? <laughs> que as são as, as Havaianas com glitter pra você... Essas aí acaba rápido, né? Acaba Mas lá rápido. tem. Acaba rápido, acaba rápido pra caramba. A gente fez a campanha é incrível, foi muito legal. Exatamente para quebrar os, os padrões, quebrar esses paradigmas e mostrar que sim, o homem também pode usar uh, as Havaianas que sejam, eles fizeram uns modelos incríveis com glitter, que a gente fez a campanha incrível, lá tem. E, cara, se você quer quebrar os parais você é um cara, vocês são, né, cara? A gente vocês pode são. Quebrar. Total. É. Tire seu papai da mesmice, então é, é exato. isso. Ó, ah, que fofo. E outro lance, vamos falar... Isso não do tava num briefing. Não, Porque... saia da mesmice, é uma assinatura. Você tá com... besta. Oh, o Ugão tá sabendo das coisas, mano. Não, mas ele falou, tira seu pai da mesmice, foi muito bonitinho. <laughs> é pra Havaianas renovar. Ó, oh. <laughs> outro lance é o seguinte... Foi, a Baianas. Baianas, isso não tava combinado com o Mion. Mion falou. Tá eu também agora Não, não, até porque pode renovar comigo também. <laughs> e o patrocinador Master falar de gilete, né, gente? Isso. Que nos acompanha, pelo menos me acompanha praticamente toda semana. Que eu gosto de deixar meu bigodinho assim. Na régua, né? na régua né? Né? Eu gosto. Na Não tem muito, mas o um pouco que tem, eu cuido. É verdade, eu também E tenho co muito. como eu sempre cuido com esse barbeador aqui sensitivo da linha Mac 3. Espumante, né? Deixa cheiroso. Espumante é de tomar. Ah, espumante é de? Não, ele deixa a, a espuminha <laughs> bonitinha, caralho. <laughs> ó, Gillette Mac3 Sensitive. Por que mítico? É importante usar? Porque não vai, ó, não vai dar Parece irritação dele. na pele. Isso aqui é 33% mais, entendeu? Mais lubrificado. Não vai ter, ó, aquela denência toda. Isso aqui fica afiado por muito mais tempo. Preste atenção. Ah, Tô né? falando do nosso jeito pra vocês entenderem, né, gente? Porque você compra uma lâmina, faz uma barba duas. Você já dá aquela enroscada, deve ser ruim. Sim, e também isso aqui é muito bom, porque é só você trocar... Eu esqueci agora, que eu tô nervoso. Só, tre... só trocar, só trocar <laughs> a cabeça. <laughs> só trocar, <laughs> é só trocar a cabeça. O corpinho dele sempre fica, o você corpinho troca a cabecinha, mantém. tá? Porque o corpinho dele é muito lindo. Tem muito refil pra você comprar, e é óbvio que é um precinho que cabe no bolso. Certo, rapaziada? Também Ó. tem o QR Code aí na tela, maravilhoso. Porque você gastando 20 reais em produtos da Gillette no Mac 3, você já ganha... Um prêmio na hora é só você cadastrar no site que tá aí no QR Code. Você gastou 20 reais lá, abriu o site, cadastrou para um ganho prêmio. Você pode ganhar descontos até de 40%. Bolas dadidas, da etc. Tem coisa para falar? Meu? Não, eu ia falar, cara. Até que, até que você tem que falar com a galera da Gillette que eu quero hum. ver o, o creme que eles estão lançando agora de você fazer a barba no banho, cara. Esse é, essa é a evolução. Que isso é porque é um creme transparente que se você tiver um espelhinho no banho você. consegue ver e a, a transparência do creme Faz você ver se faltou algum, algum pelo Ficou pra trás, você consegue fazer na régua mesmo Durante o banho, tem o creme novo Aí Gilete. <laughs> Gilete. Você, você é Gillette Você conhece a Gillette também Gillette é minha parceira também, há anos <laughs> já, não, mano. Mano, já, já Já é pra um, pra um papo aqui O Mion Teve um dia, eu não vou falar todas as massas Mas teve um dia que eu tava parado no, no trânsito E aí eu tava é, Parei pra analisar uma parada E me mandaram, uma, como essa semana Foi muita coisa do Mion Aham uhum. E aí, eu vi uma notícia do Mion. E aí, eu entrei no YouTube pra, pra ver um corte nosso. Apareceu a propaganda de uma da marca que o Mion tá. E o Mion assim. eu falei, caralho, tudo isso é um sinal pra mim, mano. Puta que pariu. <laughs> aí, na hora que eu olhei, aquelas aquelas paradas que fica em ponto de ônibus. Sei. Um Mion o catinho lá também. Eu falei, meu Deus, mano, onde eu olho tem Mion. Ele aqui, ó. <laughs> eu acho que o Mion tirou um pack de fotos. Dez fotos assim. Você assim. separou um dia só pra fazer as públicas, né? <laughs> e Agora a gente, graças a Deus, cara, graças a Deus, é uma fase muito abençoada. Muito, muito abençoada em todos os sentidos, assim. E o, o que é, o, o, acho que o mais legal disso tudo, cara, é que eu tenho mais de 20 anos de carreira, né? Vocês estão ligados, assim. E chega um momento, graças a Deus, muito bem sucedido. Chega um momento que você acha que você alcançou, cara. Você acha que você fala, bom, é isso, é isso. Eu já era um cara extremamente bem-sucedido, conhecido em todo o país e tava bem. Mas nunca, obviamente, nunca deixei de sonhar, nunca deixei de almejar de trabalhar de correr atrás. Mas de repente, cara, parece que assim que abre uma fase nova, sabe? Parece que tem uma fase escondida do que videogame, cara. Você não cara. conhecia. E é muito louco. É muito louco. Você vê, você acha que você chegou no topo da montanha, de repente abre a nuvem assim. Você vê tem mais montanha, cara. E aí vai ter mais e é uma coisa que se você tem a determinação para buscar, a vontade, né? Agarra, e se você almeja tem sempre coisas para você conquistar. A, a gente ficou sabendo, né, que você tipo, é um, tipo vocês fizeram uma pesquisa de influenciadores, influência você tipo é o cara número um no momento. é, não, isso é uma situação. coisa muito louca. Foi uma pesquisa que sai agora que sai todo ano. É, mas essa é, é essa é muito louca. É difícil de acreditar. Eu não, eu não, é difícil de lidar, porque na verdade eu não eu nem acredito. Que, que seja, na verdade. Mas se tá lá, é, né? Bom, a pesquisa a pesquisa indicou, assim. Mas você sabe que, cara, é uma coisa na... que na vida a gente aprende. E vocês vão. Se eu puder falar isso para vocês, é, eu acho que vai ser de muita valia pro eu caminho que, que você vocês pode. estão traçando, cara. Eu hoje vivo uma fase muito abençoada. Muito, muito, muito mesmo. Assim. Em, em todos os, os, os planos. Assim. Graças a Deus, cara. Graças a Deus. E, obviamente. Acontecem coisas muito grandiosas, como essa pesquisa, que me coloca como a celebridade mais influente do país. E o que, que isso reflete em mim? Absolutamente nada, cara. Nada. Assim como todas as críticas eu ouço e descarto. Todos os elogios e as conquistas eu ouço e descarto. É óbvio que a gente tem um momento de se olhar, eu com a minha equipe, e falar, meu Deus, eu com a minha mulher, com a minha família, meus pais sempre ficam muito orgulhosos. A gente fala, caramba, aconteceu isso, conquistamos isso. Cara, graças a Deus, que demais, um momento de muita gratidão assim. E automaticamente eu descarto. Por quê? Porque você não pode acreditar nisso, cara. Não dá. Porque se você acredita, é o primeiro passo para a sua derrocada. Que você começa a se levar a sério, e isso é o, prime o primeiro grande erro de alguém que está com poder, que tem destaque, é acreditar que ele é especial, acreditar que ele é mais do que os outros, ou acreditar que as pessoas que vêm tirar foto, ou que vêm conversar com você, ou que seguem você uh, são menores do que você por estarem numa posição de admiração. Esse é o erro. Primordial de qualquer pessoa que está tendo destaque no, no, no seu negócio. Tem até uma história, cara. É, acho que foi é, Júlio César, que é um dos grandes imperadores. Uh, eu nem sei se essa é história é verídica, mas eu lembro que eu li sobre ela e peguei e, e acho ela muito, de muita sabedoria. Quando ele estava no auge, assim, conquistando é, terra após terra, e tinha tinham aquelas passeadas que ele entrava na cidade e o povo, né? E a gente tá falando de. É, movimentações históricas, ou seja, são coisas muito grandiosas. E o povo ficava gritando, jogando louros e tal. E, e, e ele era o, o imperador, que ele tinha uma pessoa que ficava do lado dele durante esses momentos ali atrás, só falando para ele assim: você é só um humano, você é sangra igual a todo mundo que tá aqui. Não esquece que você é só mais um, igual todos que estão aqui gritando. E eu achei isso uma coisa tão. Eu, eu nem sei se é verdade essa história, tá? Mas eu acho ela muito sábia. E Então, se cerque de pessoas que deixam seus pés no chão, mas você mesmo tem que ter esse trabalho constante de não se apegar, de não acreditar. Então, eu fico feliz? Fico, a gente comemora, a gente comemora. Mas eu não me apego, eu não acredito e eu simplesmente sigo adiante, cara, fazendo o que eu amo, independente se vai vir em elogio ou se vai vir em crítica. Porque as duas, no final, podem te derrubar. Crítica demais e elogio demais. Os dois podem, se você acredita, se você acredita, tanto na crítica quanto no elogio, os dois te derrubam. Mas eu acho que o mais importante disso tudo também, é quando tem pô, uma galera gigantesca dessa assistindo... É a responsabilidade do que vai falar, do que vai não vai falar, do que vai pontuar. Eu vejo que tem, tem assuntos que, tipo assim, tá acontecendo no mundo. Você já pega, faz um Reels ali fala: caramba, e sempre isso repercute muito. Eu vejo que você fala: mano, que louco, mó responsa trabalhar para chegar nesse nível, porque é muita, é muita gente assistindo a gente e às vezes a gente, tipo, tá, muito, tá trampando muito e esquece de ter um pouco de responsabilidade do que vai falar, do que não vai falar, do que vai postar, do que não vai, uhum. o que vai, qual marca. Acredita ou não, uhum. sabe? É isso, eu tô aprendendo, ah, essa parada de ouvir crítica, no começo pode para me machucou bastante, mas essa de das pessoas ficarem falando da gente, eu já tenho um pouco dessa maturidade, mas e também tô evoluindo e amadurecendo muito. Antigamente, minhas redes sociais ou qualquer coisa, eu postava muita maluquice, né? Uhum. Falava muita merda e etc. <laughs> e hoje em dia, conforme o pode para vai crescendo, a gente vai entendendo a responsabilidade que a gente tem. Às vezes eu posto uma histórico falando alguma coisa, não foi e, desnecessário, e, mano. Não é só o pó de pá crescendo, é você crescendo, você amadurecendo, né? O, uhum. o, o tempo ele age em todos nós. O sucesso, obviamente, que ele pode ser um catalisador dessa, dessa maturidade vir mais rápida, obviamente, porque vem com responsabilidade. E não é para todo mundo, cara, porque vocês têm essa, essa noção, e isso é, é muito legal de ver. Por isso que eu, eu quando eu falo que eu tenho orgulho. É um orgulho genuíno, assim. Apesar de não sermos próximos, de termos uma, uma relação de admiração. Porque não quer, porque não quer. <laughs> é porque começou agora. É, calma. Começou agora. Natal é... já já junto é <laughs> Demorou. Demorou. Eu quero ir pra Orlando com vocês, porque eu me diverti demais vendo as histórias de vocês. Mano, foi foda, Orlando. É... Porque pra mim, Orlando é só com, com criança, cara. É só aquele pacote completo da família buscar pé, assim. Mas eu dei risada com vocês. nós vamos estar mais próximos. Agora, falando da, da, da questão do orgulho é de ver é, que vocês têm um senso de responsabilidade e como eu já te sigo já há algum tempo uh, eu vejo essa essa transição e cara responsabilidade com isso daqui ó é uma das maiores que existem isso aqui microfone cara ele move massas ele move multidões ele derruba presidente cara ele elege ele saber é isso aqui ter voz poder de voz é uma coisa de muita responsabilidade. Eu fico até arrepiado quando eu falo, cara, porque sabe? É uma das, da, da, das maiores armas que o ser humano tem, a capacidade de cativar outros através do que ele fala. Porque nós, como seres humanos, a gente o que difere a gente do, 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 na evolução da escala dos animais é que nós conseguimos nos comunicar e juntar em grupos. E momento que você tem uma pessoa que consegue dar um passo ou subir um degrau e falar para outros e essas pessoas se agregam, essa pessoa tem um poder. E é muito importante ter a responsabilidade desse poder, cara. Demorou pra você entender a sua responsabilidade? Ou você desde o começo já... Não, não foi desde... Você sabe que foi desde começo. <laughs> Ele perguntou sabendo. Né, eu cara? já sabia, eu já sabia. Ô, Mítico, 20 anos de descontrole. No... É... Nossa, que... essa que faz, ali. 20 Mano... aninhos, É, a gente quer falar do começo, mas também essa é uma pauta boa. 20 anos de um dos programas <laughs> que eu assistia. Não, Jus ao Nono. Era o Descontrole na Band. Cara, que isso? Quando, <laughs> quando eu vi aquilo, eu falei nossa, mano, o Mion, ele pegou um foguete, ele foi mais do que ele já fazia na MTV, tá ligado? Parece que pegaram o Mion e falaram assim, toma, faz o que você quiser, meu Carta garoto. Branca. Mas foi isso mesmo que fizeram. Foi Sério? isso mesmo? Tem aí... 20 anos desse programa, mano? 20 anos, cara, que loucura. Você estava com quantos anos? Não, tudo aconteceu muito cedo na minha vida, muito rápido, né? Eu sou meio ruim de, dos cálculos da minha história, assim, mas eu devia ter em torno de 21, eu acho, cara. O cara tinha 21 anos e um programa no horário nobre na Band. Na TV mano. aberta, cara. Na hora da, do jantar, né? Ele começou entrando ali, tipo, acho que 9 horas, assim, porque eles não sabiam o que eles estavam fazendo. <laughs> e foi tipo isso mesmo, tipo. Pô, eu quero difícil, falar da MTV, cara. lógico, mas uh -huh. a, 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 pra essa pauta de 20 anos de descontrole é muito bom. Você meio que chegou na Band e como que foi? Cara, antes me diz, o que, que você sentia quando você assistia? Eu sentia, eu ficava maluco, mano. Eu ria muito, eu ria, eu, eu ria demais. Você assim, sentia eu falava, que era assim: uma galera fazendo um programa para você? Sim. Eu falava, mano, essa galera é minha. O Cidão lá dançando, é. o Corvo o maluco. Nossa. Eu, eu via aquilo ali, eu falava, mano. Se eu, se eu queria estar tá lá nessa tem zona tem um dia que quebra tudo não é mano tem, Nossa. Mano, tem cada episódio tem cada episódio histórico eu era mais criança não pena... é verdade né? mas pena que não existia YouTube mano, não existia YouTube cara então essas imagens são só as boas almas muito fãs que gravaram no VHS e hoje em dia subiram no YouTube tem se você procurar lá descontrole Marcos Mion, tem algumas coisas legais mas episódios históricos assim cara agora o mais legal de tudo, sabe o que é uma coisa que eu acredito que quando você que é o que acontece com vocês, cara. Vocês são é, de verdade o que o público que vocês atingem, cara. Vocês falam, óbvio que vocês têm um público muito maior hoje, mas a base é a galera que se identifica 100% com vocês, cara. E o descontrole era isso. Eu fiz essa pergunta por quê? Porque era um monte de moleque, cara. Era um monte de moleque que. Até o diretor, essas, todo, mundo, todo mundo era moleque. Todo mundo era moleque. Tem gente que trabalha comigo, trabalhou comigo até o Legendários, cara. Você trouxe essa galera da MTV pra vir pra Band? A equipe? Alguns. Alguns sim, alguns foram comigo. Assim, a da, da MTV, na, da minha primeira fase MTV, né, que foi a fase piores, foram comigo para o pro, pro descontrole. Mas a, o grande sucesso desse, desse programa, porque ele é considerado um fracasso, tá, ele é considerado um programa que não deu certo. Por quê? Eu fui contratado para fazer ele dois anos, eu tive dois anos de contrato na Band. E ele durou dois anos. Para mim, isso é um sucesso. Cumpriu o contrato, tá ótimo. Mas como ele saiu do ar, ele é considerado um programa que não deu certo. Mas ele era muito à frente do seu tempo. Muito, muito à frente do muito. seu tempo. Era difícil de digerir, era difícil de entender. E eu tinha referências. Que não chegavam no Brasil como chega hoje, Carlos. E chega. Todo mundo sabe tudo que todos os comediantes fizeram em todos os shows, os stand-upers, todo mundo sabe o que, que o Jimmy Fallon fez, todo mundo acompanha todos os programas e sabe. Hoje o, o entretenimento ele é um conhecimento mundial. Naquela época, cara, você tinha que buscar. Você tinha que ter acesso para entender o que, que os gringos estavam fazendo. É, ou vinha por um DVD que alguém trazia, ou alguém ia, gravava e você ficava sabendo. Você via foto. Que é, quantas vezes eu, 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 por uma foto, tentei entender o que estava acontecendo. Então, eu tinha essas influências gringas que, que a galera não entendeu direito. Então, por Rolava exemplo... Falava esses programas lá maluquice lá é, fora. Porque, cara, porque uma das maiores inspirações do descontrole era o Jackass que na época só que assim, Dia o yeah era uma coisa muito que você assistia uns VHS pirata, assim, era quase como se fosse pirata, uma coisa que era meio underground, e Sim. a gente fez no horário nobre da Band. Cara, tem muita história dessa época, tipo, eu, eu tomei eu tomei duas advertências, é uma coisa que eu nem sabia que existia na televisão isso. Tomei duas advertências que eu tive que assinar na sala do Johnny Sage. O que você fez, mano? Você pode falar. Cara, eu... eu, eu. <laughs> não quero te complicar. O meu prefiro não contar. <laughs> te entendo, <laughs> te entendo. A outra... <laughs> Também não. Eu... É melhor a... <laughs> Deixa pra lá isso aí. É muito engraçado revisitar tudo isso. Porque, cara... Mas você tomava umas broncas. Então, essas advertências eu tomei na sala do diretor, que era o Johnny Side, que era o dono da emissora. Assim, eu até brinquei com ele na época. Eu falei, pô, se eu tomar a terceira. O que, que aconteceu? Expulsão? Eu sou expulso? E eu lembro que eu falei: eu tenho que levar pra minha mãe assinar? Eu tinha 21 anos, né, cara? Eu, eu morava com meus pais ainda, assim, aí. É... Só que eu já ia pra TV trabalhar. Muito louco, né? E, e daí, na, nessa movimentação extremamente jovem, porque o que aconteceu foi o seguinte: tinha muito sucesso na MTV com o pior scripts do mundo. Aí tem um cara que eu gosto muito, que é o Rogério Galo, que é um cara que trabalhou muitos anos de televisão, hoje trabalha com produtor, continua no, no entretenimento. Ele era o diretor artístico da Band e ele era criador da MTV também. E aí ele convenceu os caras a me contratar e a entregar na minha mão o horário nobre diário. Pensa num cara de 21 anos com um orçamento <laughs> de horário nobre diário de uma emissora aberta. Eu era muito feliz, Nossa, cara. O nome Nossa. foi você que deu descontrole foi tinha uma pesquisa lá daí a gente votou é, Ou era noca eu, eu lembro que poderia ser nocaute outro era descontrole aí ficou descontrole mesmo Mítico, com orçamento é. nós colocava globo da morte né? é, assim, <laughs> era, era o que eu fazia mano <laughs> Bom, eu lembro um dia teve um episódio que a gente a gente comprou um carro e entrou com o carro no mar, cara, dirigindo. <laughs> Quem nunca quis fazer isso, velho? Sempre quis. Não é? é Sim, é, eu, mano, batendo um... eu tinha no... Ou eu pegar tinha... um carro e dar o um máximo de porrada nele, até Pá. ele quebrar. E... Igual no Street Fighter. O você... <laughs> que, que você acha que a gente fez no caminho pra praia? Era no Guard Rail, ó. E o... faísca pra caramba. Aí ia lá e raspava o carro na, na falésia. Caralho, que da hora. Mas então, era isso, a... bom, isso era mano. uma matéria do programa. <laughs> Mano, eu assistia todo dia, era insano, mano. Era, era insano. insano. Quem assistiu não esquece, velho. Porque não. era um programa feito pra galera mesmo, assim, pra molecada da época. E quem lembra, quem assistia se sentia representado, igual o mítico falou, cara. Mas o engraçado é quando troca de nome. Não, aí não, é. Calma, calma. Eu não quero dar <laughs> falta. Ó, oh, mas, mas pensou uma coisa: uma vez, cara, olha as coisas que a gente criava. Essas histórias são boas, sabe por quê? Porque, cara, apresentador de TV popular Assim como eu sou hoje, as pessoas. Eu chego em muita gente que só me conhece. Cara, por mais que eu tenha tido muito sucesso na Record, tem muita gente que só me conhece agora através da Globo mesmo, cara. É, louco isso, é, é, é. muito louco, assim. Isso é fato. Assim, a diferença de você ter um programa que bate quase 20 pontos de audiência é muita gente, cara. Então, a galera acha que eu nasci assim. <laughs> a galera acha que eu nasci do, do Legendários. E é muito legal, cara, porque o quando o Mítico fala desse arco assim da, da minha vida cara eu tenho muito orgulho dele é cara. isso que eu queria saber você tem um orgulho tem um muito pude... cara eu tenho muito orgulho porque eu, as mensagens que eu mais gosto que eu até dou print assim para guardar são as pessoas que escrevem assim cara você era a minha referência da zoeira você era o cara que eu assistia para depois chegar na escola e imitar e fazer as coisas e hoje você é minha referência de pai, nossa, de família. Isso é muito louco. Mano, isso é isso é uma eu não sei nem falar o, o tamanho do presente que é isso saber que é que eu posso fazer parte da vida de uma pessoa em todas as fases, né? Porque a gente tem artistas que fazem parte da nossa vida em alguns momentos, mas você fazer cara o arco todo assim essas essas, essas mensagens me emocionam muito assim muito. Então é bom lembrar dessa época assim porque eu comecei cedo na TV na MTV eu tinha 19, cara. Eu comecei com 19, Nossa. cara. Então eu, eu queria fazer o bagulho, eu queria tocar fogo no circo, tá ligado? Eu Uma... queria fazer o bagulho virar do avesso. Essa era a minha vontade. Mas nessa, nessa do descontrole, depois a gente volta pra MTV, mas é porque é muito foda. O que, que, que aconteceu que teve que parar o programa? Aconteceu tudo isso, cara. <laughs> e que falou, não, <laughs> meu, não, não. É não é dá. Que dá pra as pessoas entenderem, eu vou passar rapidamente, assim, ó. Cara, por exemplo. Por exemplo, a gente, eu fiz um programa inteiro sentado na privada. Inteiro, velho. Inteiro. As duas horas de programa. Aí eu lembro que até hoje era o Reginaldo Rossi, cara. Aí eu era o convidado. E o Reginaldo no palco. Mion, cadê você, Mion? E eu, e eu gravei no banheirinho que tinha do lado ali, né? Não, não era um cenário, era um banheirinho mesmo que a galera ia. E eu assim, com as calças riadas, mano. Sentado assim na briga, falei: o Reginaldo, eu Vem aqui conversar comigo aqui que eu não vou conseguir ir no palco, que eu não consigo levantar. Ele, ele não sabia de. Ele, meu Deus, é verdade. Aí lava ele, Reginaldo. Aí, meu, entrou. Sabe, box de banheiro. De banheiro Pinteiro, de empresa, mano. velho. Aqui, é desse Pertado. tamanho. Aí eu tinha enfiado dentro do box o Sidão com o violão. Duas. É, a, a, as bailarinas que a gente tinha tava tudo em volta, assim. Aí o Reginaldo entrou eu falei, Reginaldo, vem cá. Aí, ele ficou encostado, eu vamos conversar sobre o disco novo. E eu com a calça riada, velho, um jornal, assim, ó, conversando. Isso indo pro ar no Quem horário que deu do essa jantar, ideia. Velho. A gente, né, cara, eu e minha equipe, Velho. Você ficou o programa inteiro lá no vaso? Inteiro, e, aí, sabe, e esse foi um dos primeiros alertas que a gente teve Porque não só fiquei no vaso, como a gente fazia uma sonoplastia de toboco caindo Então eu tava no meio do programa fazia, ó, aí, e fazia E os barulhos de pum assim, E durante o programa inteiro A gente realmente fazia, cara, uma revolução ali na forma da, da comunicação É coisa que você eu nunca mais vi ninguém fazer, cara Aí o Reginaldo cantando ali dentro do privado E eu assim, ó, sentadinho do lado dele assim. Velho. Essa foi uma Aí, Meu Deus, isso é muito louco. Deu um, um clássico do clássico do Henrique Cristo, né? <laughs> Henrique esse Cristo, aí eu vi. Esse foi clássico, mano. Esse é também assim, porque foi quando o Henrique Cristo meio que surgiu, assim, né? E aí a galera tirava muita onda de duvidar dele. E a gente tava benderindo nos programas. Não, ninguém duvida do Henrique. <laughs> não, Mano, não, não, se ninguém. liga, se liga o que eles fizeram com ele. Aí, cara, eu, eu, lembro, eu lembro que me marcou muito assim, um, que ele tinha ido no Jô. E o Jô fazia umas entrevistas assim, tipo. Ah, é, então, se você é, o que, que você falaria? Ou o que que teve, ou, tipo, na, não foi o Jô, mas foi outro. Pegou, o que, que tem na Bíblia, na página, não sei o quê, o que, que você falou? Sabe, umas coisas assim, duvidando com cara. Aí eu cheguei pra eu juntei a produção toda e falei assim: é o seguinte. A gente vai acreditar nele, cara. A gente vai receber o Henrique Cristo aqui como se a gente estivesse recebendo Jesus Cristo. Vocês têm noção? Desde o estacionamento, todo, todo mundo, mundo cara. se prepara. Você tem noção? Se Jesus Cristo entrasse aqui agora, velho, de verdade, como é que vocês iam ficar? Todo Nossa, respe... eu só ia ficar. Eu ia fazer assim, ó. Chegou <laughs> meu momento. Chegou meu momento. <laughs> Vou descansar. Vem <laughs> me buscar, mano. Falando, nossa já esticar as pernas <laughs> chegou meu momento chegou. É, mas essa é uma vaibaciva assim. meu Deus Jesus está é. viu? cuidado não e meu Deus você tá falando com ele é, com, com ele meu, meu você, é. você você é. pode ficar fala, vamos negociar né irmão pô me dá um tempo duas <laughs> horas não pode ir para dá uns dez anos de vida para mim hein? aí o que a gente fez com o Henrique Cristo a gente recebeu ele como Jesus Cristo. E nisso tinha o corvo, velho. você sabe, cê, cê sabe. Vesgo, O né? corvo é o vesgo <laughs> do pânico. Ele começou comigo, cara. E ele era o corvo. Aí o Henrique Cristo entrou com as devotas dele, assim, e só dele entrar, cara, e toda vez que ele... que a câmera cortava pra ele, o cara dava play na música do Roberto Carlos. Jesus Cristo. <risos> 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 e soltava o um refrão. Jesus Cristo. <laughs> <laughs> Aí, cara, a gente falou assim, se, um Jesus, se Jesus vem, Jesus... Tem que fazer milagre, cara. Então vamos botar esse cara para fazer milagre, cara. Aí, mano, a gente armou umas paradas, velho. Né? ao vivo? Era ao vivo? Era ao vivo totalmente ao vivo. A gente botou a produção, a gente comprou, sei lá, mano. Não sei quanto, assim, é quilos de pão francês. Aí. <laughs> que tem o milagre dos pães. Sim! o se você desse um só. Não, calma, ó, ó, olha o esquema. Botamos a galera da produção na. No trilho, na, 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 no grid de luz lá em cima, ah, isso, escondido, velho. ninguém sabia, com um sacão de pão <laughs> desse tamanho, velho. Aí eu chegava, Henri, a gente acredita que é você. Só que você... eu acredito, hein? mas você tem que fazer um milagre pro povo acreditar. A câmera tá ligada, o Brasil tá vendo e faz um milagre. Ele ficava, filho, para de zoar, filho. Para de brincadeira. Eu não é brincadeira, faz um milagre pra nós. Aí todo mundo vai acreditar. Eu sei que você é Jesus, não me decepcione. Ele, não, para, para. Aí, aí ele começou, aquela. que ele entrava num transi, né? Começou a falar sem parar. Aí eu puxava a câmera, peguei um pão e falei assim, gente. Ele tá muito ocupado com reza. Mas ele é. Ele tá muito ocupado com a reza. <laughs> Tem muita gente para ele cuidar. Eu falei, mas ele vai fazer milagre. Vocês vão ver? Aí a câmera vinha comigo quietinho, isso ele lá. Aí eu, tra... eu trazia o pão com a câmera assim, ó. aí peguei o saiote dele assim, levantei um pouquinho o saiote. Ah, o cara ligou é a de Jesus. Pô, essa... é... Aí esfreguei no, no tornozelo dele o pão. <laughs> e falei. E... Ao vivo na banquinha. Como se fosse uma lâmpada mágica, o Tornosa. Do... No que eu esfreguei o pão era o sinal. Eu falei: Olha aqui, gente, é o milagre da multiplicação dos mas pães. Mas ele não se mexeu, ele não bateu o pé assim, Não, hein? ele só <laughs> é, E nem nada, nada. Como De... que ele não viu a movimentação aqui atrás do ele, pé dele? Ele tava orando, velho, ele tava conectado. Aí o Aí tigaragaragaré, eu... o pãozinho assim. Aí era o sinal, velho, começou a chover pão dentro do estúdio. <laughs> Onde a câmera cortava era pão, assim, ó. na plateia. Pô, os pão, cara. E, meu, era pão, o chão, quase não tinha chão, era só pão, cara, era só pão. E eu falava, é milagre! Aí eu caía no chão, cara, juro, chorando: é milagre! Vó, vó, a senhora tá assistindo, é milagre! Aí. Jesus <laughs> Imagina as pessoas passando e vendo na TV ao vivo ali, é. aquele bagulho, é. mano. E o que o Ingrid deve ter falado? Que isso é verdade? <laughs> Ele deve Fui, ter falado, foi chover eu. na Band. Choveu o quê? Pão. Ele usava Ué. isso como isso é o, o bagulho dele, o que eu fiz na banda. E, ó, eu vou te falar, esse foi um, tá? A gente ainda fez, ele fez o Sidão voltar a andar. <risos> <risos> o Sidão chegou lá todo de muleta, voltou a andar. Teve uma série de milagres ali que ele fez até que o final, e aí era o descontrole era o descontrole por essas e outras. E as outras eram no final do programa, quando tava ali o último break. Falei, pô Henri, você já fez um monte de milagre. A gente já tá, tá todo mundo convencido. Só que, irmão, a prova final é que a gente vai ter que te crucificar, né, cara? <risos> <risos> Juro por Deus, velho. Ele fez assim, ó. Ela ficou morrendo e os pregos, cara. <laughs> Juro por Deus, ele fez assim, é ó. Olha a história. Ó, a né? câmera em mim, ele fez assim, ó. <laughs> <laughs> Porque era um monte de mulher. Meu, eu, apres... eu, era... eu usava as bandanas na cabeça, é... É... olhando assim, não era só apresentador de TV normal. E eu usava, em toda a minha produção ficava mascarada, né? Era tudo umas máscaras muito loucas. E aí que chega todos mascarados assim, e eu, falando, aí, agora vamos ter que crucificar, né, irmão? Não vai ter o que fazer. Aí ele, oh, para de brincadeira, filho. Eu falei, ó, oh, não sai daí que na volta do intervalo comercial, a gente vai crucificar um E eu falava pra ele assim, irmão, fica tranquilo, daqui três dias você tá de volta. <laughs> Relaxa, pô. Vai doer um pouco, mas daqui a pouco passa e já vai voltar. Ah, aí Deus. fizemos um intervalo comercial e aí tinha, por estratégia era aquele último bloco bem rapidinho, né? A gente sabia disso, mas foi a estratégia. Meu, porque a, a, normalmente, né? A Globo é diferente, mas a maioria das outras emissoras, break comercial, audiência cai, não tem jeito, e não volta. Então você tem que fazer estratégia para segurar. Aí no finalzinho assim. É, a gente volta assim. Falei, tá preparado? Ele, filho, para de brincar, filho. Porque o, o meu desafio, ele falou, o desafio do meu atual é a mídia, a mídia não acredita. Aí eu falei, então, ele tá pronto, vamos lá, gente. Aí nisso sai ali do, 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 das coxias assim, uns caras da maromba que eu trouxe da academia, uns puta boladão, assim, vestido de soldado romano, com um prego, com, com, ah, com um martelo, assim uns sei lá, uns 10 soldados romanos, assim, com uma cruz. Aí ele começou a achar. Ele começou a ficar muito cabreiro, velho. Ah, se você fez chover pão, ele falou, mano, esses caras vão me pregar. Ele ficou muito cabreiro. Eu vamos lá, hein, tá tudo pronto. E ele vai, ah. ele começou a andar pelo estúdio assim, não, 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 e eu. Eu, fugindo, eu, não eu andando viu? atrás dele, vem. E a cruz tinha rodinha, então a cruz ia atrás dele. <laughs> aí eu cheguei, vem, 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 segura, segura o braço dele. Aí no que eu segurei o braço dele, vem, atrás, atrás, eu prédio. Aí, aí a gente, na hora que a gente foi fazer, ele tava em pânico. Aí acabou o programa, subiu o crédito e acabou o programa. E quando acaba um programa como esse, como é que fica assim, depois de todo mundo ficar rindo? O que, que aconteceu com ele? Quando acabou? Eu, eu, eu não lembro direito, cara, mas assim, eu lembro que a gente. Depois a gente teve que conversar com ele, explicar pra ele e falar assim, meu, hein, caramba. Você é, tem que entender que isso aqui, pra você que quer levar a palavra, cara, vai ser muito bom, porque era a minha, sempre foi a minha filosofia desde o piores. Você faz rir pra chamar atenção, você faz, às vezes, o absurdo pra chamar atenção, e daí você entrega o, a verdadeira mensagem, né? E falei, então vai ser bom pra caralho. Ele é, então vai. E falei, <laughs> falei, vai, acredita, cara, ele tá bom, porque foi muita brincadeira, muita brincadeira. Aí ele ficava segurando. Deixa o cara na... todo confuso. Se, segurava a mão, que eu tinha começado a pregar, porque eu cheguei a botar o prego, aí ele ficava assim na mão. Ah, ah, ah. <laughs> O cara falou, mano, eu fui num programa muito maluco, mano. Os caras me pregar. Os caras queriam me pregar. <laughs> mas era muito louco, cara. A galera Meu não acreditava Deus, que foi Nossa, aquele se Isso aí é o que você pode contar. <laughs> eu imagino que não pode, mano. Foi aí, demais. Mas mas você ficou um tempo, teve que parar e você Ah, desculpa, aí mudamos o nome, né? Porque a direção chegou e um momento falou assim, chega onde eles vão parar? Eu não sei onde isso aqui vai parar? Mas teve o estopim, teve uma que se pode falar. Cara, não, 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 não. acho que foi a somatória mesmo, cara. Foi vindo, sabe? Porque foi uma, foi outra, foi outra. A gente, é, a gente queria ousar muito, cara. E como eu tinha um desprendimento muito grande com com esse lado da, da empresarial, sabe? Esse lado de você estar tá de acordo com as diretrizes. Eu estava sempre de acordo com o que eu queria passar com o que eu queria fazer com o que eu queria criar eu não me considerava uma peça do jogo da televisão assim sabe então é, a gente desagradava anunciante cara é, a gente perdia patrocínio por causa do, do jeito que a gente fazia os patrocínios e eu lembro que eu ficava muito triste porque também eu via que a mídia batia em você para caramba muito, batia muito era um programa que assim se você tinha menos de 20 anos cara você amava Passava dos 20 anos, era uma coisa absurda. Eu lembro que você chocava além do seu visual, você tinha as unhas preta. Pitalazuna. Você era um estilo totalmente então a galera mais velha ficava, mano, que vocês ficam assistindo esse cara aí é. que não sei o quê. E tinha uma, uma coisa em cima de você disso. E, e até hoje, até hoje eu vejo assim a galera falando assim, pô, minha mãe que me proibia de assistir o descontrole, hoje ela te ama, ela assiste é caldeirão é junto, verdade. todo mundo junto. Mas ela me proibia de assistir o descontrole. É, e, e é legal, porque, cara, lembrar disso, o visual eu usava roupa de mulher, cara. É, isso em. Estamos falando de 2002, né? 2002, é. por aí. Unha pintada, delineador. No, hoje em dia tem uma galera que fortalece o movimento, então de certa forma está protegido. Cara, naquela época era só eu, irmão. Você apanhava, né? Era só eu, assim, ali desbravando, mas querendo chocar. A minha ideia sempre foi essa, cara. Porque eu, eu tive uma formação, assim, muito. Uh, Como eu posso falar? Séria, assim. Tive uma, uma, uma formação de muito estudo. E eu entendi cedo que se eu fiz, usasse do humor e do, do absurdo mesmo. Pra cativar a molecada, eu ia ter eles e depois eu começava a, a, a falar, a passar mensagem. Então, eu, por exemplo, eu leio coluna, se eu escrevia na Capricho. Vocês lembram da Capricho? Não. Eu tinha uma coluna fixa na Capricho. Os meus textos da Capricho, que eu escrevia lá com 20 e poucos anos, eles valem até hoje, cara. É muito louco isso. Então, tinha esse choque. Na TV, o choque ficou muito violento, assim. Então, eles fizeram eu mudar o um nome de descontrole pra sob controle. <laughs> E Você deve ter adorado, né? Não, mano. Eu sabia. Não, Podaram foi, muita coisa, Isso né? foi uma facada no meu coração, cara. Mas aí, ali, ali eu tive que jogar o jogo, assim, de qualquer forma. Mas eu vou confessar uma coisa. É, é quase como, assim, um, um, um radicalismo na atitude deles, beirando, assim, até um, um desespero, porque foi, assim, uma mudança muito radical. É o descontrole, tudo vale, vocês estão tudo muito louco, fazem tudo, pra sob controle... E vai ser uma gincana, o programa passou a ser, a gente não podia mais criar os quadros, né? Nossa, eu lembrei de outro quadro agora, esse eu quase fui preso mesmo, passou pela minha cabeça aqui. É, era uma gincana de escolas em prol de instituições. Então, eram duas uh, escolas que competiam ao longo da semana, o programa era diário, e na sexta-feira era a grande final, com os prêmios para a instituição e tudo mais. Você vendo tanto que eu te sigo, que eu lembro que você deu entrevistas nessa época... Que você foi pra TV e as entrevistas era tipo, as entrevistas você dava tipo falando, galera, eu, eu tô atualizado, eu mudei, eu sou, sou de boa agora, que não sei o que, vem assistir meu programa. Eu isso eu tive que fazer. E é. eu ficava com raiva, <laughs> eu falei, não, eu não quero você de você boa. Você se entregou, mano. Cara, é Você é. negou o nosso movimento, é, não sei o que, entendeu? Eu vi essas épocas. Teve isso mesmo, e isso eu tive que fazer, fez parte desse novo pacote, assim, que eu tive que me enquadrar pra tentar acalmar os ânimos dos pais, e das mães que proibiam o molecado de assistir e tal, não sei o que. Mas tem um outro, um outro lado nessa história muito positivo que eu entendo que foi plantado uma raiz ali que é um dos pilares da minha vida hoje e eu nunca poderia imaginar nunca poderia imaginar é, nessa época que eles a, que o que a escola virou que o programa virou essa batalha de escolas lutando por instituições eu ia nas instituições porque eu tinha que apresentar as instituições para o povo de casa então toda semana eu ia gravar em duas instituições Cara, e isso mudou minha vida. Isso mudou minha vida, porque eu não, não era uma coisa que fazia parte do meu dia a dia. Uh, pessoas uh, com necessidades, pessoas com deficiências, uh, crianças, crianças com câncer, crianças, uh, pessoas com deficiência. N não era uma coisa que, com qual, óbvio, mas não era uma coisa que eu convivia todos os dias. Óbvio que eu tinha ao redor, mas todos os dias, com hora marcada para ir lá e passar a tarde inteira com eles. Irmão, eu lembro, cara, de todas as semana, toda semana assim era uma coisa que me, eu não, cara, é esse cara que a gente acabou de escrever, de repente começava a chorar toda vez que saía para trabalhar, cara, não é? Chorar de emoção, chorar de de estar tá sendo tocado de uma forma que eu não podia imaginar. Então eu lembro, cara, eu, eu nunca tinha convivido com crianças com hidrocefalia, por exemplo. Não era uma coisa que fazia parte da minha realidade. De repente começou a fazer. É... Crianças autistas. Era uma coisa que não fazia parte da minha realidade. E de repente passou a fazer. Então, foi, foi ali praticamente um ano da minha vida onde eu tive experiência muito próxima. Porque, cara, aí o que aconteceu? Eu, eu, tinha muitos com que eu, que eu me apegava. Então, eu mantinha o contato. Queria ajudar, fiquei ajudando durante um tempo, assim. E para aquele moleque porra louca, aquilo foi um. Um choque. Foi um baque assim, de, de realidade. De falar: cara, a sua vida é muito privilegiada. E você tem que começar a ter o entendimento de que esse privilégio nada mais é do que uma obrigação de ajudar o próximo e de ajudar quem precisa. É uma obrigação. E isso eu levei comigo ao longo da minha vida. E começou ali porque o descontrole virou sob controle. E, obviamente, muitos anos depois, quando Deus me deu o meu maior presente, meu amor, meu amor da minha vida, que é meu filho Romeu, que faz parte do espectro autista, eu não tenho como não fazer um elo. Eu não tenho como não fazer um link, porque durante aquele ano todo eu fui muito apaixonado por crianças especiais. Muito, muito. Fizeram muito parte da minha vida. E de certa forma, eu, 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 como eu posso falar. Eu... De certa forma, vamos falar assim, vai, me prepararam para esse momento, de certa forma, me deram um pouco de estofo, de conhecimento, de saber chegar, de saber conversar, de saber segurar a mão, de saber tentar me comunicar com o olhar, entre tantas outras coisas que eu aprendi naquele ano e que hoje, como eu falei, são um dos pilares da minha vida, cara. Então, muito louco, porque às vezes, até numa coisa que parece que é um. Cara, que é uma trava, demais. que é uma, uma desgraça que está acontecendo, você tem que achar o caminho bom daquilo sempre, cara. Cara, que louco, eu não sabia disso. É, não, eu acho que eu nunca falei isso, na verdade. Isso aqui foi uma coisa que surgiu aqui da lembrança de descontrole e tal. É uma coisa que eu tenho dentro de mim, mas que eu nunca tinha falado mesmo pra mim. Cara, é muito louco saber disso, mas também eu queria falar um pouco do seu começo, cara. Você falou que você começou com 19, mas antes você tava fazendo o que na vida? Na TV, né? Você aparecendo na TV com 19? Na TV eu comecei na TV mesmo com 18, com o Sandy Júnior, né? Na MTV eu comecei com 19. Você fez Sandy Júnior. Fiz de junho, cara. Eu acho que pirei, meu pé saíram do chão. <laughs> é, eu fiz muito, com muito orgulho, cara, porque. Ah, essa história é muito louca. Conte. É pra contar? Por, Por favor. favor, pra contar cê, tudo. Você já era ator? É, é que é, pode ficar de tempo, né? <laughs> Normalmente as entrevistas... Vai, vai, vai. Minutos. A Cintia fica desesperada. Porque os caras ficam em cima da Cíntia assim, pô, que resposta longa que ele deu. A Cíntia, é, bem-vindo ao meu mundo, o <laughs> <eu> que fazer. <laughs> não, aqui a, a, aqui todo é todo o boa. tempo do mundo. Aqui é suave dá mais você. Ah. Você pode contar um é, filme. É, quando é outro convidado, me te Não, tá bom. <laughs> Ele corta, <laughs> mano. Mentira, cara. Mentira. <laughs> é. Imagina, irmão, imagina. Então, eu, cara, eu venho de família de médicos. Uh, e eu brinco, eu falo, sou o único que deu errado. Eu sou o único que, como foi pro lado artístico, sendo que minha família toda tem essa formação você tem irmão, médica. Irmã? Eu perdi meu irmão. Eu tenho um irmão que faleceu há cerca de 30 anos, cara. 30 anos. Que era meu. Ídolo, máximo, máximo, máximo. Ele faleceu precocemente no acidente com 18 anos, eu Nossa. tinha 14. E ele era, cara, pensa na minha maior inspiração, cara. É muito louco pensar que hoje é uma coisa distante, seu irmão, ser uma coisa distante de você, sabe? Vira e mexe, assim, ontem mesmo eu tava respondendo umas, aquelas caixinhas de perguntas do Instagram e uma pessoa perguntou: Poxa, e seu irmão? Você quase nunca fala dele? E eu respondi, eu fui atrás de uma foto minha com ele, achei uma foto, postei, e eu falei, bom, eu nunca, na minha casa eu falo sempre, assim, que, que o assunto a, aparece, com meus pais eu falo sempre mesmo, mas em entrevistas eu não falo, porque as pessoas normalmente se entram nesse assunto, só querem saber o que aconteceu e como isso afetou. E quando a gente tá em família, a gente conta histórias, é diferente. Os melhores momentos, Então é. ele devia ser, se ele era teu ídolo, hum. ele era muito mais doido que ah, você. mano, mas pensa num cara muito rock and roll, assim, muito cabuloso, velho, muito, muito. Tudo que eu fiz na minha vida, até meu irmão falecer, foi para chamar a atenção dele ou para ser igual a ele. Pra andar com ele. Pra andar com ele, cara. Esse era o meu maior objetivo da então vida. Então vocês cara. tinham uma amizade da hora? Não muito, porque ele me batia pra caralho. <risos> Geralmente <risos> é irmão mais velho é, nessa mano, fase. Você é tem foda, mais eu velho. Tinha, né? você, você tem você eu tenho né? três anos mais velho que eu. E nessa fase ele saía com as meninas e meio que me deixava de lado. De lado. Pra né? eu crescer e ir com as meninas junto. E, <laughs> e, e fisicamente você já ficou maior que ele? Fiquei. Ele era acostumado a me bater e quando eu comecei a crescer, ele viu que o soco tava igual, igual agora tá, Agora estamos igualando aqui as coisas, porque antes ele me batia. Deixa demais. eu dar um passinho para trás, é, é. Calma aí que o menino tá Cara, crescendo. É, e eu vou te falar, isso é uma coisa que eu não tive a chance de viver. Você tava tá me querendo Mas isso. eu sabia que ia rolar, <laughs> velho. Ele sabia, torcia. mano. Eu também sei torci E várias chegar. vezes quando eu tô conversando com ele, quando eu tô em oração, eu tô conversando com ele, eu falo, mano. <laughs> Eu vou chegar aí, mano. Aí você vai ver. Eu tenho guardado todas as bombas que você me deu, as porras todas que você me zoou. A gente ainda vai tirar essa porra ali. Eu falo com ele de. Você tem irmão, mais é velho ou não? Não, eu sou o mais velho. Eu você tenho duas velho. irmãs mais novas. Então, você que fica batendo. Ah, são irmãs então. Eu. É. Tem tenho um ciúme. É, né? Eu imagino... Essa é a grande ciúme de irmão mais velho, né? Mas elas têm muito de mim também. Vai mas ver? é bonitinho o relacionamento deles, vai. Né? Não, é, é, é lindo, tudo igual, cara. tudo igual, mano. São três igões. Três rap. Três igões. Mas são, são gêmeos? Não, é porque nós é tudo muito igual. Ah, tudo parecidão? Tudo igual. Mas de jeito tudo. também? Tudo. É, é, tudo. E grande também. Então. É Todo mundo é solto. A primeira. Eu lembro que a gente viajou por agora já esses dias que. A gente foi levar, juntar nossas famílias, meus pais e os pais dele. Pô, que legal. E aí o Igão sempre. Mas parecia que... que tava apresentando a família da namorada, mas é, mal preocupado, mais Preocupado mas, porque a, a, a gente é namorado, vamos dizer assim. Não, mas as famílias não se conhecem não, conhecem? não, não se conheciam? Não ó. Ah, vai. A família dele é do Pará, pô. A família dele é do Pará, veio pra cá. Não aí não assim, aí a gente trouxe, aí o Igão sempre. Eu falava, o Igão sempre falava pra minha mãe, pro meu pai, da irmãzinha dele. Não, minha irmã, minha... a gente é. é eu falei irmãzinha porque quando ela nasceu, eu cuidei dela pra minha mãe, né? Aham, uhum, então mas que só que a ela criar. tem dois metros e tem 14 anos. E que é... Ela, é, ela é da minha altura e tem uns um 14. 14. E eu falei, ó, oh, minha irmãzinha vai também. Aí o pai dele começou a ir atrás de berço. <laughs> ah, tá chegando a irmãzinha do Igão. Quando viu ela maior. Era o um Igão de peru. <laughs> <laughs> e o pai do Mitch é dessa altura. Meu pai é, meu pai é um baixinho <laughs> que eu tô aqui. O seu pai Cara, é igual é o Shaolin, mano. Meu pai é igual o Shaolin, mano. <laughs> Beijo, pai. Minha mãe e meu pai devem estar assistindo isso aqui porque ele sabe tanto que é importante esse episódio pra mim. Pô, seu Se é... pai, seu pai, como é que ele chama? João. João. Seu João, prazer dividir a criação desse menino com o senhor. <laughs> ele era... devia te odiar, No né? <laughs> descontrole, ele era. Porra, fica vendo esse cara cheio de gíria aí na TV. <laughs> Juro, juro, meu pai ficava <laughs> ficava puto com o chorão e você. Esses <laughs> caras cheios de gíria aí, mano. <laughs> mano, deixa eu contar uma história do chorão rapidão, Por favor. do descontrole. Porque é, é, é dos caras. Nossa, imagina o chorão o Nossa, é os Nossos amigos, nossos parceiros que se foram, a gente tem que sempre falar, porque a memória tem que sempre ficar viva, né? Sempre. Isso é uma coisa que eu defendo pra caramba, assim. E aí, velho, quando o chorão foi com o Charlie Brown. Uh, era a época do Bocas Ordinárias, né? Ele tava lançando Bocas Ordinárias. Que tem a música Champanhe Água Benta, que tem, vamos dizer, vários palavrões, né? Então a gente tá lá no descontrole. Vamos receber o Charlie Brown, beleza. Aí, cara, a direção chegou pra mim e falou assim: Era, era pedido meu, né? Eu queria muito levar os caras. O Chorão sempre foi muito meu amigo, parceiraço, vamos ter, não ter um programa de TV aberto agora e não vou trazer o cara, pelo amor de Deus. Todo o Charlie Brown, né? Aí foram. A direção chegou pra mim e falou assim: Ó, seguinte, a letra da música que ele vai cantar. Não dá, não dá, né? Você vai ter que conversar com ele, porque ele não vai poder falar, filha da puta. <laughs> é, não sei como você, filha da puta, viadinho. É, aí eu falei: ah, Caramba, como é que eu vou pedir pro cara? É a música dele, a música dele é a espada é a obra dele, dele, mano. É, é, o, é, a, sabe, é o escudo e a espada dele. Eu não vou, como é que eu vou falar pra ele entrar na batalha sem isso? Cara? Não, porque senão não vai dar. Lá, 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 eu, Meu Deus do céu, cara. Eu falei: Vou ter que fazer isso, cara. Cheguei lá no camarim. Falei, mano. Seguinte, tem uma coisa pra te pedir que eu não tenho o que fazer. Eu vou ter que pedir, cara. Você consegue não falar filha da puta, viadinho na, na hora lá da música? Tá, mano. Vai, tá bom, beleza. Vai, por você. Por você, meuzinho, Por você. Você é parceiro. Meio. Eu falei, nossa, caraca, velho. Tão fácil? Falei, pô, Chores. Valeu, irmão. Obrigado, irmão. Os caras vão ficar felizes demais. <laughs> Chamava de Chores. Chores. Ah, <laughs> não, tome. mas uma galera chamava ele de chores. <risos> <risos> Aí, pô, que demais irado. Então vamos, vamos, vamos embora, vamos embora. Aí meu no palco, Charlie Brown, Júnior, os caras entram, tal, tá, não sei o quê. Aí vai chegando a hora da música, né? Da hora do e eu lá curtindo, todo mundo curtindo pra caramba. Velho, ele chegou, segurou a câmera assim, ó, segurou a câmera aqui, Nossa. pegou o porque a, o a trecho da música é não sou como você filho da puta viadinho então já era. Ele pegou a câmera e falou assim, não sou como você, filha da puta. <risos> <risos> pra que, tá ligado? <laughs> Imagina vocês, mano. Fudeu. <laughs> Caralho, chora isso. Nossa, Se não as Chor Chores, me fudeu agora, mano. Eu, eu tava assim. acha que foi eu que pedi? Eu tava assim, de Nossa, mano. <laughs> ele não cantou mais. Por isso que eu lembrei. Depois falava: então já era. O então já era virou. Puta! Ele ficou segurando até o final. E a banda tocando, ele ficou. Ba... Manda tocando, e a molecada foi abaixo. Eu falei, meu, esse estúdio vai cair. Era. Mas, entre outras, essa que... Aqui... Essas mas, que fizeram mas, mas o chorão que chorão Mas no final o não é. falou pro chorão, porra, chorão. Nada, mano. Depois eu depois eu cheguei pra ele e falei: "Mano, ainda bem que você fez mesmo, <laughs> velho, foi irado, foi demais, cara." Descontrole, demais, pô, imagina. Meu eu tava Deus mó constrangido Deus. de ter que levar isso para ele, cara. Eu fiquei, aí eu olhei e falei: "Mano, esse cara é muito cabuloso. Esse cara é muito, muito cabuloso, Quer ser é cabuloso. Porque, velho, assim, é, é é uma, você tem que ter uma coragem para fazer isso. Você tem que estar, tá, tipo, nem aí pra nada, na verdade, né? Você não tá nem aí pra nada, porque era capaz do cara nunca mais ser chamado pra voltar lá na Band. É, numa emissora. Ele não uhum. poderia ter fechado as portas. Mas, cara, a verdade dele sempre foi a verdade dele. E ele é o cara que defendia, assim, a, a, a linguagem, a, a verdade como ninguém, cara. E essa personalidade dele é uma coisa que faz falta hoje em dia, cara. Show, né? Muito bom. Mas você tava falando, cara, do, do seu começo, e irmão... Pais médicos, o único é. que foi partístico. Foi. Aí, irmão, o que aconteceu? Porque que é tudo muito intrínseco, assim, na minha vida. Hoje teias da vida, né? São muito loucas, que a gente olha para trás e a gente vê que tá tudo conectado. Mas quando a gente tá vivendo, de fato, a gente não consegue perceber isso, a gente só tá vivendo. Mas no momento que a gente consegue parar e olhar para trás, você fala, nossa, aquilo aconteceu, abriu porta para isso, e isso aconteceu só por causa disso, para isso acontecer, então a minha vida é toda muito desenhada, assim. É, tem uma coisa maluca até, assim, cara, que quando eu era pequeno, minha família é do Piauí, né? E da parte da minha mãe. E minha avó tinha muitas irmãs. E cada uma com sua característica, e tinha uma que tinha sonhos, e ela era mística, ela conseguia uh, ver imagens, e até onde um eu sabia, assim, essas imagens, de certa forma, se concretizavam. E eu lembro até hoje, cara, eu devia ter uns 12 anos, uns 12, 13 anos, é... É, acho que eu ainda não, não, minto, minto, eu já, era, já tinha perdido meu irmão, então eu já tinha mais, eu, já tinha, eu tinha uns 15. E... E aí chegou para mim uma mensagem dela, através da minha avó, dessa minha tia avó, falando que ela tinha tido uma visão uh, comigo, que eu tava num lugar alto, com um microfone e tinha uma multidão de gente me ouvindo. Eu tinha 15 anos, irmão. Eu, tipo assim, nada disso passava pela minha cabeça ainda. Nada. Você não tinha apertado com nada disso, nada. né? Nada. Eu tinha sido gato de botas na peça de teatro da no escola. Máximo. <laughs> Quando eu tinha seis anos, era isso. E... e eu confesso que isso, de certa forma, ficou dentro de mim. Ficou dentro de mim. Se é... A, é... aconteceu porque ela falou, ela falou porque aconteceu, isso a gente nunca vai saber, mas isso ficou dentro de mim. E... e aí, conforme as coisas foram indo, nós perdemos meu irmão e mãe, cara. Mãe é um ser difícil de explicar, né? Um ser de outro mundo assim. É. então e quando eu... entender também. <laughs> é. É, quando você vira pai você entende, só pai sua mãe, agora dessa que você vai vir. Eu tava no maior luto da minha vida de ter perdido meu irmão, que como eu falei até então, eu tinha feito tudo para seguir ele. Eu jogava basquete porque ele jogava basquete, eu, é, eu jogava capoeira porque ele jogava capoeira, eu desenhava porque ele desenhava, eu ouvia rap porque ele ouvia rap, fazia as coisas todas iguais a ele. Uh, fiz minha primeira tatuagem muito moleque para chamar a atenção dele. É, fazia de tudo para ele me achar legal, né? Então eu tava num luto assim muito violento, assim, com, com pouquíssima idade. Aí minha mãe chegou um dia para mim, para me, me ajudar, para tentar me fazer sair, despertar, e falou assim: terça-feira você vai num curso de teatro. Do nada. Aí eu falei: Putz ela falou assim: eu, é isso que vai fazer bem para você. Mas por que? Da onde? O que vai fazer bem para você? Minha mãe é psicanalista. Minha mãe é presidente da Sociedade Paulista de Psicanálise, né? E Caramba, nossa. É, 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 ela é cabulosa. Ela é muito cabulosa. Dentro da cabeça dela hoje eu consigo ver. Ela conseguiu fazer a leitura perfeita de que eu precisava de um lugar para fugir dos meus problemas. E, enfim, viver, abrir um espaço para poder voltar a ser eu mesmo. E o teatro é muito catártico, né? O, o teatro ele te envolve de uma forma muito expressiva, assim, né? Quando você está ali de fato no palco mas era uma era um era uma, uma uma intuição dela, né, até então. E aí eu lembro que eu fui. Mas é a intuição de mãe. Isso né? que eu falo, é isso que eu falei. Ela, mãe é Ela é zica, né? Não Duas é. vezes ainda lembro da profissão dela que ela já mãe já não é mãe, hein. É, é, foi cabuloso. Isso foi o que me salvou, cara. Isso, isso, você lembra o primeiro dia você chegando no teatro, você já gostou de cara, você falou: "Ih, mano". Irmão, seu, se che... se eu... velho, eu lembro como se fosse hoje, cara. Eu cheguei lá, vi uma galera, lá meio era fim do dia, noite assim, e era um curso aberto, então tinha gente de todas as idades. É, não... onde eu me formei depois ator, que é o Célia Helena, Escola da Lígia Cortez, que também se não fosse por ela eu nunca teria tido minha carreira. Filha do Raul Cortez, que é um dos maiores atores que a gente já teve, e ela toca a escola Célia Helena. É, e ela e o maluco, cara, abençoado, é que ela foi minha professora nesse primeiro curso. Privilégio. É, porra, e uma, uma coincidência dessas também da teia. E aí, uh, quando eu cheguei lá, cara, eu, eu até, penso, eu tava, eu tava deprimido, cara, eu, tava, eu tinha engordado pra caramba, eu tava numa fase muito ruim, cara, muito. Foi a primeira vez que eu sorri desde que meu irmão tinha falecido. E porque eu entendi que ali eu não precisava ser eu e que ninguém ali sabia da minha história. Porque quando acontece uma tragédia na sua vida, toda todos, toda a sua comunidade sabe. Todas as pessoas que você está acostumado a viver sabem. Então, se eu ia na escola, eu era o cara que tinha perdido o irmão. Eu ia no clube, eu era o cara que o Marcelo tinha falecido. Eu ia na minha família, a família sempre olhava para a gente já com muita tristeza. Então, assim, a minha vida também, além da minha dor, passou a ser... Aplacar e receber a dor dos outros. Ou às vezes receber também, eu lembro até hoje, cara, coisas que eu ouvia, assim, lá, na escola. Que eu falei, oh, esse é o cara que, que o irmão faleceu. Uma coisa que acontece no numa idade dessa, ela se prolifera, assim. E isso tava, isso sempre me fazia mal. Lá ninguém sabia, cara. Então. Eu podia, sabe, ter uma outra vida, eu podia ter outra energia, outra vibração. E aí eu comecei a voltar a, faz, a fazer as pessoas darem risada, que era uma coisa que eu sempre fiz de moleque. Eu sempre fui o gordinho engraçado, sempre. E isso tinha morrido em mim. Então, naquele momento, a vida voltou para dentro de mim, cara. Porque eu vi que as pessoas estavam rindo de mim. Porque eu estava fazendo elas rirem. E eu estava rindo junto. Então, eu não, meus problemas ficaram na porta para fora e ali eu comecei a viver outros problemas. Ah, o cara que chegou em casa e foi traído pela mulher, o cara que perdeu o ônibus, os exercícios teatrais que iam fazendo. Aquilo, velho, foi vida para mim, me salvou. Então, o respeito que eu tenho pelo teatro hoje é do patamar de dizer a arte me salvou, de verdade, com... com... Eu fico até emocionado, porque, cara, é assim, com toda a força do mundo. Se não fosse o teatro, eu não, eu não sei para onde eu teria emburacado. E, obviamente, a minha mãe com, com, a, com a intuição dela. Então, dali, o que também poderia ter sido só um curso de teatro, tinha a Lídia Cortez, que era uma pessoa que, na época, fazia novela na Globo. O Raul Cortez ainda era vivo. Ela, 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 tinha um, ela já era conhecida. Hoje, ela sempre foi um nome muito respeitado dentro da escola de educar teatro mas naquela época ela estava com um nome grande também de participações de novela etc então meus pais sabiam quem era ela e respeitavam então no final desse curso de seis meses ela foi teve muita atitude pegou meus pais e falou assim ele não pode parar porque eu tinha medo de não eu, eu tinha que ser médico eu ia ser médico como todo mundo como assim cara vai ser ator de teatro como que isso vai dar certo, cara? E meus pais médicos olhando assim, aí ela falou assim, acreditem, vai, eu lembro essa frase, vai ter mercado para ele, ele vai trabalhar, porque o medo de quem vai fazer teatro é não conseguir oportunidade, cara. Sim. E aí você te, acaba fazendo, é, poxa, uma vida que é dura, de vida de ator de teatro é dura, cara, porque lotar teatro sem ter nome na, feito na televisão é duro, cara. Então teve um certo receio, mas aí volta também, se a gente não tivesse perdido o Marcelo, meu irmão. Talvez meus pais não tivessem sentido a atitude que eles tiveram. De que é. Deixa ele ser feliz, cara. Sabe? que ele vai fazer medicina, não importa. Porque sempre quiseram que né, seguisse a tradição. Ali já tinha mudado o shift da cabeça deles. A gente de quer é que ele seja feliz. É isso? Você se sente bem fazendo? Eu falei, cara, eu amo isso daqui. Eu amo. Então vamos embora. Então é isso. Então uh... você vê como as coisas. A teia, né? As coisas vão acontecendo e a minha vida vai se desenhando. Aí eu entrei pro teatro. Me formei em teatro, com a Lígia me dando muitas oportunidades, assim, então eu era um cara, até hoje, quem é estudou no Celena tem lá a minha foto e as histórias que as pessoas contam, eu comecei a me dar muito bem, porque eu desenvolvia muito bem, e a Lígia me dava oportunidades para me desenvolver bem, então eu comecei a virar um nome, assim, meio falado, assim, do meio teatral paulistano, assim, era um moleque que tava meio emergente ali, um moleque talentoso, assim... Tudo bem, até aí beleza. Mas eu tinha uma influência muito forte de teatro. Meu sonho era ser professor de teatro e fazer parte de um grupo de teatro desses que tem sede no centro da cidade. Você se apaixonou completamente. Eu vi 100%, hum. irmão. E aí eu comecei a dar aula de teatro na casa do teatro, no curso que eu tinha feito. Tudo isso antes, com 17 anos de idade. Caralho, então você tava bom na parada. Tava, tava, tava mano. Tava tá assim. Piada. E eu também na, com a minha com a minha. Né? Enfim, com a minha personalidade, eu não, eu, eu não queria viver com o dinheiro dos meus pais. Então o que, que eu fiz? Eu comecei a trabalhar de garçom e dar aula de teatro. E fazer peça e, e participar de teatro, de peças de teatro que não eram minhas. Uma eu ia fazer luz, outra eu fazia stand-in, a outra eu ficava. É, sei lá, fazia uma. uma, uma pedacinho da peça ali, uma participação outras eu de fato protagonizava e comecei a viver o um meio teatral muito, assim, é, é até legal falar poder falar isso porque é uma coisa que quase ninguém sabe mas vivendo no meio teatral assim, muito, muito fiel, assim e entregue e com isso, o que aconteceu? Eu comecei a virar um cara de teatro de teatro, teatro revolucionário, sabe? Raiz. Teatro de raiz, teatro de praça. Você não gostava da TV, novela, parada era teatro. Teatro, assim, e, e eu lembro tem influência de, de grandes mestres que falavam assim, só aqui que é arte. É isso que tem que pulsar um no sangue, nosso... a gente só consegue mudar as pessoas aqui na cara a cara, no palco, fazendo teatro na praça, onde não tem palco, a gente vai e faz. Sabe? E eu, essa era a minha motivação total. Total. E eu falava assim, meu, quem vai pra TV vende a alma. Eu nunca vou pra TV, pô, você tá maluco? Coisa de dinheiro que vende a alma, caramba. E eu tinha isso dentro de mim. É... Até tanto que no meu grupo teatral ali, todo mundo já tinha ido fazer algum teste. Seja de comercial, que na época era uma coisa forte, fazer comercial, ou ou pra Globo. Todo mundo. Eu era o único que nunca tinha feito teste nenhum, cara. Aí um dia eu tava fazendo uma peça chamada Antígona, que é uma tragédia grega do Sófocles. E, e eu tava fazendo um papel que eu, deve, eu deveria ter pelo menos 30 anos a mais da minha idade para poder desempenhar aquele papel. E eu estava desempenhando. Eu morria toda noite, eu deixava minha alma lá, todo o meu sangue, literalmente toda noite. Porque é um personagem, para quem conhece, muito, muito denso. É, foi o personagem que lançou Paulo Altran, por exemplo. E eu, e eu bancava isso como se fosse a minha grande missão. E eu ia e me entregava. Aí um belo dia que acabado de fazer. Cena final, morte, uh, uh, me rasgava. Aí tava no camarim, chega uma produtora de elenco, olha para mim e fala assim: Parabéns, cara, você é assim. Nunca vi uma coisa assim tão forte, tão visceral no palco, assim, uma coisa que me me levou junto com você, uma energia, uma emoção muito forte. É, quantos anos você tem? Eu falei assim: Eu acabei de fazer 18 anos tal, não sei o quê. Ela é. Eu tenho um papel pra você em Sandy Júnior <laughs> Irmão, na hora eu fiz essa, essa, essa risada que você deu Foi a risada que eu dei, velho Igualzinho Porque o personagem devia ser muito sinistro Você achou que ela ia te chamar pra um filme Pra alguma coisa Qualquer coisa, velho Menos Sandy e Júnior, cara E a minha risada foi essa, cara E eu, eu olhei pra ela e falei Ah, beleza, liga amanhã tá, tá bom, qualquer coisa eu te ligo Qualquer coisa eu te ligo É nóis e cheguei, meu, de risada pra caramba, tal, não sei o quê, até porque a Sandy e o Júnior naquela época, eles eram, Nossa. velho, era uma coisa muito grandiosa, assim, eles como dupla lutavam maracanã, sabe essas coisas que você brincou de mim, que você olhava lá, tava aqui, tava aqui, tava aqui, eram eles, tava em todo lugar, Verdade. assim, cara, e aí cheguei em casa rindo pra minha mãe, falei assim, você não tá entendendo, você não sabe, meu, me chamaram pra fazer, não era nem pra fazer teste, tá, era fazer o seriado Sandy e Júnior. Falei para minha mãe, falei, imagina, cara. Eu, eu falei, que loucura, cara. Aí minha mãe chegou e falou assim: vem cá, senta aqui. Ela falei, ah, você não quer viver de teatro? Não é esse o seu sonho? Não é isso que você almeja? Eu falei, é, é exatamente isso, por isso que é um absurdo isso. Ela falou assim: não, não é um absurdo. Se você quer viver de teatro, você tem que ter um nome para as pessoas irem te assistir. Então você vai aceitar esse convite, você vai pra Globo, você vai fazer o seu nome como ator para levar as pessoas, para levar o público para sua peça, porque eu não aguento mais minha mãe falando, eu não aguento mais em peça sua e só tem três pessoas e eu sou sempre uma delas. Ô, sua mãe, sua mãe é foda hein mano. Minha mãe em todas as minhas apresentações, irmão, todas ela tava lá cara. Mesmo quando tinha duas pessoas, ela era a terceira, se tinha uma ela era a segunda, se não tinha ninguém ela era a uma. Ah, bate Paulo. É, bate aí pro meu filho. Oh. E aí, velho, com essa fala da minha mãe foi, uma, foi um choque para mim, de realidade. E aí eu topei, aí eu aceitei. E foi a melhor escolha que eu podia ter feito na minha vida, cara. Você assistia? Eu, que ano que foi? 99. Tinha três anos, meu. Três anos? Tinha três anos. moleque era uma criança. Era uma. Nossa, você tinha três Sim. anos. <laughs> Caraca, mas você assistia? Eu assisti bem pouco, assim. Ah, vai falar o quê? Eu tinha quatro. Eu tinha nove. Eu tinha nove, eu tinha nove. Mas eu só, eu só vi que você fez isso, prestei atenção nessa parada, quando você tava na MTV a galera zoava. zoava você zoava e você falou. É. Mas como que foi você chegando no set, tipo, beleza, topei, como que foi isso? Irmão, foi uma experiência maluca, assim, porque eu dentro de mim eu realmente era muito contra, e eu estava vivendo uma, uma contradição, né? Uma contradição muito forte entre o ambiente, o meio e a minha essência. É como se você botasse uma pessoa que não combina com o meio, assim, é, era uma contradição diária. Mas a molecada, que são meus grandes amigos até hoje, o elenco. Cara, eles, é, eles são demais e me abraçaram assim, ó. E a Sandy e o Júnior me abraçaram assim, cara. Então isso foi fazendo eu me desarmar, eu relaxar, assim, total. Mas, de, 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 todo mundo tem histórias clássicas minhas, assim, que, tipo, no, no intervalo das gravações, era uma molecada muito. Era molecada, né? Só eu e o Paulinho, Paulinho Vilhena, nós dois éramos mais velhos, a gente, nós já éramos maior de idade. O resto, era molecada. Na minha idade da Sandy do Ju, que tinha 15, 16 anos tal. E também eles tocavam a... Terror. Terror, mano. Assim, aquela foi uma época, assim, demais, assim, demais. De muita vivência. Aí, nos intervalos, eles se juntavam, iam jogar bola, iam, sei lá, fazer qualquer coisa. Eu pegava o meu livro de Goethe, ah. sentava embaixo da árvore. E essa era a minha forma de protesto. E ficava lendo clássicos do teatro, Stanislavski. Eles não vão saber o quê. É. Exato. <laughs> Exato, e eu Eles ficava. Eles te lá. chamando para brincar, para zoar e você, não. E eu falava, ah, aí, e Infortunio. isso, tinha uns diretores que começavam a ficar meio pistola com isso, assim, porque parecia. Eu pare... E eu queria me colocar nessa posição de contravenção, assim, sabe? Tipo assim, eu tô aqui, mas vocês não vão ganhar minha alma a minha alma tá aqui ó eu vou voltar para os palcos é, é seja qual for o livro eu imagina é só aí, Olha, nossa que cara chato Caraca. que moleque chato que tá mano. maluco <laughs> velho sai daí sai relaxa daí, relaxa mas por isso que eu falei que eu que a minha base depois da, da, da MTV tinha uma base muito forte artística porque eu sempre fui um cara muito vertical e em estudo assim e minha mãe sempre me deu os livros certos para eu ler na hora certa, para formação de caráter e tudo. E eu sempre tive muito orgulho disso, de ser o moleque que tinha ali 18 anos de idade, mas. Com 16 eu já tinha lido toda a obra de Shakespeare, principal, pelo menos, cara. E sem contar é, soneto, etc. Mas é, eu tinha muito orgulho disso, isso me, isso me dava munição o tempo inteiro. Então eu era o cara da zoeira, mas quando podia. Era para sentar, ou pelo menos contextualizar essa zoeira, eu conseguia também, sabe? E esse personagem ele era meio. Como que era esse personagem? Do Sam Junior? Meio bobão, não era? Ele era nerd Ele era um ele era judeu, usava kipá. É, até hoje as pessoas acham que eu sou judeu por causa disso, é, mas era uma representatividade que tinha na época, é muito legal. Isso. O Ciracinho já era diverso desde aquela época assim, e, e ele era meio um nerd, eu gênio. Que ele era meio tímido, não? Ele, é? ele era tímido, mas ele era meio gênio, assim ele tinha grandes ideias, fazia os um bagulho, e ele existia. Também para ficar pondo a Sandy para cima, porque ele era apaixonado pela Sandy. Então ele ficava sempre, assim, ah, Sandy Sandy, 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 Então ele tinha duas funções. Uma que era resolver as coisas malucas, meio gênio, e ser apaixonado pela Sandy. Tanto que a gente brinca com o Lucas, o Lucas, marido da Sandy até hoje. Eles, eles, cara, eles começaram a namorar ali, ou ele já tava meio de namorico, mas ficou uma coisa mais séria assim, num episódio que ele participou. Sério? É, ele participou de um episódio moleque. A gente era tudo moleque, mas ele veio como um anjo. Então assim porque na época falava-se que a Sandy não podia se apaixonar. Mas ele era um anjo que desceu, tinha aquele filme do Nicolas Cage na época, né, que ele, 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 ele nega a forma de anjo para virar homem para poder se ter a relação com a mulher, e ele era um anjo, Lucas, que descia e ele brigava comigo, velho. E aí eu e ele a gente tretava pela Sandy, <laughs> eu e o anjo. Meu Deus. <laughs> o cara quer pregar ah, Jesus, bate em anjo. <laughs> É isso aí que vocês assistem, Aí olha só que, que coisa bem de série adolescente. Eu e o anjo Lucas disputamos a Sandy num 21 de basquete. Nossa. Ah, e quem ganhou ele? O Anjo, mano! Se eu ganhasse, tinha acabado a série. Verdade. É, aí eu desisti da Sandy. Eu, meu personagem desistia da, da, da Sandy e o anjo puff, fazia uma bola, você tava de chuar E. <laughs> <laughs> e a Olha gente isso, eu e o Lucas mano. a gente brinca com isso até hoje assim, é muito é muito legal a gente cara são grandes amizades que eu fiz ao longo da vida e eu aprendi muito com a Sandy e com o Júnior muito muito como tratar uma equipe como ser profissional como tratar fã eles são assim duas das pessoas mais queridas e profissionais com as quais eu já trabalhei na vida cara mas aí beleza aí veio a MTV foi logo depois a MTV nada... Como foi, foi a MTV? Ah, mano? É, é, é uma história, é uma história longa essa, mano. Vou, vou resumir. <laughs> <Fique> à vontade. <laughs> vou, vou, vou resumir. Meu sonho sempre foi MTV. Quando se fala de TV, tá? Uhum. Por quê? Porque eu morei nos Estados Unidos numa época que a MTV lá era muito forte e como eu era o, o gringo, nos primeiros anos minha minha única parceira na vida era a MTV mesmo. Que eu ficava assistindo e falava: "Cara, isso é muito legal. É isso que eu quero. É isso que eu quero." Quando eu voltei para o Brasil, a MTV estreou aqui. Tanto que eu tenho uma história com a Astrid Fontenelle, assim, cara, muito, muito intrínseca até hoje. Ela é tipo uma das pessoas que eu não acredito que é minha amiga, tá ligado? Cara, muito louco. Ela tava tá Porque... no início da MTV, né? Ela abriu a MTV, ela abriu cara. A MTV. Ela, ela sempre foi a pessoa mais legal que tinha. Então eu sempre quis ir pra lá. Na... É muito louca essa minha história, essa minha vida, mano. Mas só pra tentar contextualizar vocês, naquela mesma semana que eu recebi o convite da, da Globo, eu sabia que um dos diretores da MTV ia almoçar num dos restaurantes do, do, do que eu trabalhava. O cara que era o dono do restaurante tinha algumas unidades. E o cara ia sempre lá. E eu trabalhava como garçom. Em outra unidade. Aí eu pedi para ser trocado um dia. No dia que ele ia. E cheguei pra ele e falei assim: Isso antes de Globo, tá? Antes de eu receber essa, essa, essa proposta. Mas eu queria muito fazer parte daquilo lá, da MTV. Eu cheguei pra ele. e Até porque, assim, para não ser contraditório: MTV não era televisão era uma coisa muito louca. Se assim, ninguém encarava a MTV como uma emissora de televisão, era uma coisa nossa para nós. Aquela sensação que o mítico tem, tinha com o descontrole, toda a molecada no início ali dos anos 2000 tinha com a MTV. Música, tudo. Só, né? só. Então não era que eu estava vendendo a minha alma, era para atuar, para ir para ser ator, né? Agora aquilo era meu sonho, coisa que eu mais almejava. Aí, muito louco eu, as coisas que você faz quando você tem 17 anos de idade, né? Eu cheguei para ele e falei assim. Cara, eu tava servindo ele, né? Fui na mesa dele. Meu Deus. Garçom. Mas você só faz isso quando você tem 17 anos. É, hoje em dia, eu não sei se eu consigo. Eu acho que eu faria também, né? Tá. <laughs> Cheguei pra ele e falei assim, é, pô, eu sei que você trabalha na MTV. Uhum, pô, que legal, eu sou muito fã. Muito mesmo, muito, muito, assim. É, a coisa que dita os meus dias, todos os dias, é a MTV. É, sou fã de escrever carta pro programa do Thunderbird, de saber o disco de cor, tudo assim. E falei pra ele assim, eu quero uma chance. É a coisa que o cara ouvia a cada dez passos, assim. Aí ele olhou para mim e falou assim: Eu falei assim: deixa eu te falar uma coisa, que eu acho que eu não me expressei direito. Se você quiser mudar a história da MTV, você me dá essa chance. Aí já fez um PUM! O cara olhou e falou: Caraca, que moleque ousado, cara! Que ousadia, cara! Aí ele olhou assim para mim, eu falei assim: Eu só vou complementar com uma coisa. Você vai poder contar a história para sempre que foi você o cara que me levou pra MTV. O cara olhou para mim assim, <laughs> moleque abusado, cara. Petulante. ele falou: "Tá bom". Meteu o telefone aqui falou: "Liga lá, fala com a produtora, marca um teste, pagou pra ver". Eu falei assim, eu falei: o que eu falei? Eu não vou, eu, eu vou contar sempre essa história. Você vai ver. O que vai acontecer? Beleza? beleza Tá, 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 tá. Tudo bem, pagou pra ver. Fui. Nossa, Aí, meu, mano. virei as costas assim, meu, suando. Eu <laughs> <laughs> falei, não, não acredito, não acredito, não acredito. Sabe assim, na, na época, assim, era telefone, né, cara? Aí eu ia ligar o telefone assim, o cara, será que eu disquei certo o número? Porque nervoso para caramba, para caramba. Liguei. Aí, claro que você liga, né? Você bota a banca. Ah, então, aqui eu sou o Marcos, Mion, ninguém tinha <laughs> menor ideia de quem é. Falei, pra pedir uma chance para fazer o teste. Ah, tô sabendo, tô sabendo. Se, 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 é, ela falou: Essa história já rodou por aqui. Caramba. Aí eu falei: Então vamos marcar? Ah, vamos marcar, tá, tá. Um, marcou, beleza. Cheguei lá para fazer o teste e. Cara, eu tava muito preparado. E isso é uma coisa, uma característica minha que eu faço questão de passar adiante como conselho para todo mundo, cara seja o que for que você vai fazer esteja muito preparado porque a porta só abre uma vez se abre se abre cara então a hora que você entrar irmão você tem que entrar com os dois pés na porta para fazer aquela porta nunca mais fechar então quando eu cheguei lá para fazer esse teste quando eu cheguei para falar com ele no restaurante eu já sabia tudo eu já tinha o piores na minha cabeça praticamente Eu já sabia tudo eu tinha estudado eu tinha visto como é que estava todo mundo o que, que faltava o que que falta ali quando eu cheguei com o legendários na record foi a mesma coisa você tem que chegar de um jeito que o cara fale se a gente não fechar com esse cara, nós que somos os burros, nós estamos vacilando. Não podemos perder essa chance de jeito nenhum. Uh, então, quando eu cheguei para fazer o teste, cara, eu já fiz muita coisa que depois eu fiz no piores. Eu zoava, eu brincava, eu pegava. No, sei lá, por exemplo, eu tinha, eu tinha que fazer uma, um exemplo de uma chamada de um programa, que era com a Galisteu, que era apresentadora da MTV na época. Aí eu, moleque pra caramba, assim, ah, e hoje então vai ter o chamava quiz o programa dela vai ter o um quiz com a Galisteu Galisteu hum, meu amor de... os caras meus os cara ficaram assim ó aí depois de você se conhece ela assim, mano nunca adoraria cara adoraria adoraria aí ah, ah, já fiz assim o teste de um jeito assim muito como eu fui na MTV aí ficou todo mundo eu senti que ficou todo mundo meio assim se olhando assim com a sensação que eu tive é que eles estavam vendo uma coisa realmente diferente Gente. ali naquele momento e aí, dito e feito, cara, eu cheguei em casa, foi o tempo de eu sair da MTV, chegar em casa, o telefone tocou. E aí, pô, aí já era a Cris Lobo, que era já uma das chefas. Tô sabendo aqui que você veio, fez um teste, tá todo mundo falando, tá um reboliço, tal, tá, um em cima, em torno, não sei o quê. Aí eu falei, mesmo, é mesmo. Você começa a falar, meu Deus, o que que tá acontecendo? Não é possível, não é possível, não é possível. Aí ela falou, ó, seguinte, a gente gostou muito do seu teste. Gostamos muito. Tá, isso já alguns tempos depois, tá? Do... <laughs> Rezei muito durante esse tempo. Aí você gostou assim: gostamos muito do seu teste. A gente quer você na MTV, mas não vai ser agora. Porque naquela época a Astrid estava saindo, a Sabrina estava saindo, a gente vai precisar de uma mulher. Imagina o balde de água fria, irmão. Imagina você receber a notícia que você espera a sua vida inteira e na sequência falar, mas não vai ser agora. Só do fato de eu saber que eles já queriam assim, isso para mim foi tipo: caraca, não é possível que isso vai acontecer. E aí, segurei, beleza, que não tinha o que fazer. Na, aí chegou o final de semana, eu fiz a peça, recebi o convite da Globo nessa semana, tudo Nossa, na mesma mano. semana, velho. Tudo na mesma semana. As coisas estavam efervescentes, assim, alguma coisa ia acontecer. No que eu recebi o telefonema da Globo, o, o, o convite da Globo, eu não pensei duas vezes. Eu liguei na MTV e falei, escuta, vocês não vão que me contratar cheiro. mesmo? Recebi uma proposta da Globo, cara. E eu, e eu nunca teria ido pra Globo se a MTV tivesse falado, vem! Aí ela, eu lembro que ela só falou assim: então só não assina um contrato longo, porque você vai vir pra cá. Aí. Ah, que louco! Eu, é, mas mesmo assim, eu assinava por ano, né, naquela época, na né, época causa da série e tal. Então era só um ano, primeiro ano, eu só fiz o primeiro ano mesmo da série. Quando chegou a conversa de renovação, pra série, peguei o telefone, Cris, Lobo! <laughs> Recebi a proposta para renovar, cara, e aí? Aí ela falou assim: não, não renova. Agora a gente quer você, a gente precisa de você, porque o casé tava saindo para ir a Globo. Precisamos de você. Não, não renova. E aí eu cheguei na, na Globo, falei que eu não ia renovar. Os caras, como assim? Você é maluco? Acho que ninguém nunca falou isso pra Globo. Os caras, assim, você é maluco, cara? Como assim? Você tá todo. Você vai para onde? Pra MTV. O é exatamente que? isso cara. a galera da MTV se mata para vir para cá o Caseta tá vindo foi exatamente isso cara MTV dava traço cara dava zero zero um zero dois. os caras falam o que MTV MTV nem existe cara o que é isso <laughs> aí e eu falava, não mas é o que eu quero cara é o que eu, é, o, é meu sonho cara é o que eu quero mas você vai se alargar, a série a série era um sucesso, era domingo, velho, à tarde, era uma coisa inacreditável. Todo mundo vai renovar, tá todo mundo... Você vê que a maioria da galera ali, todo mundo cresceu lá dentro, né? Tá indo bem, já é bom, você é não sei o quê. Eu falei, cara, não vou renovar. Boa sorte, então. Boa sorte pra sua vida, achando que nunca mais eu me, ouvi falar de mim na vida. Boa sorte, então, se é o que você quer. Vai lá pra azar MTV. Azar o seu. Vai, vai pra MTV. <laughs> vai lá, vai. <laughs> E aí, velho, daí eu fui, e aí, cara, eu, o resto é história, e tudo aconteceu, cara. Como foi o primeiro YouTuber. programa que você teve lá? É. O cara inventou React, mano. Verdade, é, inventou... mano. É, é. Várias coisas que você fez na MTV, a gente fazia isso no YouTube em Sim. 2015, 14, 2016, e você já fez isso há muito tempo, cara. React hoje que tá estourado, é. você fazia isso nos anos 2000, né, mano? E na TV e eu lembro que eu assisti aquilo eu falava mano impossível mano como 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 que ele faz isso na TV a gente não entendia a gente sempre achou isso muito avançado e Mas... o lance do clipe também até porque quando como, quando chegou o videoclipe pra gente por conta da internet etc e tal a gente sentava assim na frente da MTV é. e da Mix TV que eram os é. caras que passavam clipe é. e falava assim é. nossa é. o mundo o clipe é isso é. mano o clipe deslumbrou acho que é. uma geração Total. Então você viu, viu esse, esse lance aí, né? Eu vivi isso muito. Eu vivi até um pouquinho antes, jovem. Ó, é é oh, oh, jovem Padawan, Eu era do tempo que a gente sentava pra ver a estreia do thriller no Fantástico. O clipe do Michael Jackson, o thriller. Aí, ó. Oh, quem, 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 quem concorda com a cabeça sabe o que eu tô falando. Só tem cabeça branca. Sabe? Só as cabeças <laughs> brancas. É, verdade, verdade. O país parou para assistir a estreia do thriller no fantástico. E eu lembro dessa imagem. Mano. É, é, ou seja, o clipe tem um poder muito tinha, né, um poder muito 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 forte. Então imagina, o que que acontece numa emissora que vive de clipe? Aparece um moleque petulante, abusado, ousado e começa a zoar os clipes. E começa a zoar os artistas, que a gente vivia de artista, né, cara? Vivia de artista. Aí, cara, foi o, a revolução maluca lá do pior script do mundo. Que. Porra, foi uma coisa muito intensa, irmão. Muito. Te é. deu confusão isso? Os artistas levaram a mal? Não, deu algumas, claro que deu. Deu, deu. deu algumas, sim. Deu algumas, mas a grande maioria amava, a grande maioria entendia que era uma. Vitrine gigantesca, assim, era uma vitrine muito grande. É muito louco isso, cara. Falar isso pra essa molecada hoje em dia parece não fazer muito sentido, mas pensa, cara, que não dava para assistir depois no YouTube, não dava para assistir depois no é. On Demand, dava pra assistir. Você tinha que assistir ali. Você tinha que estar em casa naquela hora para assistir. E o Piores, ele tinha esse poder de virar o assunto. Da escola, da escola, o assunto da faculdade, o assunto das rodas de conversa, é, era um programa que tinha muito poder, cara, é uma coisa maluca imaginar o quanto ele penetrava assim na vida das pessoas, sendo que ele só ia ao ar uma vez. Então, juro para vocês, cara, tem gente, meu, até hoje não passa uma semana na minha vida, não passa que alguém não pare, pare, me pare para falar do Piores ou do nation. Não tem, não tem uma semana, cara. E aí, o que é muito louco é que a galera lembra de detalhes de clipes que eu analisei, tipo, Mama África do Chico César, que Nossa. é um clássico, clássico pra caramba. É, ou, ou é, E esse clipe só foi por uma vez, cara. É muito louco pensar isso. É muito isso, louco cara. isso, né? É muito louco pensar Parar isso. Para pensar nesse tipo, a gente parava na TV, sei lá, seu programa era 6, 7 horas da noite, você parava, olhava, acabou, acabou. Acabou, acabou, cara. Esperar Não... amanhã, que é outra coisa. É, é, é Nossa. Muito louco. Mas logo quando você começou na MTV, você já teve um destaque? tipo, foi com piores. Irmão, eu sou da eu sou da crença que a vida é uma só. A vida é curta pra caramba. Seja o que for que você vai fazer, você tem que fazer de uma forma intensa. Então, na MTV, como em todo, como na Globo, como eu cheguei chegando, cara. Eu cheguei chegando de uma forma que assim, eu sempre como comunicador, como artista, eu sempre tive a a noção de que eu tenho que fazer de um jeito que as pessoas saibam que sou eu que estou fazendo. Eu tenho que fazer de um jeito que as pessoas falem. Cara, não vai dar para substituir. O que, que a gente vai fazer? Se, se, se o bicho ficar doente, a gente vai ter, não vai ter o que fazer. Ou de um jeito que se alguém tiver que me substituir, o bicho vai penar. Vai suar. <laughs> o bicho vai suar. Então isso é com muita personalidade, muita característica. E, e então quando eu cheguei na MTV eu já cheguei acelerando, cara. Vocês têm isso também, cara. Vocês têm muito isso, assim. É, a forma que vocês fazem é muito é, propriedade de vocês. E essa é a forma de você se tornar indispensável, porque, cara, se você faz você como comunicador é facilmente substituído. Não é bom para o seu trampo, cara. Não é bom para o seu trabalho. E eu acho que na verdade não só como comunicador, né? Qualquer trabalho, qualquer, qualquer trampo que você vai fazer, você tem que fazer com uma excelência. A ponto das pessoas quererem fazer com você. Quererem estar com você. Então, pode tipo assim, esse aqui é o, é o único pode podcast que eu falei, não, temos que fazer. Tudo bem que tem. Tem um, um <laughs> amor especial pelo mítico, mas eu falei, cara, não, é lá. Se a gente for fazer, tem que ser lá. me corrigindo, eu só tinha feito solar Solari, que é meu irmão. Uh, que faz o sistema Solar? Gão então foi lá, não foi? Eu fui foi, também. Você também Isso foi, foi. me Foi, né? Amo ele, mano. E, e o Solar está desde as antigas, né, cara? Ele, come, ele praticamente foi um dos pioneiros da história do podcast no Brasil. É, eu tenho muito orgulho dele, muito. Admiro demais a forma que ele leva também. Cara, pô, que é muito preocupado com a qualidade de tudo que ele faz. Meu irmãozinho teve comigo na MTV, no Legendários, ao longo da vida toda. E, então eu fiz o dele, foi maravilhoso, e fiz o de vocês, cara. Porque também, ele também é isso. Ele também é um cara de personalidade. Ele já veio aqui. Veio aqui, né? Veio aqui. É, falou gente, pra caramba. Mano, a gente ama ele. Ah, fala eu muito amo ele, de você. Cara. Eu amo ele. Nessa é... época você já era maluco por tênis? Eu, mano, o tênis entrou na minha vida. Eu sou raiz, velho. Eu sou raiz. Eu não sou hype. É diferente. Eu, eu sou um moleque que em 1989 comprou o Jordan 4. No, dia, no ano que ele lançou. O original. O Fire Red. Então isso pra mim é uma coisa que velho é muito marcante. Eu morava nos Estados Unidos, cara. Porque aqui no Brasil você não conseguia comprar, esquece. É porque eu morava lá. E, e eu vivia a época do Jordan. Eu vi o Jordan jogar, eu vi, eu vi o Jordan jogar e vivia a movimentação do Jordan na vida das pessoas. E quem gostava de basquete? E... Porque meu irmão jogava, eu gostava, e aí, obviamente, gostei do Jordan. Você muda a sua vida, cara. Então, meu presente de Natal foi o Jordan 4, que era a coisa que eu mais queria na vida. E tênis era um por ano, cara. Era um, era um negócio caro pra caramba. É, e mesmo se você tivesse condições para comprar, ninguém comprava tênis como compra hoje, cara. Você tinha um pra ir pra escola e um pra fazer o esporte. E um pra sair. E um pra, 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 pra fazer o rolê. E quando eu ganhei o Jordan 4, eu morava numa cidade muito interior nos Estados Unidos. Eu era, cara. O um único moleque da minha escola que tinha o Jordan 4. E, cara, como eu falei aqui rapidamente, não foi muito fácil a minha adaptação lá. Porque você, eu não falava inglês, você é gringo, você é latino. Então é, não era tão simples. No dia que eu cheguei, velho, na escola de Jordan 4, andando no corredor e o barulhinho. Quui, quui", você a cada é passo. Você era eu tinha 9 anos, cara. Uh, é, em 89, cara. Por aí, 88, cara, foi isso? É. Minha vida mudou, velho. Todo mundo começou a me enxergar. Eu comecei a virar o cara que tinha... Deixaram eu jogar. Eu, não me deixavam jogar. Não, não podia entrar na quadra. Me deixaram jogar. E através do basquete e do desenho, eu comecei a fazer amizades, amizades, amizades. Quando eu fui embora três anos depois, cara, eu era um cara muito... Eu era popular. Eu era dos popular, sabe? Eu sentava na mesa com os, com os popular. Eu não ficava Passou no canto. Tênis. Por causa do meu tênis, velho. E aí as pessoas falam, pô, como é que é a sua relação com o tênis? Eu falo, é real, velho, não é uma coisa de hype. É uma coisa que eu tenho uma história, cara, eu tenho uma história real. E desde então, é, o tênis virou uma coisa muito importante para mim, com um significado muito grande. E hoje, por exemplo, eu tenho o mesmo tênis, não da época, porque aquele lá, meu, abriu no meio esfarelou. de tanto que eu usei, esfarelou. Mas eu tenho o mesmo modelo, do meu tamanho, num acrílico, porque ele representa, cara, muito para mim. Você eu... tem quantos tênis? Ah, mano, você, você tem quantos tênis? Não sei. <laughs> você acha que eu vou saber? Você deve ter muito tênis. Você acha que eu mano. vou saber, cara? Teve, teve coisas que ele já fez, tipo assim, ah, um mês abrindo todo dia um tênis. Isso foi muito louco. Não, mas isso foi uma loucura, assim, foi uma loucura. Uma vez só, me dei de presente isso. E foi, foi, foi uma vez só. E, eu e acompanho do... essa saga aí. O dólar não é como era hoje, isso bem claro. Uh, mas eu fiz, fiz. Eu abri, e na verdade eu abri até mais. Teve dia que eu tive que abrir dois, porque eu investi, me empolguei, e era um tênis por dia. Tadinho, meu. Dois? <laughs> tadinho, tá duro. Ah. Isso aí, tadinho, tá prezando. Mas isso foi muito louco. Cara. É, porque mas eu gosto, tênis, irmão. Isso aí é muito e fofo. aí você, você entende que hoje é, não é uma questão... De, de, de mostrar, numa questão de ostentar, não é questão de hype. Cara, é uma relação assim muito intrínseca assim, que eu tenho com o com, com tênis, cara. Sabe? É uma coisa que, que tem, tem significado para mim, cara. Você tem o seu favorito? Ah, acho que tenho, cara. Eu não, não sei. É, tem o Fire Red, o Jordan 4, esse que tá lá no, no acrílico, que eu tenho um. Eu tenho um que o tênis não é nada, mas ele tá autografado pelo Kobe. É. Nossa! É. Então, é, Mas é, é da aquele caralho. vermelhinho que vocês usaram O vermelho da Globo? Foi, o, foi o que eu usei para entrar na Globo. Que era fechado esse, não era? Tava, tava no, no a, a vácuo, né? Tava é. embalado a vácuo para não hidrolisar Esse é um, um tênis que tem uma história que quem entende, quem é Zickerhead conhece, que o Kenny West era da Nike. Isso é muito. Tem gente que nem sabe disso, mano. É, ele era da Nike e aí ele fez uma linha de tênis. E aí quando eles foram lançar esse que é o Red October que chama, ele fechou com a Adidas com os tênis em produção, começando a produção desse tênis. Kenyatta é muito maluco, mano. Ele é, mas ele é, ele, eu acho ele genial, mano. Mas esse vermelho ele já ele já se chamava tipo easy? Era, easy, era Easy, era, era Easy, eu acho que era. Mas tinha os nomes, Red October, acho, eu não lembro o nome dos outros. Sou meio ruim para os nomes dos tênis. Aí o que aconteceu? Ele fechou com a Adidas na surdina, e aí, quando a Nike soube, puf, travou a, a pré-produção desse tênis, mas tinha feito, sei lá, um número de uma centena de pares, sei lá, pouquíssimos, assim, pouquíssimos. E aí tinham feito. Aí o que eles falaram? É, esse é o que tem, é o que é. Não vai ter mais. Quem tem, tem, quem não tem, não tem. Aí um. Ai, é, meu velho, muito Deus, raro. isso é muito raro. Mas muito, velho. Esse tênis é. Esse tênis é um considerado Grail, né? Grail é um, como se fosse um santo graal, assim, uma coisa. Esse tênis, pra quem conhece, ele é muito respeitado tanto que eu muito eu, eu, eu ganhei ele, né? Quem foi abençoado? A Nike, né? Graças a Nike. <laughs> Obrigado, Nike. Hoje a Nike não me manda, mas porra <laughs> Mas mas valeu pelo Red October, valeu, valeu, Nike. ganhou uns pelo... anos de moral por causa é. desse. Mas caraca, como que foi? Vieram dois pro Brasil. Ah, que é isso? É, foi isso. Talvez via, talvez eu esteja errado, ou dois ou três. Eu sei que o D2 ganhou um. Eu ganhei o outro. Eu acho que foi isso. Eu posso estar errado, mas eu acho que foi isso. Só que eu nunca usei o meu. O D2 eu não tenho ideia o que ele fez com o dele. Eu nunca usei. D2 é até. <laughs> Sei lá o que, que ele fez. Mas eu botei, eu embalei o meu a vácuo e guardei. Porque eu sabia que ia chegar um momento especial para usar esse tênis, cara. Ah, sério? Foi sério? essa a ideia? Sério. Aí chegou uma época que comecei a falar, será que eu vou usar no. Sei lá, no casamento da minha filha, não sei, eu queria uma. Eu queria uma. Mas como é que eu vou chegar pai com tênis vermelho desse tamanho, no <laughs> caso da minha filha? Eu não vou, não vou perder a moral. Isso Aí é. eu falei, eu preciso arrumar algum lugar pra usar esse tênis, preciso arrumar algum lugar. E fiquei, fiquei esperando, não chegava, não chegava. Mas já Até teve que momentos que você pegou e ia tirar e falou. Não, Ainda não, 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 mais não, não, mais não, é. não, não chegou. Ele ficava lá. Nunca mexi, cara. Esse tênis, cara, nunca tinha colocado ele no pé. Eu não sabia a sensação dele no pé. Todos esses anos, cara. Você vê que é uma relação de paixão, cara. É uma relação diferente que eu tenho com o tênis. Aí ficou lá. Aí até o dia que eu assinei com a Globo. E aí eu falei: é isso. Eu vou pisar dentro do Projac com esse tênis pela primeira vez. Aí eu fiz o mise-en-scène, né? Aí eu fiz a parada rolar. Botei o tênis na mochila, fui com outro. Cheguei lá na porta do Projac. A gente gravou. Tem esse vídeo no, eu vi, no, nossa, no a gente meu Instagram. Demais. Aí, meu, peguei o véu, rasguei, calcei o tênis pom, entrei dentro, da, dentro do Projac com o tênis. Fiz a minha primeira gravação lá com esse tênis. E tem uma coisa triste nessa história também. Não vai falar que você cagou o tênis. Eu não, mas existe uma coisa que chama hidrólise que ele afeta a sola de alguns tênis. E eu juro pra você, quando eu tava lá andando, eu olhei assim pra sola, porque eu ficava olhando o tênis a cada um minuto, né? É, e eu vi uma pequena rachadura, cara. Aí eu falei, bom. Esse aí viveu uma vida de luxo, nunca trabalhou. <laughs> ele esperou o momento. Dele. Ficou na estante, mas brilhou, viu, mano? Brilhou. Ele vai ter trabalhado uma vez e trabalhou bonito, cara. Fez, uma, fez um trabalho inesquecível na minha vida, mas já voltou para lá porque eu, eu já saquei que se eu botar ele de novo, ele vai romper. Mano, é muito louco essa relação. Eu troco ideia com o seu. Você tem um. Um perfil no Instagram do meu. O Ian, é o Ian que eu cuida. Eu troco ideia com ele. Um salve pra você, mano. Direto a gente fica trocando ideia. O nosso tênis, ele responde, ô, oh, esse aí sim, ou oh, esse aí vai pro outro, sei o que ele. Eu troco umas de e, directs. Ele dele. entende muito de tênis. Ele é minha. minha é com quem eu troco todo dia. Eu falo com ele todo dia sobre tênis, velho. Sério. Todo dia. E é muito louco como eu conheci ele, cara. Eu, eu tava fazendo uma peça de teatro, fui fazer a peça em, em Belo Horizonte. Aí. É, depois tava recebendo as pessoas. Aí veio um molequinho assim, assim ele uma cara de molequinha, assim, ele viu assim, ó, oh. aí veio, tirou uma foto, o outro falou assim, ó, oh, então, é, eu que faço lá o, o sneakers do Mion, ele já tinha feito um perfil, né, que chamava sneakers do Mion, que eu já tinha visto, tinha achado maneiro, ah, pô, que lindo demais, tal, conheci ele, tal, não sei o que, daí, como eu tinha conhecido ele, eu comecei a trocar uma ideiazinha, uma DM aqui, outra ali, tal, não sei o quê, e aí, eu falei, quer saber, vamos fazer, vamos oficializar, assim, eu, come, eu te mando o material, porque no meu Instagram principal, eu tiro... <laughs> os assuntos secundários da minha vida. Então eu tenho um só para falar de treino, de maromba, eu tenho o dos o do tênis, eu tenho o dos meus cachorros e o, o meu principal ele fica com os assuntos mais populares, assim que falam com mais com todo mundo. E eu falei, eu vou começar, como eu não, eu não vou mais postar tênis direto no meu pessoal, eu vou começar a mandar pra você as fotos. Ele jura, mano. Cara, Eu falei, é, vambora, vambora. E comecei a alimentar ele pra caramba, com tudo quanto é foto. E assim, já faz alguns anos isso, cara. E ao longo desses anos, cara, ele evoluiu pra caramba. Então, as Demais. edições dois dicas do meu, ele que faz, velho. Ele faz tudo, evoluiu pra caramba. Eu tenho o um maior orgulho dele, cara. Maior um orgulho. Parabéns, mano. seu trabalho é da hora, a gente troca umas mensagens. Agora eu vou. Se tiver dúvida de tênis, é, manda então... pra ele, cara. Que ele, ele, ele sabe tudo. Eu velho. mando, eu mando. Eu não deixei um... o mítico pegar o Travis Scott. É. Mano. Não é. Ah, o Vitor e o Romano me xingaram que a gente tava enrolando Esse tá rolê, olhando. cara, esse rolê. Conta aí. O Igão não deixou. Eu, eu... Não, não é que como o senhor mandasse, mas eu falei assim: e aí, tá em dúvida? Ele falou, tô. Eu falei, então você tem a resposta, velho. Né? Mas depois eu me Caraca. arrependi Caraca! Essa foi, essa essa foi ah, profunda, ah, quando, mano. Quando mas, dúvida. mas eu me arrependi, mano. Posso falar? Era um... Qual que era aquele modelo, o mano? Travis Scott, é o Travis Duck. Scott. Era, o, era o, Dunk. o primeiro, né? Não, era o Dunk, Travis Scott. Não foi o primeiro que, o primeiro que lançou, acho que foi um Air Force. É, aí eu comprei... Ele comprou o chaveiro, mano. Ó, não sei se dá pra ver, mas eu comprei o chaveirinho lá, ó. Só, <laughs> Só pra ficar... <laughs> eu passei tanta vontade que eu comprei o chaveirinho. <laughs> E aí, o que, que acontece, galera? Eu vou falar de valores, porque eu, no dia eu falei, mas não tem problema. Assim, para vocês entenderem por que eu não peguei. Eu já, eu já tava sentindo que a, a equipe tava escondendo de você vir, tá? Ah. E aí eu vi assim, eu vi assim por lá, que eles queriam fazer surpresa. Eu falei, Mion. Eu falei, opa, acho que Mion vai, hein? Não ah. precisa ter um boot da hora. <laughs> e aí é, a gente tava lá em Orlando, aí eu vi esse boot do Travis na, lá. Aí eu falei assim, mano, vou pegar a Trevis, vou usar... Aí eu falei, Os moleques, 5 mil. Eu falei, oxe, vamos comprar. Dólares? Eu Falei, que isso? <laughs> E aí, cara, a gente ficou duas horas na loja. Eu acompanhei, velho. Eu acompanho. O Vitor e o Romano, o Romano me xingando muito, mano. Você vai se arrepender. Vai lá, cara. Você é colecionador de tênis, mas você não tem uns, uns tênis muito pá. Você só pega os que é estão é lançando, não né, sei mano? o quê. Processo. Presta atenção. Você quer ser um colecionador de respeito? Esse é o tênis que você tem que ter. E eu, tipo, ai meu Deus. E botei no pé. E os caras da loja, meu Deus, tiveram todo um trabalho pra tirar. É, botei... porque isso não pode marcar nada, velho. E os caras depois me olharam com a cara. Filha da mãe, não levou eu tirar, botou no pé e não levou. Eu falei, não, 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 pode deixar. E tal, e eu, meu Deus, 15 mil reais, meu Deus, não tem, ai, meu Deus do céu. E quase vai, não vai. E aí, galera, pra quem não me segue no Instagram, né, só, só assiste a gente aqui. E aí, eu fiquei nessa novela no Instagram, e no final, eu, eu brincando com, com a galera do Pod Par, falei assim, pô, galera, não levei, mas levei o. O negócio aqui Chaveiro. é porque eu tava pensando em um dia que se o Mion fosse num pó de pá, eu iria usar esse aqui, né? Porque o Mion é apaixonado, então a gente... É um bom assunto falar de tênis. E nisso eu nem imaginava que o Mion ia ver ou falar alguma coisa. Aí o Mion só mandou uma direct respondendo esses stories. Eu indo embora assim... E isso é a conversa mesmo, assim, sem gravar, sem nada. O Romano, porra, você vai se arrepender. Você vai se arrepender que não sei o quê. Você vai se arrepender. Eu, ah, cala a boca. Vamos embora. comprei um tênis mal legal aqui da Fuat, não sei o quê. Bá, bá, bá. Na hora que eu entrei no carro, eu sentei. Aí eu abri direct, já tava lá. Marcos Mion respondeu Não vou mais. Aí meu coração assim. Aí eu falei. Aí, também bem que eu falei. Eu não falei nada no Marcos Mion assim, eu só falei nada demais, pelo amor de Deus. <laughs> Na hora que eu cliquei, aí o Marcos Mion. Ah, não comprou? Então não vou mais. <laughs> aí eu na hora não, não, galera. O Marcos Pio falou que não vai mais. Aí a gente estava parado num posto. Aí eu sentei na calçada assim, eu brinquei, falei pro Igão pro Romano, mano, me filma aí eu triste aqui assim que o Mion não vai mais. Mas eu deixei de comprar esse. Mas, mas o Mion veio. É isso que importa. Mas ah, eu amo também, Tênis. Mas, mano. irmão, deixa eu te falar uma coisa, cara. É... Essa. Esse reconhecimento, irmão. É uma coisa que eu dou muito valor, cara, sabe? É, ao longo da minha vida, eu sempre fui um cara que deixou muito claro as minhas inspirações, todas elas. E o reconhecimento, ele tá de mãos dadas com a humildade, cara, porque no, quando para você reconhecer alguém como uma inspiração, como um, um ídolo, como alguém que você gosta, automaticamente você, você se coloca num, num papel de aprendiz, né, de admirador, e você precisa ser muito humilde quando você já é uma pessoa de destaque para se colocar nessa posição cara eu sou um cara que reconhecidamente louvo meus ídolos e pô, falo do Gugu na Globo é, que foi uma grande inspiração sempre, minha eu, eu chorei o com o vídeo do presente do Gugu para você ah cara. mano aquilo lá foi foi uma coisa que então é isso mano cara. receber um presente de um ídolo assim é uma coisa que marca a sua vida, velho. Marca a sua vida de um jeito assim. É, é, e eu recebi póstumo, né? O que, tru, o que fez tudo ficar muito mais intenso e mais forte. Mas depois o Gustavo, que trabalhava com o Gugu, ele me mostrou os áudios do Gugu indo atrás desse, desse boneco. Mas ele gosta desse, ele já tem aquele, sabe? Se Nossa, dedicando para fazer o um negócio, cara. Então ele... Não é que ele mandou alguém comprar. Se dedicou. E comprou na loja que eu comprava também. Daí o, o dono, que é o Vitão, ele entendeu que era para mim, daí ele me mandou e falou: cara, você não tá entendendo. Ele veio aqui, falou, procurou, não sei o que, se dedicou pro presente. E, e que, que, o que recebeu o presente assim é uma coisa que marca a sua vida, cara. E, e eu tenho o Google como inspiração e eu admiro muito quem tem a humildade de reconhecer uh, as pessoas que, de certa forma, moldaram. A gente nada mais é do que o resultado de uma soma de experiências e de soma de pessoas que marcam a nossa vida, que falam coisas que fazem sentido pra gente. Por isso mesmo, irmão. Eu vou fazer uma parada aqui. Obvi. Oh, irmão. Eu usei uma vez para gravar o caldeirão. Uma. Uma? Uma única. Ah! Nossa, <laughs> mano! Nossa, ele pegou, mano! Olha aqui, meu chaveirinho! <laughs> Nossa, oh, mano! Eu vou guardar isso aqui muito. Oh. Era isso? Era esse tênis, cara? Ó, oh, deixa eu te falar uma coisa. Isso aqui, mano? Isso aqui não deve nem pousar. Não é? Não tem absolutamente qualquer valor monetário. Ele fica pequeno perto de um de uma gratidão, porque ver você falar de mim com tanto carinho e você não ter cara a vergonha ou, ou o que for que seja para assumir isso da forma que for é uma coisa que me dá enche a minha alma, mano. Então obrigado, isso daqui, irmão. obrigado. Não irmão. tem nada a ver com valor, isso tem a ver com você ser um cara que acabou se tornando um cara especial na minha vida, irmão. Ah, obrigado, meu. <laughs> ah, que lindo isso, cara. <laughs> obrigado, Dois mano. Dois irmãos que quer fazer eu chorar. <laughs> obrigado, cara. Vem me nessa aqui. Vem mim. E aí, Brau, cadê? <laughs> Cara, Mion, é. Irmão, não tenho nem o que te falar, mano. Eu não sei nem. É sério, isso foi muito foda, assim. Marcou minha vida. Esse episódio vai marcar minha vida de uma forma que, tipo assim, realmente eu zerei meu trabalho. Eu lógico eu vou continuar o Podpah. Agora eu sou lucro. O Podpah tem, tem grandes coisas que a gente tá fazendo. E essa semana, eu juro para você, cara, quando eu, a gente tem reuniões e o que o futuro do Podpah, o que tá acontecendo, desde quando eu comecei o Podpah, eu sempre tive uma mentalidade de. O Igão sabe, de, de falar assim, mano, MTV, a comunicação, que não sei o quê. E hoje o Podpah, a gente tá com uma das maiores marcas. As maiores marcas do Brasil estão fechadas com a gente. Os maiores artistas estão querendo vir no nosso no nosso programa. E, e você pode falar isso com orgulho, mano. Fala Sim, isso com orgulho, eu tô véio. muito orgulhoso, é. sabe? As TVs estão começando a procurar a gente. A gente pegou um prédio, o Podpah. A gente vai conseguir ter novos programas. O meu sonho é o Podpah, eu e o Igão, assim como a nossa produção, é... É ter um grande braço no entretenimento do nosso país. E eu sei que isso vai acontecer. Eu, eu tenho certeza que vai também. Porque a gente já tá conversando com TV. A TV tá querendo muita gente. Eu também tenho um sonho de ir pra TV. Oh, o Igão também tem. Não pode falar o que vai fazer? Não pode falar para ninguém ainda? Ah, vocês é chato, hein, mano? Ah, o nome do emissor que eu tô falando aqui é... <laughs> já, já, já chamou a gente também para fazer umas paradas. E, o meu, e, e, e isso tudo que eu tô fazendo hoje na comunicação... É 100% É inspirado em você, mano. e É de verdade, é de verdade. Então, tem muita gente que hum. eu falava, porra, Marcos Mion. E as pessoas, mano, mas. mas porque por porque não. É, que... pô, você já viu. Você já. já viu pessoas falando? Né? Eu falava, porra, velho, porque esse cara é, é inspiração, mano. Tá ligado? Eu, eu via você, eu falava, mano, se um dia se eu fosse capaz de, de ser metade do que esse cara fez. Na comunicação e tá fazendo, acabou, tá ligado? Então, tipo, é inspiração não só de você, da MTV, etc. É a inspiração de vida, irmão. Então eu sei que todas as fases que eu tô passando, eu não quero ser igual a você. A minha inspiração é, tipo, cara, olha esse cara. Eu, é a mesma coisa eu, já fui muito maluco, etc. E, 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 e ver onde você está hoje, é uma sensação de. De caralho, mano, sabe? Eu, você é mais velho que eu, mas eu também tenho uma galera que me assiste das antigas e fala Caralho, olha o mítico! Olha o mítico! Olha ele! Ou, por exemplo, né? A galera que me acompanha, o mítico tá fazendo umas paradas da hora, o mítico tá rico, do nada, eu acompanho o mítico, ele morava num barraco fudido e hoje ele tá assim, que legal. Mas isso é, foi tudo inspirado em você. Então eu, eu acompanhei os seus passos e falava, porra, mano, que legal. História de tênis. É, tem, tem muitas coisas vinculadas a você que é muito engraçado. Eu não sei explicar direito, mas é, tudo que você fez e vai fazer, eu tô do outro lado ali falando <laughs> assim, mano, tô olhando. Ó, caralho, que foda. Então, tipo, eu quero muito trazer isso pro podpar. Essa parada de comunicação. Que é muito incrível que você, eu já falei isso aqui no Podpah. você hoje é, é o cara da comunicação, você está na Globo, você é o maior apresentador e eu queria te dizer isso. E muita gente hoje está descobrindo o Mion que você é, apesar de hoje você tá mais calmo, mais família, você está mais de boa, mas eu conheço você desde aquela época, então hoje na comunicação do nosso país. Que é algo que eu quero muito e eu amejo muito também fazer parte, ser muito grande, falar com muitas pessoas. E tanto eu como Igão, o Migão, o Podpah, né? Eu acho que o podpá, ele tem um futuro muito grande ainda na comunicação. E eu acho que você na Globo, as pessoas olham você e, tem, e vê só esse mion, eu vejo o Mion desde, <laughs> desde antes. E você hoje na TV, a galera tá te considerando a inovação. A, o cara novo. E eu, e eu olho isso eu falo assim, olha <laughs> os caras falando do Mion que ele é novo, o cara faz isso há 20 anos, o cara faz isso há tantos anos, vocês estão achando que o meu é novidade. O Mion sempre foi isso, tá ligado? O Mion sempre foi esse cara aí, cara. Então, a gente tá vendo a TV se atualizando, eu tô morrendo de felicidade, porque eu quero também ter um trampo na TV, eu quero, eu quero, a gente tá esse, esse gás novo, essa nova comunicação, a gente recebe muito isso das pessoas, porra, mano, como assim? Vocês conseguem arrancar isso das pessoas? Como vocês têm essa comunicação? Como vocês são descaralhados e foda-se? Como que vocês estão com tantas marcas assim? Que isso? Então a gente tá passando por um momento assim e ver você hoje na Globo, é, no, no, no dia nobre, no horário nobre, trabalhando. Então isso pra mim me dá esperanças no meu trabalho, tanto o meu do Igão com a minha equipe, do Pode Pá, de olhar e poder falar assim, mano... O que a gente tá fazendo? Por isso quando você chegou, eu falei, ó, oh, isso aqui é o MTV, isso aqui é o começo. Eu, eu imagino que você nos programas na MTV, os bastidores eram assim, uma, uma equipe enxuta, uma galera zoando, uma maconheiro ali, um cachaceiro ali, não <laughs> sei lá o que essa coisa gostosa, tá ligado? Importante. <laughs> essa, coisa, essa coisa que um pode pá é. E a gente, eu tô com receio, sabe? De, de tipo assim, porra, a gente tá ficando muito grande, de, a gente pegou prédio, a gente vai, vai contratar novos apresentadores para ter novos programas e etc. Eu queria uma dica sua de como eu e Gão vamos se, se, estar preparado para o ano que vem, essa virada do ano, porque as coisas estão ficando muito grande. Eu tenho um pouco de medo, porque o meu medo é tipo assim, mano, eu poderia muito bem só ficar aqui no par e, não, e, não, e não, relaxar. Não, não. Mas eu tenho vontade de apresentar. A gente vai apresentar outros programas, outras coisas. Eu queria que você também falasse sobre esses outros passos que tanto eu e Gão eu a gente vai dar. Mas eu tenho um certo receio, sabe? E eu queria ouvir de você também o que, que você acha disso quando a sua o seu momento da sua carreira estava crescendo, os seus medos e etc. Então a gente está passando por essa fase sei lá cara eu falei pra caralho e eu tô com Trevis aqui na minha mão irmão eu te amo velho você pode eu ir, também velho. te amo eu, eu acho que você sabe eu quero que eu te amo esse momento <laughs> pô irmão e eu vou falar uma e vou falar uma coisa pegar esse momento onde você se emocionou e você falou um, um agradecimento e uma coisa que você veio uh, mostrou a sua emoção, a, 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 a valorização desse momento e terminar uma pergunta? O cara já tem tudo, né, cara? Eu, então eu vou falar pra vocês, irmão. É... Antes, antes de falar. É isso, cara. Sabe, um, um carinho, assim uma admiração como essa, é difícil de achar. E, cara, eu, eu sou um cara, comecei muito cedo. Então você tem aí uma galera que cresceu me assistindo e, e tem alguns que eu guardo muito no coração, assim, com, com muito carinho, que realmente, quando estão comigo, falam, cara, pô, você abriu porta, você inspirou, você não sei o que isso, cara, pra mim, as pessoas acham também que às vezes eu tô lá, já, pá, feito isso pra mim, cara é uma, é uma, é uma gasolina de alma sabe, porque óbvio que o trampo tá rolando as coisas estão rolando, mas assim, quando você para e pensa assim, nossa é o seu trabalho significou o suficiente para moldar a vida de alguém e não só pra ser a diversão do entretenimento ali naquela hora. Porque pra 99,9% das pessoas é aquela hora: liga a TV, me divirta, tem essa relação com ele, legal. Agora, não, peraí, é isso que eu quero fazer. É uma outra parada, entendeu? E, e essas são uma gasolina pra alma. Então, tamo junto, irmão. Que eu te Sim, falei, esse, esse aí é pra você é para você lembrar. Esse aí é pra você guardar. Esse não, guardar é não que... usa, mano. Pelo amor de Deus, usa. Porque eu não usei. Eu te falei, eu gravei não um vai caldeirão. Hidro, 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 Hidroliza. Hidroliza. Ó, aqui, é ó, zerado, ó. Zerado. Dá até, ó. 10 de 10, isso? Dá esse? até pra fazer carinho. <laughs> Caramba. Agora, ó, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu tenho certeza. Tenho certeza, cara, que vocês vão muito longe. E digo mais, quando você fala assim, pô, de, de me ver na Globo e que isso é uma inspiração, assim como eu também tive pessoas que me inspiraram na minha trajetória, irmão, eu acho que vocês vão muito além, cara. Vocês vão me atropelar, velho. Vocês vão além, vocês vão, vocês vão no lugar que vocês quiserem. Porque vocês, como eu falei antes rapidamente, mas falo agora aqui de novo, a verdade que vocês colocam no que vocês fazem, esse é o grande segredo. Cara, o grande segredo é ser de verdade. Não tem outro. E, e assim, e. Cara, você pode enganar um tanto de gente por um tempo, mas você não consegue enganar todo mundo o tempo inteiro, cara. Não dá. Então, muita gente chega, mas quem fica, quem persevera, são as pessoas de verdade, cara. E eu sinto isso em vocês, quando eu assisto. Eu assisto pra caramba vocês, mano. Assisto pra caramba. É, eu, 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 eu sinto, cara, o prazer que vocês estão aqui. A verdade, mas não é só isso. Porque também tem outras pessoas assim. Mas vocês têm. Mano, vocês têm. Vocês têm o charme, cara. Vocês têm... A, vocês cativam. Vocês têm o humor rápido. Vocês têm as tiradas, sabe? E, o entretenimento é isso. O entretenimento é você estar num jogo de improviso o tempo inteiro, ó. Receber gente no seu palco é uma arte. É uma arte porque você sabe que você é trampolim naquele momento. Na teoria vocês aqui são trampolim para o convidado e você sabendo que você tem muito a oferecer e que você também quer estar tá lá depende. De pô, eu estou só servindo de trampolim, mas irmão são raríssimos os que conseguem fazer isso com categoria a ponto da pessoa que está assistindo assistir só porque é esse trampolim, porque as pessoas, os convidados podem ir em qualquer outro lugar, cara. Mas qual é? O trampolim que eu gosto, que eu acredito, que eu sei que é de verdade. Aí são, é, é, esse é o grande segredo, irmão. E eu sinto isso em vocês o tempo inteiro, cara. O tempo inteiro. É óbvio que a estrada nunca é uma linha reta, tem curva pra caramba. É óbvio que vai existir dúvida pra caramba ao longo desse caminho. A única coisa que eu falo hoje, olhando para trás, é assim, irmão. Eu tenho muito orgulho e eu agradeço a Deus demais por eu, porque vale muito a pena, velho. Você seguir o caminho correto. Você não passar perna em ninguém, você não puxar o tapete de ninguém, você não desejar mal para ninguém, cara, e você fazer o seu trampo. O seu trampo é a sua maior resposta para qualquer coisa. Então, ao longo da minha vida, cara, eu já fui criticado pra caramba ao longo de vários programas. Não sei pra quem lembra, pra quem viveu o início do Legendários, nossa, velho, foi uma loucura aquilo lá, pegou cara. Pegou um no seu pé, hein? Nossa, e aí tinha a galera dos outros programas e tinha comediantes, era uma. Nossa, era um tiroteio, velho. E eu tinha um grupo grande no, no Legendários, e as pessoas queriam ir pra... até pra porrada, mano. Os caras queriam responder, queriam pegar. Tinha uns um malucos lá no, no, no meu elenco do Legendários que queriam ir pra porra. E eu falava, meu, eu juntava todo mundo e falava: mano, ninguém vai falar nada. Ninguém vai responder, você não vai tretar no Twitter, você não vai encontrar o cara. A gente vai trabalhar. A gente vai trabalhar. Irmão, dito e feito, os programas foram. Um acabou, o outro acabou, um lá e a gente foi, cara. Seguindo sem parar, focado no trabalho. Estão atacando pedra? Não tem problema. Nossa resposta vai ser o trabalho, cara. A gente não vai atacar pedra. A gente não vai fazer mal, a gente não vai fazer nada que possa prejudicar ninguém. Porque no final, velho, compensa. Chegar onde você tá, no lugar que você quer, que você sempre sonhou, porque eu posso falar, irmão, com muita humildade, eu tô onde eu sempre sonhei. E não foi fácil chegar. Não foi nem um pouco fácil. E você poder estar tá onde você sempre sonhou e olhar para trás e falar, mano, eu construí isso daqui com orgulho, assim, de uma forma. E libada, sabe? De uma forma assim, mano, passo por passo, eu não peguei um atalho, eu não facilitei, eu não peguei o um caminho fácil, eu fui com fé em Deus. Eu sou um cara que tem muita fé em Nossa Senhora, em Deus, e com a minha fé, e o quanto a minha fé me alimenta e o meu trabalho, passo a passo a passo, quando você chega, mano. É difícil, viu? O processo é duro de aguentar, mas se você aguenta o processo, você chega e você olha para trás e você fala: "Porra, que orgulho poder olhar para os meus filhos, cara, falar isso, deixar um legado como esse, cara". No final das contas, a gente deixa tudo que a gente faz é deixar o nosso legado, cara. Sabe, a gente, eu falo isso sempre, eu falo isso cara, a gente, todo mundo um dia, cara, a gente, a única certeza que a gente tem é que a gente vai morrer, cara. A gente não vai levar nada daqui. A gente não vai levar absolutamente nada daqui. Mas a gente vai deixar muita coisa aqui, cara. E principalmente a gente vai deixar na relação com as pessoas que estão ao nosso redor. Então, quando eu falo dos meus filhos, e o orgulho que eu tenho de mostrar para eles o legado, a minha trajetória, a minha batalha, e o, e, o quão, e o quão honesta ela sempre foi. Porra, puta orgulho, velho. Puta legado, sabe? Você fala, é isso, cara. É isso. Porque você vai alimentando as pessoas ao seu redor. Você tá na tela das pessoas, chegando na casa de milhões e milhões de pessoas. Você pode chegar e destruir, ou você pode chegar e construir. O trabalho é o mesmo, cara. Você falar mal de alguém, você falar bem de alguém, você vai gastar o mesmo número de palavras, cara. Mas o que, que vale a pena? Que tipo de pessoa você quer ser? Você quer ser a pessoa que é como comunicador para vocês dois? Vocês querem ser lembrados como os caras que tinham o pó de pá? E, cara, era uma coisa sensacional. Pô, que nem que seu olho brilhando falando do descontrole. Você acha que isso para mim bate como, cara? Pô, isso é, é, é demais. Você fala, cara, valeu a pena. Eu fiz certo. Então vocês, um dia, vão ter as pessoas olhando para vocês. Vocês querem como? Lembrando, pô, pode pá era, era mais ou menos, né? Os caras, pô, de certa forma, vai falavam umas merdas, destruíam o cara, maltratavam. Os... Não, os caras faziam um negócio muito legal. Botavam as pessoas para cima, davam um espaço, era entretenimento, eu gostava de ver, eu assistia, marcou minha vida. Pô, imagina Nossa, que do caralho, isso velho. Isso é gostoso, hein? Imagina que do caralho, daqui 10 anos, vocês ouvirem, mano, você marcou minha vida. Ou que nem eu, que tô completando 22 anos de carreira e as pessoas falam, mano, cresci com você. Porra, velho. Gostoso. É demais. Então vale muito a pena Ele você fazer, é. cara. Ok, gostou. <laughs> então, a audiência do Pode Passar, saiba que mano, no mínimo 50% de tudo que o Pode Pa hoje é em dia, é essa minha pegada, essa maluquice, esses improviso, essas tiradas, essas coisas, tem muita coisa da MTV, tem muita coisa do meu mano, que eu queria resgatar, eu queria quando começou o Pode era tipo assim, mano. Que, que, que porra não tô vendo nada Que eu queria assistir, sabe Então eu quis trazer O pá para mim seria um programa Que eu assistiria então, É o que a gente que... fala, falando né? é... tá Nossa, assistiria muito É, é. Esse não, é o Tem uns episódios assim partir. que eu falo Caralho, esse episódio aí, puta e puta Que pariu, esse aqui eu quero chegar em casa e assistir de novo Vião é. <laughs> Ator, baita apresentador Mas eu vejo que o que você mais gosta de ser é pai <laughs> né? É verdade, irmão É pura verdade, é meu maior talento, cara também é o que eu mais me dedico. Então... É muito bonito você com seus <laughs> filhos, mano. Você olha, eu, minha mãe, a minha mãe, ela não virou sua fã por causa de mim, que sou seu fã. Ela virou sua fã por causa do, do, dos das seus suas filhos, paradas com seus filhos, da, tá ligado? A da paternidade. Você né? deve ter uma uma, galera, uma legião de fã que é o fã a raiz, igual uhum. eu. Os fãs que são seus fãs do Instagram, do relacionamento dos seus filhos. Uhum. A galera da Maromba. Tem vários Vocês. tipos de fã, mas. Isso é muito lindo, cara. Esse relacionamento que você tem você isso lançou é mesmo, o seu livro, eu queria que você falasse. isso é mesmo. O que assim, é ser pai de menina? Eu tenho eu tenho um livro para cada filho. Eu escrevi um livro para cada filho. Então, do Romeu, que é meu filho mais velho, que faz parte do espectro autista, é a escova de dentes azul, onde eu explico o autismo para crianças em cima de uma história real que aconteceu com a gente no Natal. Eu escrevi o Pai de Menina para Dona Tela sobre a minha relação com ela e tem o destrua esse livro com seu filho que é o do Tef meu caçula. que é o doido que é o Rock and Roll é. <risos> então <risos> é, é o meuzinho <laughs> purinho mano esse é ele é total então é o livro que é para destruir pai e filho junto e a, e a intenção do livro é que quando você acaba de ler o livro não exista mais realmente é para destruir o livro mesmo real sério é é, é muito legal, legal. É. É, pai com filho assim principalmente na pandemia cara que estava todo mundo em casa esse livro é, meu foi uma salvação o destrua esse livro com seu filho agora a gente está relançando o pai de menina cara é muito louco porque esse livro aqui ele é o meu best-seller é, o best-seller é um dos livros mais vendidos né do, do país ele, foi, ele chegou a, no lan... no primeiro lançamento dele em 2018 ele ficou semanas como o livro mais vendido do país em todas as categorias cara nossa é, senhora. sério sério e assim eu não esperava assim. eu, eu, eu senti que eu peguei um nervo porque cara pai de menina quando a gente fala de do brasilzão cara ainda tem muita gente que tem preconceito que tem pé atrás tem muito homem que tem dificuldade de entrar em contato com o seu lado feminino e não adianta velho pra você criar uma menina forte pra você criar uma menina independente empoderada você tem que ter o seu lado feminino ali aflorado cara esse livro ele é quase como um convite para os pais se permitirem é, se transformarem no pai que a filha sonha que ele é e que a mulher quer que ele seja e então muita gente fala me, me, me elogia sobre a paternidade mas irmão no fundo mesmo eu não faço nada além da minha obrigação de pai que é o que todos os pais deveriam fazer na teoria é o que todos todo pai deveria fazer mas eu uma vez escrevi um post que está até aqui no livro foi onde tudo começou um post deu de da doninha pequenininha que eu esse aqui está escrito onde tudo começou esse post aqui que eu saía com ela toda semana um programa só eu e ela e é uma coisa que eu fazia já faço desde que ela é muito pequenininha mas mano até aí eu achava que todo pai fazia isso não era uma coisa não. que eu mas é. tinha o um dia da semana que era o dia dela só ela e, eu era... e ela qualquer rolê ah a gente ia no shopping ia comer alguma coisa é, se ela queria alguma coisa precisava comprar uma coisa para escola a gente ia junto ou se tinha alguma coisa que ela queria a gente ia ia via mas assim não era nem pelo rolê era pelo tempo eu com ela uhum. então por exemplo eu falo isso muito no livro, eu falo, não tem a ver com poder aquisitivo, não tem a ver com você poder pegar seu filho e viajar sozinho, passar um tempo com ele. Não, não. Você está indo até a padaria. Você vai até a padaria comprar pão? Pega seu moleque, cara, vai junto ali. Aqueles dois quarteirões que você vão andar. Cara, pode rolar uma ideia muito legal. E, e eu acredito muito na presença paterna. Porque muita gente hoje defende que, cara, não importa quanto tempo você fica com seu filho, importa que o tempo que você esteja lá seja de qualidade. Então. Você pode ficar cinco minutos por dia, mas aí eles falam ah, em cinco minutos que você tá sem celular, você tá focado no seu filho. Isso para mim, velho, é desculpa para preguiçoso, cara, é desculpa para preguiça, entendeu? É para galera de hoje em dia, pais de hoje em dia falarem ah, ok, eu gastei cinco minutos, mas você só tem cinco minutos para gastar com seu filho. Deveria ter usado camisinha. Basicamente é isso, cara, porque é uma responsabilidade eterna e é responsabilidade. Então eu sou um cara que durante assim, a primeira infância dos meus filhos... Eles estão falando 10 anos, cara. Pô, vamos anunciar onde? Não posso, cara. Eu tenho que levar na natação. Vamos não sei o quê? Vem assistir o jogo aqui. Não. Hoje é o dia que a minha filha vai fazer não sei o quê. Você tem que abrir mão do seu rolê. Você tem que abrir mão da sua vontade. Porque no momento que você se torna pai... A sua responsabilidade é fazer essa geração ser melhor do que a sua, cara. E a presença paterna é muito importante. Tanto que, com, às vezes, eu estou em casa tanto que eu não acredito nessa teoria do pouco tempo de qualidade que eu estou em casa trabalhando mas eu estou com eles a pandemia veio mostrar muito isso cara não adianta a, a, a gente educa mesmo quando não quer ah, tem muito pai que acha que fala que só educa quando fala chega aqui vamos conversar senta aí não pra dar bronca né o moleque está olhando o tempo inteiro a menina está olhando o tempo inteiro então você está educando quando você não acha que tá. e aí esse é o grande lance por isso que eu gostando da paternidade cara a paternidade é uma parada que faz você ser um homem de verdade, um homem que toma cuidado com o que fala, com o que faz, com as atitudes, como trata a sua mulher, como trata os outros, porque você está sendo exemplo o tempo inteiro, cara. E aí, eu escrevi esse post num passeio, estava aqui ó, no shopping, tirei a foto na escada rolante com ela e escrevi, eu vou ler rapidinho, que foi assim: ó, é uma coisa que eu faço questão, e sugiro para todos os pais de menina fazerem, é sempre reservar tempo só para ela. Nesses passeios. A trato como uma verdadeira princesa. Abro a porta do carro, ando de mão dada, elogio, encho de mimos, dou 100% de atenção para que ela tenha registrado em si como é um homem educado, amoroso, gentil e como uma mulher deve ser tratada. Assim, quando crescer, ela vai ter essa referência para não aceitar nada além de respeito, amor e dedicação. E essa parada que eu fazia com ela. Mas quando eu postei isso, velho, amigo meu, caramba. Que puta ideia, cara! Que coisa louca! E aí eu vi que ao meu redor começou a mudar, comecei a receber carta de esposa de amigo meu falando: você mudou a relação do fulano com a filha porque agora ele ele vai buscar na escola é, e leva flores, ele quer mostrar como é ser um homem digno, um homem de verdade para ela ter essa referência. E isso virou uma movimentação enorme. Aí eu falei, cara. Tem muito pai aí que tá precisando desse empurrão. E aí eu escrevi o livro. E esse livro é todo baseado na minha relação com ela, em tudo que eu faço com a Dona Tela, que é minha, minha filha, eu falo que ela é minha obra-prima, assim, cara. Eu tenho muito orgulho dela, cara. Ela é muito cabulosa. A capa do livro, quem fez foi ela também. É, foi? É, é, essa história é boa, cara. A história é o seguinte, cara. O livro original é dessa corzinha aqui, ó. Desse verdezinho aqui. Aí quando a gente foi refazer e eu, eu, eu contei essa história outro dia e eu contei errado, eu uhum. queria que morrer que eu contei errado, cara. Até ela olhou para mim e falou assim, não foi isso, eu falei é verdade, mas na hora eu... <laughs> eu contei errado. Eu vou contar certo agora para ficar registrado. Era Ótimo. dessa cor e aí na, a, no grupo das pessoas que estavam decidindo sobre o livro surgiu a ideia, a, a, a dúvida que existe mesmo, por incrível que pareça existe, que assim pô, o livro tem que ter uma capa que não fira que não machuque a masculinidade do homem, que o homem não tenha vergonha de carregar. Por isso que é boa essa corzinha, porque é um azul que serve para menino menina, tá tudo certo. Ah, vamos fazer uma opção branca também. E aí, beleza, tinha a opção branca e a opção com azulzinho que eram consideradas neutras, no sentido de que um homem que não ia ter vergonha de sair andando com livro, etc, etc. Isso é real, mano. Isso é com uma cara assim, mas isso acontece mesmo. Porque, cara, quando a gente tá falando pra massa, velho, a, e a gente tá falando de um produto que vende pra massa, isso é uma realidade. Existe. A gente vive num país preconceituoso, cara. No, é. Num país machista, você sabe disso. Então, todo país, eu falo isso, se todo homem tivesse uma menina pra criar, mano, o mundo ia ser muito diferente, cara. Ia ser muito diferente. Não ia ter tanto homem escroto, não ia ter tanto abuso, não ia ter tanta violência contra a mulher. Porque quando você bota uma no mundo, irmão. Você aprende a respeitar de um jeito assim que é, é fora da realidade. Aí, tava nessa dúvida, daí eu falei, cara, eu vou... Tem uma pessoa que eu preciso perguntar antes da gente decidir, que é a Doninha, é a Dona Tela, eu vou, eu vou perguntar para ela. Ela tinha quantos anos? Não, isso foi agora, foi agora no relacionamento, ah, tá, não, agora. Mês passado. Aí mandei para ela, o a branca e a azul. Falei, qual que você prefere? Ela falou assim, nenhuma das duas, pai. Nenhuma das duas. Eu falei, por quê? Como é que você faria? Aí ela falou, aí o rosa, que é a, a cor problema, né? Entre aspas, uhum. tava, sei lá, tava escrito o pai em rosa, no fundo branco e tal, não sei o que, tinha um detalhe rosa. Ela pegou assim, uns, em 30 segundos, fez assim, ó. O rosa que tá ali, você puxa pra frente, a capa tem que ser rosa, você bota um, uma estrela no pingo do I, você. Ah. O, o pai você deixa preto, lembra aquele azul que era antes? Você bota no de Ela falou em áudio pra mim, prrr, tudo. Exatamente como é a capa agora. Aí, e, aí, e arrematou falando, e tem que ser rosa, porque é o seguinte: quando esse livro, quando a pessoa estiver na livraria, se não for uma cor que pula da estante, ninguém vai ver o livro, ninguém vai comprar. Tem que ser uma Nossa, cor que cheira ela. Muito, irmão, muito, muito. Por isso que eu falo, ela, ela é cabulosa. Obra-prima. Aí eu olhei para ela e falei, você tem toda a razão, filha. Você tem toda a razão. E como filhos nos inspiram, e eu queria muito que fosse a versão dela, a versão final, mas tinha um grupo com o qual eu tinha que debater. Eu fiquei ali pensando um pouco em cima da, da vontade da ideia dela, e aí me caiu a ficha, e aí eu transformei. Como eu queria que fosse a, a, a ideia dela, eu transformei essa ideia dela num movimento, que é o que está escrito aqui na orelha do livro, que é o seguinte: é, a capa é rosa, isso indo contra todas as indicações prévias do grupo pensante sobre como fazer esse livro ser mais vendido. A capa é rosa porque eu quero propor uma atitude que saia do conceito do livro. E entre na vida dos homens, que é ter a coragem de carregar um livro rosa e rebater qualquer piada machista e escrota que possa ouvir, como sua filha terá que fazer ao longo da vida. Nada mais justo e digno que você se colocar nessa posição para entendê-la e ter empatia. Enquanto você não tiver a coragem de carregar um livro rosa, não vai ser realmente o pai que sua filha sonha que você é. E aí, Nossa. ó, Pô, se o cabra não tiver coragem de carregar isso aqui aí realmente ele tem que repensar porque vira um movimento que sai do livro para atitude da vida real cara e então a capa é rosa por causa disso e eu soube hoje que já é o livro número um da Amazon da categoria parentalidade uh, e, então cara eu fico muito feliz e falo para todo mundo o dia dos pais tá chegando ó qualquer pai aí homem que tem uma menina Cara, não tem presente melhor. Ele tem capítulos novos que eu escrevi já falando sobre a pré-adolescência, que a Doni hoje está com 13. A primeira versão ela tinha 9. Então já escrevi um pouco também sobre esse segundo momento. E... Nossa, então isso aí pode se tornar infinito. É, a ideia é essa. <laughs> a ideia é essa. Mano, eu... eu já vai voltar com o ato. Imagina mano. ela com 15, daqui a pouco ela com 18. É. Ela com 25, A ele, namorado. Ela, <laughs> ela com filho, vou de menina. <laughs> vou de, de menina, mano. Segura essa, segura essa. Eu tinha planejado fazer o pai de menina dois quando ela fizesse 18, mas essa geração, irmão, acontece tanta coisa, é uma loucura tão grande que ela tá com 13 e já deu para escrever e eles me cortaram que senão eu não pararia mais, irmão. Não pararia mais. <laughs> e você tem três Eu tenho três Vocês querem ter filho? Eu sou doido pra ter, mas não agora. Ah, eu, eu, eu queria, mano. Eu tenho um sonho de ser pai, mas não sei. Agora eu tô carreira solo, né? Da carreira solo? <laughs> <da> carreira solo <laughs> não dá. Não, não dá. dá, não dá. É. Mas eu tenho vontade, eu tenho muita vontade. Eu acho que, tipo, não sei, cara. Eu acho que eu seria um bom pai. Eu acho. E eu acho que eu sendo pai eu ia mudar várias concepções que eu tenho na minha vida e realmente ia mudar muita coisa na minha vida. Ah. Mas eu eu tenho muita vontade. Você tem muita vontade? Muita. Você tem uma relação classe A com seu pai, né? tem tenho, tenho. Classe A, a mais, assim. Então, tipo... Parece que quando a gente envelhece, melhor ainda. Pra caramba. É. A minha com meus pais, depois que eu saí de casa, envelheci, assim, nossa! Eu converso com ele como se eu fosse os pais mais às vezes. Tipo, mas eu, eu acho falei, que Oxi. não nosso. Envelheceu, nosso... não, amadureceu, né? Isso. Você é um jovem Padawan ainda. Eu <laughs> acho que não, não só nossos pais melhoram, mas a gente. A gente fica mais madura e a com gente sentido. entende um pouco. É, não sei você com o relacionamento, mas às vezes quando a gente é novinho, adolescente, a gente tem aquela fase rebelde que tem meio que vergonha dos pais. Tem que ter, faz parte da, do crescimento, é, cara. Eu hoje em dia tenho zero vergonha. Por mim, eu ficava com meus velhos e não tem mais essa, mas eu tive aquela fase ali de adolescente uh -huh. que. Ficava meio com. Conv... Meu pai queria me buscar na escola. Ah, dar beijo. É, <laughs> meu pai queria. Não, pai, não me busca na porta. Vai Deixa um pouco a pra lá, vai pra esquina. <laughs> e hoje em dia eu olhava e falava, nossa, que bosta, Que bobagem. Isso, que né? bobagem. Perdi vários momentos. É, né? que bobeira. Mas isso, isso é muito necessário, velho. Isso é a ruptura que o adolescente tem que ter, até uma ruptura psíquica, até, pra ele se enxergar. Essa ruptura que você descreveu agora, e que todo mundo tem em algum momento da vida, e tem que ter na adolescência, é para você começar a, a se vestir no seu próprio corpo, cara. Entender que você. É uma pessoa separada do seu pai e da sua mãe que você vai ter a sua vida, você vai trilhar o seu caminho. A Donatella, eu acho até que precocemente já tá meio que passando por esse momento assim. Mas eu não imagino na, na cabecinha deles, eles têm um pai que é tipo super famoso. Como que eles, de, como que deve ser um, esse relacionamento deles com os amigos deles? Isso para mim que deve ser tipo, é. eu fico pensando a como que deve ser a educação, como que deve ser ele entre os amigos e falar o pai dele é o mion. E, tipo <laughs> na cabecinha deles eles dizem, não tá tudo certo dentro de casa você é o você não é um o... mion mião é, você é o pai lá uhum, sou. <laughs> tem e, que saber muito separar isso, e, isso muita, mim é... e, e na maioria das vezes eu sou o pai chato para caramba é porque eu sou o cara da educação né eu sou o cara que defende muito por exemplo eu sou o cara do não Puts. é mas alguém tem que ser essa geração e tá a, saindo a, do controle, irmão. E elas irmão. podem falar assim, como assim você compra tênis todo dia? Como não pra mim? Como que eu não vou dar um rolê? É, eu sei quando você ganha da Globo. <laughs> pai, você tá na rua, pai. pai tá... Pô, nossa, isso deve ser foda, mano. O filho virava assim, pai, compra esse tênis. Não. O <laughs> quê? Não. Você deu um pro mítico. Você deu um pro mítico, pai. Aquele lá monstrão você não vai me dar. Pai, compra um videogame novo, não, meu filho. Você tá ruim na escola. Ué? Ué? Como assim? Caraca, eu quase cuspi um, água, <laughs> irmão. Tu tem um Iron Man de 4 metros. Eu tive quase cuspi água. <laughs> Isso, isso é foda, mano. As crianças têm que. Você tem que saber educar ali muito diferente, mano. Irmão, mas é. <laughs> isso, não, não, eu, eu te falo que isso chama frustrar. Frustração, você tem que frustrar essas crianças. Frustração faz parte da vida. E essa geração, e eu não tô falando porque são meus filhos, que de fato são privilegiados, e eu faço todo dia na nossa oração, que a gente reza todo dia juntos, eu faço eles repetirem, porque eu quero encrustado na mente deles. Que o nosso privilégio, como eu já falei antes, é uma obrigação de ajudar o próximo e ajudar quem precisa. Porque, obviamente, eles são muito privilegiados, mas eu não faço a vida deles fácil. Pelo contrário, cara, eu faço a vida deles ser um porra. Assim, quem trabalha comigo sabe a cara. É, é, tipo... Eles devem ficar putos, mano. Eu não precisava de tudo isso. Queria que meu pai fosse eletricista. Ah, Você meu pai é, é meu maior famosão, que saco. Não posso nada, não, nem tenho carro, <laughs> já tenho 12 anos. <laughs> Nossa, eu ia me revoltar muito. <laughs> eu ia me ser revoltado Ô meu, mas antes a gente ler o. Não, eu eu só vou... falar, só terminar fala. isso aqui. É um assunto importante, assim, meu, como, como educador, como pai, assim. É, é muito necessário frustrar as crianças. E como eu tava falando, não são meus filhos, é essa geração, cara. A, a geração tem acesso. Há muita informação, vocês sabem disso. O mundo hoje é uma loucura. E quando você tem uma mesa muito grande de opções, você vai pegando uma atrás da outra e você não aprofunda em nenhuma, cara. E isso, de certa forma, você ter, num estalar de dedo, a sua vontade realizada, isso te tira a curiosidade. Isso mata o desejo, cara. O ser humano sem desejo é um ser humano uh, morto praticamente perdido. O que faz você. Ocorre na sua vida são os desejos que você tem. Vocês têm. É, agora, no momento que você é criado com tudo na sua mão o tempo inteiro, você perde o desejo. E se você perde o desejo, você perde a capacidade de sonhar. Verdade. E, irmão, porque aí você não sonha, você não precisa de nada, tá tudo aqui, tá, você tá faz águia, tá tudo aqui, não sei o quê. E aí o que você vira? Você vira uma pessoa estagnada, cara. Você vira uma pessoa estagnada. Então, eu mostro para os meus filhos diariamente que a vida é luta, cara. A vida é luta. A vida é você estar tá em constante movimento de luta, contra ou para o que for. Nada cai eu, na minha. Aí, é bom que eu tenho um equilíbrio com a minha mulher, que minha mulher, a Suzana, ela, é, ela tem outra, outro approach. E é importante falar isso. Ela é uma mãe mais italiana, italiana, sei lá, deixa, tá, tá tudo certo, faz, não sei o que. Ela, ela, e eu sou o cara do não. E eu te digo uma coisa, irmão: quem ama, fala não. Porque a educação é feita no não. Falar assim é fácil. Tem um monte de amigo que fala, nah, comprei para ele parar de me encher o saco, <laughs> ah, ele deixa o moleque lá e não me enche o saco. Fico, Como assim, irmão? O moleque te enchendo o saco é todo o conceito da parentalidade. É o moleque que tá precisando de você e você está contribuindo para o crescimento dele. cara. Então, é, eu, eu realmente bato muito na tecla do não. Amor se mostra no não. Porque pra falar sim é muito fácil, cara. Agora encarar o não e explicar por quê e tá do lado, você precisa de, de dedicação. Mas, ó, imagina o, o pequenininho que tá crescendo. Aí ele vai fazer uma besteira, vai fazer alguma coisa. Aí você vai brigar com ele ele vem com o YouTube te mostrando. Olha como que você é, rapaz. <laughs> eles deixa ele, deixa ele. Eles falam direto. <laughs> tu quis crucificar Jesus. <laughs> E eu só quero dormir na casa do João. Impressionante. Meu pai é impressionante. Oh, antes da gente começar a ler os pechete, mas agora eu tenho a pergunta de fã. De fã que eu queria que você falasse mesmo. De, Isso é muito cara, bom, Cara, tem um programa... Que eu assistia, que eu lembro que eu assistia em pé na TV. E eu já era mais pá, era o Descarga. Eu queria que você contasse sobre o Descarga, que esse é o meu programa preferido de uhum. você. Não sei se muita gente fala do muito, Descarga. Muito. É, o de, é o de muita gente já. Porque eu... tem Legendas, tem Globo agora, tem muita coisa, mas pra mim o Descarga era uma parada que eu olhava que eu. É 100% minha inspiração aqui. Por exemplo, citar alguma inspiração. No Carnaval, por exemplo, uhum. a gente fazia o Carnaval aqui. E no meio do carnaval a gente lá com a porra, grande marca lá no, no camarote de Carnaval. E eu vi ali a situação. Falei, porra, mano, não, acho que a gente tá na Sapucaí, só que a gente tá numa gaiola e a gente vai convidar os artistas e a gente não, ninguém vai ver o, a gaiola, ou ninguém vai ver o rolê e tal. E aí, na hora me veio uma cabeça de improviso. E o Igão, a gente sempre faz muito isso, a gente vê a situação, improvisa na hora. E eu falei assim, mano, tem um microfone. Deixa aí pro meio da galera. E se o sinal chega até lá embaixo? É, se o sinal chega. Vamos... A gente tá no carnaval e a gente vai ficar aqui preso. Vamos lá. Isso, diversas ideias que eu já tive, o próprio Igão tem também, mas diversas ideias que eu tive é dessa. É, é coisa do descarga que eu via. Que você pode contar como que foi o descarga, mas eu, eu cheguei a reparar que, tipo assim, era um tipo, vai, ao vivo! E eu via que você tava completamente foda-se. Era tipo assim, mano, vamos lá. E chegava um tema na hora para você. E completamente improvisação. Exatamente. E ficava bom. E é isso que, às vezes, eu e Igão, a gente chega a... no dia. Faltava duas horas. Ó, oh, o convidado hoje não vai dar. É. Aí a equipe fica meio página. Não, tá bom, vamos embora. Vamos só nós dois aqui. A gente vai desenrolar, a gente vai criar alguma coisa. Vamos fazer alguma coisa. E sempre dá muito certo. Às vezes, esses improvisos nossos fazem mais sucesso do que. Alguma coisa que já é o comum daqui, entendeu? Então eu vi o descarga, eu falava, mano, é um caos, mas esse cara é muito ligeiro. Ele tá improvisando <laughs> ali, mas ele tá fazendo. Como o descarga, ele começou para você falar do EVMB, não era? Foi, no melhor caramba, momento. Nossa, no... mano, olha só Você lembra disso, Eu velho? lembro, mano Se você não tivesse falado, eu não teria lembrado, cara Mas foi isso mesmo o, o descarga... 15 minutinhos, 10 minutinhos é... antes do VMB dos melhores era era, algum, assim... era isso, foi exatamente isso Porque o descarga, ele vem pós descontrole Depois que o descontrole acabou Eu fiquei 8 meses 6, sei lá, vai de 6 a 8 meses Fora do ar e aí, velho, foi quando a minha vida pessoal aconteceu, porque tudo foi tão corrido e tão maluco que eu não tinha. Eu não tinha. Eu, eu, foi quando eu consegui parar. Desde que eu estrei na MTV até o fim do descarga, eu não tinha parado para entender o que tinha acontecido. Eu não, eu não sabia quanto dinheiro eu tinha ganhado, eu não sabia o que tinha acontecido com a minha vida, porque era só trabalho, pá, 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 sem parar. Não stop. Acabou o descontrole, foi um momento que. que eu vivi. Então eu casei, eu conheci a Suzana, casamos em três meses. Ah, é? é? é, é, é engravidamos do Romeu. Foi tipo um, um período de, de sete meses que a minha vida pessoal pôde acontecer, porque a profissional parou. Cara, tudo que, que aconteceu isso? na sua vida tem um porquê muito bonito. É muito louco. Muito isso. É... Louco, Por isso. isso que eu falo da teia, cara. A teia, ela é maluca. As coisas. E, agora, a sabedoria da teia é saber que o que você está vivendo agora vai chegar em algum lugar. Vai chegar em algum lugar. Você só tem que ter. Se, se for uma situação pesada, você tem que ter resiliência e você tem que acreditar no processo de Deus. Mas vai chegar em algum lugar, cara. Essa é a grande sabedoria. Porque às vezes as pessoas desistem, e é, estag... ficam estagnadas, escancaram uma tristeza e perdem a... o sonho, perdem a vontade de caminhar. Não. A teia, velho, ela funciona para todo mundo. E aí quando você para e olha para trás, ela é linda de ver. Nesse período eu casei, engravidamos tal, não sei o quê. E aí eu voltei para MTV. De novo, fiz um outro approach ousado, assim. Dessa vez, direto já com o Mantovani, que era o, o, o cara que mandava na MTV. Mandei um e-mail pra ele assim: Ó, porque, cara, voltar pra MTV era uma coisa meio assim, caramba, já, a minha saída não foi tão tranquila da MTV, porque a MTV não queria que eu saísse de forma alguma. Teve até um processo, tal, rolou processo, me processaram, não sei o quê, tava tudo certo. Acabou o contrato, eu saí. A minha expectativa nessa época era: será que o Mion vai voltar? Não é, sei o quê. é, tinha uma comoçãozinha é, uhum. rolando, assim, tinha, tinha. E aí eu mandei um e-mail para ele falando assim: Ó. Só, é, eu falei assim, ó, separado, a gente consegue seguir bem, cada um no seu caminho, mas juntos a gente pode ganhar muito mais. Aí ele respondeu: falou: então vem, vamos conversar. E aí foi minha volta pra MTV. E a volta pra MTV veio com alguns programas antes que foram muito loucos, assim, uma, uma... chamavam um Vidéo, um ator e umas mentiras, que é uma coisa que. Uma alucinação, um surto coletivo. Eu minha vida é cheia de surtos coletivos. E daí, na sequência, eles vieram e falaram, cara, a gente tem que retomar o piores. O Piores acabou de uma forma precoce, ele era um programa que tinha que ter uma vida gigante e não teve. Então a gente vai, vamos retomar? Eu falei, vamos, mas não dá pra ser pior, não dá pra ser, vamos fazer um novo. Aí fizemos o descarga. O Descarga é um Piores turbinado. É, com a mesma essência. Croma, eu, sozinho, só que agora tinha o Mionzinho, né? Na época do Piores eu não tinha, eu tinha só a equipe. E. O e, Mionzinho nasceu no Descarga? Nasceu Ou no Cover Nation. Uhum. Mionzinho nasceu no Cover Mas ele migrou. Pro descarga comigo. É, eu fiz alguns projetos antes do descarga. E aí, mas o, o descarga realmente, cara, ele era uma anarquia, ele era um caos. Mano. Um absurdo. caos. Um caos a ponto de eu, inúmeras vezes, chegar na, na TV, o programa já tava no ar. Com o Mionzinho segurando uma placa, o Mion está preso na Rebouças Eu já vi isso, mano. <laughs> É verdade. Isso aconteceu algumas vezes. E eu chegava, mano, e, e aí eu, eu gritava, cheguei! As meninas saíam no figurino, o áudio vinha aí, eu me trocava ali, ó. Cheguei. Aí me arrancava a camisa, botava a camisa do figurino separado para mim, botava o, o Mickey e ia fazendo, falando, pegava o que, que tinha ah, para fazer. Isso é muito. Era muito louco esse programa, é. mano. Mas, mano, tem escola mais produtiva do que essa, velho? Não tem. Improviso. Então, aí muita gente me vê hoje na Globo e fala: caramba, você quebra os paradigmas, né? Você é ousado. Mas a minha história, velho, é toda assim é toda assim. Óbvio que eu quebro hoje dentro dos padrões, né? Obviamente, eu tô ali dentro da empresa, mas assim, eu ter apresentado um programa de chinelo, apresente chinelo, é de bermuda. Deu uma causada. Aí eu lembro que o figurino, quando eu fui de bermuda, vocês olharam e falaram: você vai de bermuda? Eu falei, vou, cara. Chinela e meia? Chinela e meia? É, eu lembro que eu ouvi assim, mas ninguém nunca apresentou de bermuda. Eu falei, é, mas agora eu cheguei, né? Eu tô aqui pra isso mesmo, cara. Eu tô aqui pra dar uma chacoalhada aqui nos, nos padrões globais e é muito legal que eles me permitiram, né, cara? Isso é o mais legal. Eles, eles, me, eles me apoiam muito, cara, em tudo, me permitiram. Então, pô, pela primeira vez também, o que é uma coisa na Globo, eu tenho o braço fechado, todo tatuado, o braço que eu seguro o microfone, também é uma, um passo, assim. Eu, eu já recebi várias mensagens, gente, caramba, que irado ver um cara na Globo com o braço fechado. E eu uso camiseta hoje, né? Que eu fiquei muitos anos sem usar também. Então eu uso, eles me permitem usar a camiseta, eu mostro minhas tatuagens, então eles, eles me apoiam muito, assim. Eu acho que eles entenderam, né? A Globo, tipo, falou, mano. É... E a, a repercussão que deu quando você foi pra Globo foi uma parada gigantesca. E eu vi você falando da tatuagem, eu falei, porra, que legal, cara. Então você ainda continua fazendo a mesma coisa que você fazia antigamente, mas agora num patamar muito grande na Globo, mano. Isso é muito foda. Parabéns, você cara. É... Ah, você, <laughs> você é foda. Você <laughs> Pode, apresentou o né? programa de chinelo. <laughs> a, faz... Fazendo as suas coisas. A galera lá ficou maluca quando eu fiz isso, cara. E aí meio que virou um. É, virou, como eu posso falar? Um aval. Virou um aval que, pô, beleza, assim, porque, cara, quem tá assistindo em casa tá como? Tá de chinelo, cara, tá de meio. Então, cara, vamos tentar, assim, a gente pode se assimilar um pouco mais também, ter essa movimentação com o pessoal de casa, né? E essa movimentação toda que você falou, eu faço questão de, de frisar sempre, cara que ela foi importante porque ela teve um, uma comoção popular muito forte, cara. A galera da internet tava comigo de um jeito, assim, que eu não vou conseguir agradecer e nem explicar nunca, assim. Por isso que hoje eu já sou um cara movido por gratidão. Porque enquanto eu tava na Record ainda, começaram essas movimentações de, sei lá... Ah, o Luciano vai concorrer a presidente. Cara, a galera ia pro Twitter. Ah, agora é o Mion, então o Mion que vai entrar, é a vez do Mion. E eu, eu ainda tava na outra emissora, tá ligado? Mas a galera começava a fazer essa movimentação, a imprensa fazia. E tinha, soltava matérias, só assim, abriu a porta pra Globo finalmente ter o Mion. E essa movimentação eu nunca, nunca pedi, sabe? Mas a galera assim queria me ver lá, porque sabia que isso era importante pra mim. E queria estar junto nessa, nessa movimentação. Então, mano. A participação da galera nas redes sociais, assim, é uma coisa, assim, inexplicável. Por isso que eu olho e agradeço todo mundo, cara. Porque eles iam, tipo, nas redes sociais da Globo, e, pra, na rede do Boninho, cara, que Porque todo mundo sabia que é, eu tava ali muito falando com o Boninho. O Boninho arquitetou toda essa minha, essa minha ida. Então eu falava, e a galera, para pra caramba, em todos os perfis da Globo. É o Mion, tem que contratar o Mion, é o meu, tem que contratar o meu. E, velho. A gente achou que você ia pro BBB. É. Por um momento até eu achei, cara. Eu também. Eu eu, eu da Fazenda, eu... eu falei, nossa, o Mion apresentando o BBB, esquece. <laughs> Aí eu prim... feliz como fã, falei, nossa, ele vai zerar a vida. <laughs> o, o, desde o primeiro papo, era o Caldeirão? E, Aí, não... Agora é pergunta de jornalismo, hein? Pra saber. Fofota. Eu tive... Pautas, pautas. <risos> <risos> Não, eu, eu tive várias traves. Bateu na trave algumas vezes a minha ida pra Globo, assim. Uh, desde video show é, até novela. É, então assim é, e teve, teve, tiveram outras que foram umas foram três, três três foram quatro vezes cara assim que realmente a conversa foi e acabava no indo uma inclusive tipo chegamos a falar de vamos imprimir o contrato vocês oh. viram a felicidade que eu fiquei né imagina Ué. Imagina, eu, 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 meu, saí, eu saí de casa correndo, peguei o carro, fui direto para a igreja onde eu tinha, tinha feito minha promessa. Entrei ajoelhado, agradecendo, chorando que nem uma criança. Meu Deus, eu não acredito. Nossa Senhora, mãezinha, obrigado. Finalmente, finalmente, eu não acredito. Chorando, chorando, chorando. Durmo, acordo, não vai rolar. Foi uma. Hum. moveu a Globo inteira, mudou a chefia. Eles acabaram o videoshow, acabou o programa e tal. No... Era para você apresentar o video show. Era para eu entrar no, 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 no esquema. Esse era do video show? É, é, era, exatamente. E acabou. Que vai, que seria legal para caramba também. Meu, conversando com o Boninho, que era meu sonho, assim, cara, sabe? Trocando ideia com ele pelo telefone, eu já tava, tipo... Não, eu... eu, eu mano, eu, eu aceitaria qualquer coisa, velho. Se, se quisesse que eu fosse pra eu cogitei até fazer novela que é uma coisa que eu não faço mais entendeu qualquer coisa velho eu, eu aceitaria assim é, tem um horário aqui das quatro da manhã às 4 e 15 topo tô dentro vambora é rural Globo rural, <laughs> Globo rural. Eu, faço, eu faço qualquer coisa e, e estudo para fazer direito uh, se o boné tá gripado me dá a gravata velho eu vou lá e faço o jornal seja o que for é, eu, é, sempre foi o meu sonho, cara, como comunicador Estar tá? na, na maior empresa da América Latina Podendo fazer a minha arte Então tiveram algumas traves, assim Aí essa, a que realmente foi Foi, foi, cara, foi tensa, assim, foram várias Porque de, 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 por exemplo, não sei se você lembra do No Limite no, Rolou uma, um eu, eu, eu achei que você também é pra ele O é, No Limite eu tinha certeza, foi de uma coisa que assim Eu também tinha, eu também tinha certeza assim. Ah, então você também tava com essas Tava, porque casou perfeito, cara tinha tudo casado perfeito, assim. Então, é, no final das contas, não casou porque eu ainda tinha um contrato a cumprir. E aí não dava para eu começar o programa enquanto eu ainda tava com outro contrato vigente. Então, ali foi, entre outros motivos, um doce foi esse. Mas tudo bem. Mas eu segui, velho. Por isso que eu falo, eu já falei várias vezes aqui de você aturar o processo. Aturar o processo, mano, te dá gastura. Você tem que ter estômago, você tem que ter fibra, velho. Porque Não aí decepção, mas você tem que voltar e toda decepção que eu tinha, cara, eu voltava na sequência, na sequência joelhava na frente de Nossa Senhora e, e, e entendia e falava eu sei que não eu sei que não foi eu sei que não era a hora, eu acredito eu confio, porque você tem que confiar no processo cara. e seguia, e seguia, e seguia até que rolou e aí que eu falo, cara como como ser humano você tem que fazer tudo que está na sua mão se depois você fez e eu falo isso para meus filhos depois que você fez tudo o que você podia, porque, cara, todas as casinhas que precisavam ser preenchidas pra eu estar na Globo, eu já tinha preenchido. Aí as pessoas me falavam, isso é coisa que eu ouvia, né? Não, para ir pra Globo você tem que incomodar a Globo. Pô, a Fazenda, cara, a Fazenda 10, principalmente que eu fiz, era uma, uma coisa de louco, cara. É fazenda 13 foi um negócio meu. Então a gente incomodava muito. Então, tava lá, check. Ah, você tem que. Ser relevante para uma parte da população, de ter uma causa. Bom, o autismo é a minha vida, é a minha... não é que é uma causa que eu assumi, é uma causa que Deus me deu. Uma causa que, que tá aqui na minha no maior amor da minha vida. Então tá lá. Aí ó, você tem que tá, ser assim, um, um dos top players do mercado publicitário. Eu já era antes de estar tá na Globo. Aí, meu, eu comecei, comecei a falar assim, cara, o que mais eu tenho que fazer? O que mais? Fala. Às vezes eu ligava o Boninho chorando e mano, fala, o que, que, eu, que mais eu tenho que fazer, cara? Me fala, pelo amor de Deus. Mas, o que, que não tinha? Era a oportunidade. A grade da Globo é uma coisa muito fechada. E não mexe, velho. O fim de semana mexeu a última vez, 20 anos atrás, que foi não. quando o Luciano chegou. Então é. você ficou. Né? Mano! Assumiu o caldeirão do Hulk. <laughs> não, mas pensa isso, velho. 20 anos atrás foi quando o Luciano chegou e a última movimentação de fim de semana. Porque o fim de semana são pilares muito fortes da programação. Então, irmão, eu sabia que se eu não entrasse agora. Eu não ia entrar mais. Eu sabia que era uma única chance, cara. É, por quê? Começou essa movimentação. Caramba, aí. o Fausto saiu, que era uma coisa que pegou todo mundo meio de surpresa. O Thiago Leifert também. É, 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 o Thiago ainda depois, né? Mas foi. na primeira movimentação foi o Fausto, e aí, caramba, mas ele já. Aí então vai ter que tirar o Luciano para o Luciano assumir o domingo antes do que era previsto. Começou essa dança das cadeiras. Mas aí, isso não é uma coisa que acontece da noite para o dia, né? Vai acontecendo, aí você tem um sinal, aí você ouve um negócio, aí você ouve outra coisa. Aí essa, essa época eu estava em Miami, eu tava, isso foi ali meu auge da pandemia, assim. Foi? É, né? Isso. É, aí eu estava lá em Miami e comecei a, a ouvir uma coisa, outra. E minha mulher, a Suzana, o humor da minha vida, ela estava numa onda de ela viu que eu estava muito machucado pelo período que eu tava vivendo assim muito machucado e ela começou a botar na minha cabeça assim que talvez cara pô, você já fez tanto cara sabe cê, seu nome já vai estar tá lá você já fez muito vamos pensar outra coisa vamos ficar aqui vamos ficar aqui começar uma nova vida ver outra coisa tá pensando em parar com a TV eu não ela ficava na minha orelha né <laughs> ela falava, vamos ficar aqui cara não sei o que é, tem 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 streaming já trabalhou. já vamos ficar juntos mas cara como como marido eu confesso que. E, e machucado pela minha carreira, pelo que estava acontecendo, óbvio que eu, eu ouvia, assim. Eu, eu ouvia, assim. Aí né, tinha uns amigos que moram lá, assim, que falavam muito, cara, é, é aqui, cara, você tem que ficar aqui, a vida aqui é diferente, a vida aqui é outra, com as crianças, sabe? Você pode fazer o um seu núcleo familiar, ficar muito mais próximo, tal, não sei o quê. Isso ficou na minha cabeça, daquela meia titubeada, mas nunca eu abandonei qualquer sonho que eu tinha. Mas daí começaram os estalos, velho. Aí quando começaram essas coisas. Eu cheguei para ela e falei assim: a gente vai voltar hoje. Por que? Por isso que eu falei: o Fausto saiu, cara. A parada é muito louca. Isso é uma coisa que ninguém nunca podia imaginar. Isso quer dizer que as peças estão mexendo. Essas peças só mexem a cada 20 anos e eu não vou ficar aqui. Porque eu sei que se eu não entrar agora, eu não vou entrar mais, cara. Porque seja quem for que entre, eles vão investir para essa pessoa ficar mais 20 anos. Então, ou embora. Eu... eu tenho que estar tá lá. Tá bom. Ela falou, vamos embora. A gente é muito fechado. Eu e ela, vamos embora, vamos embora. Vocês estavam morando em Miami. A gente já estava lá já fazia um tempo. Sei lá, uns seis meses, alguma coisa assim. Caraca. É, é porque foi na época da pandemia. Eu estava eu tava <laughs> desempregado, né? Eu não estava no ar. Foi, foi esse período de, acho que, oito meses que eu fiquei fora do ar. E voltamos. Aí no que a gente voltou, irmão, pensa num cara numa missão. Pensa naquele moleque que chegou lá no, no restaurante, lá no cara e falou... Oh, você quer mudar a história da MTV? Então você me dá uma chance. Esse moleque voltou com tudo, assim. Eu comecei, velho, pá, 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 falar com todo mundo, articular, arrumar telefone, pega, pega, fiz um trabalho, blá, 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 de tudo quanto é lado, assim. Eu, eu, eu tinha um objetivo que era assim, eu, eu falei, eu quero conversar com todas as pessoas da Globo que eu puder. Porque se algum dia eles sentarem numa mesa, todos, e surgir o meu nome, eu quero que o máximo de pessoas tenham uma coisa positiva para falar de mim. Então a minha estratégia era essa. Então eu chegava em qualquer um. Chamei o Luciano, todo mundo que eu conhecia e falava, e abriu o coração, e falava, e tata, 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 Geral, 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 todo mundo que eu podia. E comecei a trabalhar, a articular com o foco de que, cara, eu tenho que fazer isso antes que eles tomem a decisão de quem vai entrar, de quem vai ficar, porque abriu a vaga. E a, por isso que eu falo, a oportunidade é muito importante. Irmão, você pode ser o melhor jogador de futebol do mundo, você pode ser melhor que qualquer um. Se o clube não te chama, cara, você vai ser o melhor jogador de futebol na sua casa. A galera ali vai olhar e falar: pô, você era bom, hein? Mas nunca teve oportunidade de mostrar. Então, se a porta não abre, nada acontece. Você continua sendo o melhor no seu ofício, seja ele qual for, mas ninguém vai saber. Você vai estar dentro da sua casa e provavelmente você vai acabar fazendo outra coisa. Então eu fui com o foco. Aí o que aconteceu? Rolou a história do. Foi. Essa movimentação, eu já tava meio que falando com quem eu conhecia, cavando outros, tal, não sei o quê. Aí veio no, no limite. Aí não rolou no limite. Aí eu falei, cara. Aí eu comecei a falar, não, então não é pra ser mesmo. Então não é. Porque chega uma hora que você fala assim, não é possível. Eu, eu tô há anos nisso, eu tô há anos batalhando, eu já fiz tudo, então não é pra ser mesmo. Até mesmo a minha promessa já tinha feito. Aí eu falei, poxa, talvez eu esteja aqui forçando uma coisa que não é pra mim mesmo. Né? E existe uma diferença muito grande entre você insistir e você persistir. Quando você insiste num negócio você pode acabar fazendo mal para você mesmo persistir é quando você ainda vê um caminho e você tá seguindo adiante então tem uma diferença nisso e aí eu falei bom talvez eu esteja insistindo numa coisa que não é para mim mesmo cara e tá tudo certo então aí foi o aí eu acabei fechando com a Netflix é, assistindo com a Netflix para fazer uns projetos e tal e fui e fui meio que seguindo assim cara mas aqui dentro cara aquele fogo pegando cara aquele fogo pegando e falava não pode não vou deixar isso passar não vou deixar isso passar Aí um dia me caiu a ficha, cara. Por quê? O, o, eu ouvi, né? A galera assim que trabalha comigo chegou para mim e falou assim: cara, sabe por que, que não rolou no limite? Porque já tem muita gente que é da Globo que tá lá. Tem muito apresentador talentoso lá que precisa ser colocado para trabalhar. Tá lá, contratado, ganhando. Aí, cara, quando me falaram isso, eu pensei, pô, acho que. Faz sentido mesmo, né? Pensando como empresa, você vai contratar um cara de fora, por melhor que ele seja, se, se você já tem gente boa aqui e que precisa de uma oportunidade, então você trabalha com os talentos de casa. Aí eu virei, aí eu virei o bicho, eu falei assim: eu preciso entrar, eu preciso entrar, eu preciso estar tá lá. Seja como for. Seja como for, eu preciso pular esse muro, irmão, eu preciso quebrar essa essa, essa esse muro de Berlim. E aí é, chamei a, o Trova e a Dri, que trabalham comigo há muitos, muitos anos. E cutuquei a Adri, que é a minha sócia, que eu sabia que ela tinha uma boa relação com o Multishow. E falei, cara, esse é o caminho. Esse é o caminho. Eu vou entrar dentro da organização Globo pelo Multishow. E não tem problema nenhum. Porque, cara, eu tava vindo de um sucesso estrondoso da Fazenda. Estrondoso, assim, uma coisa arrebatadora. E eu lembro que na reunião eles até falaram assim: mas Multishow? Porque pode ser visto como, pô, peraí, um downgrade. Você vai pra TV paga, pay TV, TV paga, sendo que você era é um dos grandes nomes do horário nobre da TV aberta. Eu falei, eu vou. Eu vou. Aí eu lembrei eu na Globo indo pra MTV com todo mundo falando, mas MTV, cara? <laughs> é, eu falei, eu vou. E não tem problema, é rock balboa, cara. Eu boto meu moletom cinza, corro 4 quatro horas, quatro horas da manhã de novo, porque eu sei onde, o que eu vou construir, eu sei onde eu vou chegar. vamos embora vamos ligar. E aí, cara, o me recebeu assim, caramba, sério? Pô, nunca a gente poderia imaginar, mas tamo dentro. Foi assim, uma foi uma reunião, cara. Uma reunião, tamo dentro. Acharam um projeto para mim que depois virou o reality uh, que eu que eu apresentei, uh, e fecharam comigo. Então, estava dentro do grupo Globo. Falei, OK, tirei isso do caminho. Agora eu já tô aqui. Aí lembro que eu ainda mandei uma mensagem pro, pro Boninho e falei assim, ó, agora eu tô dentro, viu? <laughs> Fechei com o Tião, Agora eu faço parte da família. Tamo junto. Qualquer coisa eu tô aqui. Só... Ele, cara ele quer mesmo, Exato. Eu Meu falei, Deus. eu falei eu só quero que você saiba, boss. Quero que você saiba que eu abri mão de tudo e tô aqui. Tô aqui, cara. A hora que você falar. Globo Rural. <laughs> o que for, mano. <laughs> é, pensa, pensa um leão na jaula assim, ó. Eu falei, eu tô aqui. E, e, e eu sempre confiei muito nele, muito. Sempre foi um sonho para mim trabalhar com ele, cara, sempre. Boninho uma figura mitológica da televisão, assim, era, era, um, era um sonho poder trocar com ele. então ele Parece um monstro né, como Ele é mesmo, cara, ele é. Ele tem uma visão. Pô, o, o caldeirão, eu cheguei e já tava todo pronto. Porque foi uma questão de quase 20 dias entre eu assinar e eu apresentar eu estar no palco. Ele montou tudo, cara. Uh, então, aí, quando eu tava. Aí comecei a trabalhar com o Multishow. Tô aqui. Mas, assim, amo o Multishow e vou estar no Multishow para sempre mas obviamente a história mostra que eu tava aqui sempre aqui ó <laughs> olhando aqui para o lado falando e aí e aí e aí na movimentação foi exatamente isso velho olha como é importante você se você se armar e você estudar o que você vai... qual o próximo passo que você vai dar e você não ter medo de dar cara mesmo que possa parecer que você está andando para trás tá dando dali pra... não tá, você não tá. você tá com andar de soluções está andando sempre para frente foi exatamente o que aconteceu Luciano foi para o domingo abriu o sábado Cara, o Mion tá aqui. Cê, na hora você sentiu, falou essa oportunidade? Total, mano. Total. É o que eu falei, eu só tenho essa. E eu vou fazer tudo que tiver ao meu alcance para eu conquistar. E obviamente, rezando muito e contando com Nossa Senhora o tempo inteiro. E fiquei ali e foi exatamente o que aconteceu. Aí, eu lembro até hoje, cara, quando eu recebi a ligação de, de quem poderia realmente fazer o negócio funcionar ou não. Cara, a sensação é indescritível, irmão. É uma, um acelero de coração, dá um suador. Você começa a chorar, você fala, não acredito que isso vai acontecer de verdade, isso vai acontecer de verdade. Aí tivemos uma conversa e tal, não sei o quê, e eles foram muito justos, cara, desde o começo. Eles falaram assim, é o seguinte, a gente teve que tirar o Luciano do sábado para assumir o domingo precocemente. A gente tem três meses de programa para fazer ainda, que era agosto, novembro e dezembro. É você aceita você top você tem interesse de fazer o caldeirão eu falei mano se você tivesse me chamando para fazer um programa eu já tinha ido um porque eu sei que eu vou fazer aquilo que está falando faça de um jeito que você vai deixar sua marca e que as pessoas vão querer ver com você que vai ser difícil substituir eu falei agora são só três meses depois a gente vai acabar com o programa eu falei justo tá tudo certo vamos embora tô dentro e aí é, eu assumi o caldeirão por três meses e muito certo, assim, cara, sabe? É, no, mesmo no comunicado para a imprensa, estava apresentador temporário. Eu nunca falei que eu tinha é, que eu era o, cadeira, né? o cara do sábado ou nada. Estou aqui para dar conta desse trabalho, para tocar o legado do Luciano até eles acabarem com o caldeirão, porque teoricamente no ano seguinte, que é esse ano que a gente está agora, seria uma outra programação ou uma outra pessoa ia entrar no caldeirão tinham rumores que eu nem sei se é verdade ou não, mas poderia ser a Ivete, talvez até faça sentido agora que eles acharam um programa muito classe para ela, muito legal. E mas eu falei tudo certo, se eu fizesse três meses é só o que eu quero, é só o que eu preciso, é só o que eu preciso. E aí, irmão, é aquela história, eu cheguei com o pé na porta. Meu nossa, fone, mas tá. eu, eu vi a mídia, só elogios, o Caldeirão renovou, que não sei o que, tá, pá, tá isso, altíssimo, Minha aí, avó, minha a avó falava, nossa, o sábado tá bom, legal. Tá pior, divertido, é. né? A, a, as maiores matérias eram isso, nossa, tá muito divertido. Mel melhorou o astral da Globo no sábado e a audiência tá foda. E eu, como sempre, olhando de longe, aí, cara, é... representou, porra, <laughs> chegou na Globo já batendo pico de audiência, mano. É, uma loucura, irmão. Eu só, eu só agradeço, cara. Só gratidão. E essa movimentação popular que eu falei da galera, da imprensa, todo mundo assim, cara, sabe, torcendo por esse momento. É muito louco, cara. Você se sentir assim que tem. Uma multidão torcendo por você, sabe, cara? E junto, vibrando. Por isso que eu faço questão de dividir tudo com eles. Porque eu falo, cara, é nosso. Tudo que a gente tá acontecendo aqui é nosso, sabe? No, nesses três meses que eu fiquei no caldeirão, no final do ano, cara, a gente ganhou praticamente todos os prêmios que tiveram naquele ano de, de melhor programa, melhor apresentador. Eu, na mesma hora eu dividi com todo mundo. Eu falei, galera, isso aqui em três meses, cara. Isso aqui definitivamente não é meu, cara. Isso aqui é, é, é de todo mundo. De, tanto de quem torceu e movimentou pra eu estar lá, quanto quem trabalhou comigo. E agora, irmão, graças a Deus, eu tô vivendo o sonho da minha vida, cara. Nossa, que foda. É. Você leva o influenciador lá, né? Levamos, a gente leva todo mundo. Entendi. <laughs> Só pra. <laughs> irmão, vocês já estão lá. <laughs> Só pra. Hum. Mas, mas você paga é tá, já, tá? Cê, tem coragem de enfiar a mão na caixa sem saber o que tem dentro? Moleque, eu mão em tanta coisa sem saber <laughs> o que tinha dentro. E sempre foi bom. O <laughs> <laughs> que, que é uma caixa? <laughs> Mion, para não ocupar mais seu tempo, vou ler as perguntas que mandaram para você da audiência. Começando pelo Praider Noca. Pridernoca, Pridernoca, é minha amiga querida, é, é, era fã desde a época da MTV e virou minha amiga hoje. Nossa, então aqui que ó, da, da Pridernoca ela falou: eu sou muito fã do Mion Bonitinha. desde 2000. É. Bonitinha. E ele é o cara mais doce e humilde ever com os fãs. Referência Bonitinha. na minha vida, pra zoeira, cultura pop, profissionalismo e fé. Bonitinha. E um coração. Ah, te amo, Pri. Obrigado, meu amor. Tamo junto. Tamo junto, você sabe. Sofinha. Linda. O Clemes falou aqui ó, Mion... É um, dos mai ah, Mion é, uma, é um dos maiores. é um dos maiores Snickerheads do Brasil. Queria muito saber sua opinião sobre a cena atual, onde é praticamente impossível você conseguir os lançamentos por conta de revendedores. Isso me tirou fortemente da cultura. <risos> ele <risos> deixou a crítica dele, hein? Ele pontou. Não cara. faço mais parte. Mas eu entendo ele. Isso dá, é. dá um dá um bode mesmo. E, é, além da dificuldade, também é muito caro. Muito caro, muito, muito. Meu e, meu... e eu vou falar uma coisa para você. Quando você não comprou o tênis, eu falei, cara, ainda bem, irmão. Ainda bem que você comprou, porque é muito, muito caro mesmo. É muito caro. Eu hoje, o que, que eu faço? Eu não pago, cara, esses valores absurdos nos tênis. Eu tenho uma coleção de muitos anos com muito tênis. É o que, que a gente faz. A gente vende os tênis que eu tenho para juntar a grana e aí eu compro os, os tênis como esse que ou seja a própria coleção se renova porque eu não vou Você pagar no meu bolso é isso eu vou vendendo os, os, os alguns que eu não uso mais alguns antigos alguma coisa alguns, que eu tenho dois vou vendendo <laughs> e aí com a grana <laughs> Entendi, entendi, entendi. Ah, alguns eu tenho dois o JP Duarte falou aqui ó Mião por favor fala um pouco sobre o seu filho Romeu sobre a lei com o nome dele sobre o autismo Poxa isso é, uma, isso é uma coisa que eu nunca vou conseguir mensurar o tamanho assim ter uma, uma lei da qual eu batalhei muito não sozinho com, com a comunidade autista junto todas as, os milhões de mães de pais e também toda a galera da política deputados que fizeram essa lei realmente vingar, Uh, ser sancionada, que é a lei Romeu Mion, batizada em nome do meu filho, que era um sonho que eu tinha, muito forte, que é, o que, que ela representa? Ela representa uma carteirinha de identificação para o autista. E o, por que, que isso é importante? Porque o autismo, ele é um transtorno que não tem cara. É, é diferente, por exemplo, de síndrome de Down, que você consegue identificar, ou de uma deficiência física, que você também identifica. Muitas vezes o autista, ele é tirado só como uma pessoa tímida isso faz com que ele não consiga usufruir dos seus direitos, como fila preferencial, entre tantos outros. Eu cansei de saber de relatos de pessoas que estavam na fila preferencial e chegou o cara e falei, oh, o que você está fazendo aqui? Meu filho é autista. Ah, não tem nada. Ah, pode sair da fila. E isso acontece muito. Nossa. Bom, isso já aconteceu comigo. Né? Se já aconteceu comigo, imagina para o grande povo. Cara. Então, a carteirinha é para, literalmente, as famílias autistas poderem dar uma carteirada, e usufruir dos seus direitos. Uh, e aí é saúde, é, tanto no sistema público quanto no privado, educação, uh, tudo, vale para tudo. E ela é importante, em, no outro aspecto também, para os autistas, uh, para todo mundo entender, vai, os autistas mais leves, que têm uma vida funcional 100%. A única forma deles conseguirem usufruir de seus direitos é até então era mostrando a carteira de identidade, que vem com o CID marcado. Só que isso é uma coisa que muitas vezes eles não querem, porque no mercado de trabalho, preconceito, obviamente, até hoje o cara está lá fazendo uma reunião de trabalho, uh, buscando um emprego, aí chega na final, ele e o cara, até aí tá tudo bem, mas daí quando vai fazer, sei lá, preencher os dados, mostrar o RG, o dele tá lá, carimbado, autista. Tem muita gente que não quer isso, com medo do preconceito de falar, pô, mas esse cara é autista, então vamos ficar com outro. Então, com a carteirinha, ele não precisa ter o carimbo na, no RG. Então, ele vai lá no, onde ele quiser, usa o RG, e quando ele precisar para usufruir dos seus direitos, ele tem a carteirinha Romeo Mion para poder usufruir. E ter conseguido isso, cara... Mano, você tá, eu estou mexendo ali na vida de milhões cara de pessoas. E o mais lindo assim é que um dia eu não vou mais estar aqui, cara. E vai continuar, cara. A lei Romeu mion vai continuar beneficiando e trazendo bem para milhões e milhões de famílias autistas. E por isso que eu falo é difícil de mensurar o tamanho disso, assim. Esse é, esse é o legado que realmente vale a pena, cara. Mano, eu acho que você é Jesus. Ah. <laughs> cara bom, mano. cara maravilhoso. cara. Só não vai trazer uns romano, para pra... ah. <laughs> Te grudar, jamais. Cruz jamais. De um beijo pro Romeu, lindo. Lindão. Foda. Amor da minha vida. Cadê? O Jefferson falou aqui, ó. Eu queria saber do Mion qual a melhor memória que ele tem da época do Quinta Categoria. Do Quinta? Muitas, cara. Quinta Categoria foi um outro programa desses também incríveis, Absurdo. cara. Incríveis. Onde a gente levou improvisos teatrais é pra boi. TV. E é maluco pensar, porque depois, cara, foi... a Globo fez um formato parecido, a Band o fez... Band. Um... Foi pra todo lugar, mas começou com essa minha vontade de honrar o teatro que eu sempre tenho essa vontade, de honrar o teatro que é a arte que me fez e levar o palco de teatro pra MTV. Era isso que eu queria, cara. E aí criou-se o Quinta Categoria, que eram jogos de improviso, de onde saíram... Mano, saiu tanta gente incrível daquele programa. A Dine, Calabresa... Não, a tinha 15 Minutos, mas ele ia é direto lá. Mas vai Calabresa, Gui Santana... A Tatá, a Paulinho Serra... Meu, muita galera genial. Muito mais genial que eu, a Tatá, por exemplo. Esse o Muito nome mais. do comediante, mano. Fortinho, que era de lá também. O Capela. Capela. Capela, Capela. é, então. Então eu é um Capela. programa. Assim, as lembranças que eu tenho, cara. Eu tenho muita lembrança incrível, cara. Muita, muita. Mas acho que os bastidores ali com, com os barbichas, velho, eu dava muita risada. Eu aprendi muito com eles. Muito, Teve muito. muito sucesso esse programa também. Foi, foi. E eu, eu eu era bom de improviso, mas de, um impro, de improvisar, o improviso. Os barbichas me educaram, cara. Eles me ensinaram a improvisar como uma, uma arte. Eles são muito cabulosos, assim. Muito. Tenho o maior respeito por eles até hoje. Eles Ué, são demais. o é muito bom. E o Luiz falou aqui, ó, salve Rapa, mio, que homem maravilhoso, minha <laughs> filha fez seis meses, se você puder Lindo. me dar um conselho para ser exemplo para ela, 10% do cara que você é para mim já zeraria a vida. Imagina. Segundo, Imagina. volta me cover. <laughs> volta me, tomara que o Geninho e os diretores do Caldeirão estejam vendo isso, cara. Eu tenho a maior vontade do mundo de fazer um micover na Globo, cara. Tomara que eles estejam vendo isso pra falar para eu poder falar. Porque às vezes. A audiência pede! É clama, isso, cara! <laughs> o povo tá pedindo, pô! O povo pede, cara! Eu precisava disso! Como ele chama mesmo? Acho que é. Calma aí, Luiz. Luiz! Te amo, Luiz. Cara, você <laughs> me deu um, um gás absurdo, irmão. Porque eu quero muito fazer Nossa, me cover. Deu para perceber que ele quer mesmo. Gris, isso, ele cara. gritou. Me cover, volta. É porque é um quadro, velho, que eu amo fazer. E odeio ao mesmo Dá tempo. muito trabalho. Porque é muito trabalho. Eu, tem coisas que você fez e eu falei, ah, mentira que ele se dedicou tanto aí. Eu odeio fazer. Eu só gosto depois que acaba e eu vejo o resultado final. É, mas é, na Globo eu nunca fiz, cara. E como eu falei, por incrível que pareça, cara, tem muita gente que tá conhecendo meu trampo agora, então eu queria muito poder fazer um micover assim e lá vai rolar. Eu acho que uma hora mais cedo ou mais tarde vai rolar. E aí, a, a, em relação a outra coisa que ele falou, irmão, se eu pudesse te dar um único conselho, eu falaria para você ser presente. Seja presente na vida da sua filha, velho. Ah, mas pô, vou ter que abrir mão das minhas coisas, vou ter que abrir mão do meu futebol. Caramba, vou ter que que ou deixar de viajar ou deixar, isso que vai, vai. E eu sei que é difícil, porque tem muita gente que tem que puxar dois trampos. Tem muita gente que, que realmente não tem o privilégio de poder ter tempo para ficar com o filho ou com a filha. Mas todo mundo tem o churrasco, todo mundo tem o futebol. tudo isso em algum momento da semana você vai ter, cara. E eu defendo isso durante a primeira infância. abri mão, cara. Faz ah, um, mas eu não vou. Né? Não vai? Então tá bom. Então não queira ser o pai que a sua filha sonha que você é. Abre mão e vai dar um passeio com ela, cara. Vai no parque com ela, de mão dada. Trata ela como ela... Pra, exatamente como eu falei pra ela. Você tem enraizado como é ser tratada por um homem de verdade. Assim você tá criando uma menina empoderada esteja do lado dela, deixa ela ficar com você, você está em casa, tá sentado vendo TV, vai cozinhar, vai fazer faxina, bota ele ali do seu lado, faz junto. Esse momento entre pai e filho seja fazendo o que for. Se puder fazer uma viagem, legal, faça. Se não puder, isso, faça faxina, lava a louça. Tá em casa o tempo inteiro com eles, cara. É isso que faz a diferença porque o pai tem que ser um modelo, cara. Tem que ser um exemplo. E por isso que eu defendo, tanto a... defendo tanto a paternidade, porque a paternidade nos torna homens melhores. Pra podermos ser um bom exemplo pros nossos filhos. Tá, essa é uma resposta maravilhosa, menino. Só porque oh. falou do me cover. <laughs> <laughs> Ô, meu, de verdade, cara, para mim... Eu não tenho nem palavras pra falar. Hoje eu fiquei só quietinho, Mítico, deixei você brilhar. Que eu sei quanto você queria ah, esse cara, episódio. hoje... O quanto eu te admiro ainda mais depois desse episódio, por tudo que você fez na vida do Mítico, que é o meu parceiro de vida. Tamo junto, cara. Esse moleque cara. significa muito pra mim. Então é muito do caralho também receber você aqui. Muito foda. Tamo junto, mano. Não precisa trazer tênis não, tá? Tô <laughs> meu irmão, mas... Tem uma meia aí. <laughs> mas não, não, peraí, peraí, aí, peraí. Aí. Tem uma coisa real. Você não precisa e... mais disso agora, mano. Mítico não precisa mais disso agora. Me dá o chaveiro, eu mano. Te dou o um chaveiro. Oh. Isso aqui vai prosperar na minha vida. Se vir com a chave, eu estourei. Eu queria saber se você curtiu estar aqui com a gente, dividindo um pouquinho do seu tempo. E a gente aprendendo com você, cara. Irmão, eu gostei demais, cara. Eu gostei demais. Eu quero muito poder aplaudir vocês ao longo de muitos anos porque como eu falei eu sinto muito que vocês vão longe muito mais longe que eu cara muito mais longe a união de vocês é uma coisa muito legal assim e, e eu me surpreendo quando eu vejo meu, vocês viajando junto aí da fim de semana vai na casa do outro sabe então, vocês dois estão sempre juntos cara e a escolha de fazer um trabalho trilhar uma carreira assim juntos é como uma banda de rock cara é, precisa cultivar, você precisa cuidar sempre. Eu sei que vocês estão vivendo um momento agora de sonho, cara, mas assim vocês têm que entender que vai vir muito mais, cara. E para vir muito mais e não ferir o que está construído, a estrutura tem que estar tá muito firme, cara. Então vocês dois, cara, vocês têm que estar tá sempre em panos limpos folha em branco, nada escondido embaixo do, do, do tapete. Você tem que estar bem para caramba um com o outro, porque cara, no momento que você decide trilhar o caminho junto como uma banda de rock, a gente quer, a gente compra isso, cara. A gente compra o pacote, entendeu? A gente compra o, o pacote, pode par. E eu acho que vocês dois juntos, vocês vão muito longe, cara. E que Deus abençoe, Amém. que Amém. Nossa Senhora cubra com seu manto sagrado e que assim seja, velho. Eu torço muito por vocês, muito. E, e podem contar comigo, cara. Podem contar comigo pra gente trocar ideia, pô, pra gente estar mais próximo. Pode mesmo. É uma é uma honra para mim essa altura da vida poder olhar para dois moleques assim, com o olho brilhando assim, cara. O olho do tigre assim, cara, indo atrás. Eu me vejo muito, né, cara? Me vejo muito na minha história. E é muito louco poder estar nessa posição de olhar para vocês e falar, cara, se vocês tiverem problema, dúvida, receio de alguma coisa, me liga e vamos trocar ideia o que eu puder ajudar vocês, vocês contem comigo, mano. Obrigado, Deus Caralho, te que, que cara que fenomenal. Nossa. Brau, ficou pra segundo lugar. <laughs> não fala isso, não. Não, não falo mesmo, não. Você o é Brau louco. é primeiro sempre, mano. Isso. Exato, ele deve ter um revólver, Ó, <laughs> oh, gente! O papo é o seguinte, se você gostou desse episódio, dá like, se inscreve no canal Siga o Mion em todas as redes sociais, tá Pô, bom? Eu posso pedir uma coisa, irmão? Pode. Desculpa. Você pode pedir o que você quiser. Velho, meu, eu tenho um canal do YouTube, pouca gente sabe disso, cara. cara. Eu tenho um canal no YouTube onde tem muito, é, muita análise de clipe de que tem só lá, cara. Que a gente fez exclusivamente pra lá. É Marcos Mion, cara. Quem puder. escreve lá. Não, vai. Todo Pô. mundo se inscreve lá e fala que o do Pode Pá. É, Exatamente, boa. até porque no YouTube é a nossa área, se vocês não representar agora, aí vocês estão representando. comigo, né? representa. entendeu? Que ele tem 22 anos de carreira. De YouTube, nós tem 10. É, Não, é, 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 é. Toma, é isso. na cara do minho. É isso aí, pra largar a mão. Então, rapaziada, é isso. O QR Code da Gillette tá aí na tela para você aproveitar as promoções. Lembrando que gastando 20 reais em produto, você já ganha na hora seus prêmios. Vai. Aí, só ir para lá, se cadastrar, esse bonitinho, tá bom? Use a linha Mac3. Gilete, obrigado por pagar obrigado, minhas Gillette. contas. <risos> siga <risos> a Gilete no Instagram. Exatamente, siga a Gilete, siga a Havaiana, siga o Mítico, siga o Igão, siga o Marcos Mion. Uhum. Ele tem 500 Instagram, segue todos <laughs> e principalmente se inscreve no YouTube do bom... canal dele. Ó, é tudo Marcos Mion no, aí no YouTube, Instagram, tudo. Meu, é o um maior prazer estar aqui. Contem comigo, galera que participou, galera que assistiu, um beijo enorme. Fiquem com Deus, sejam bonzinhos uns com os outros e nunca deixem de ter fé. Sempre. É isso. Eu vou mandar um recado pra mim. Valeu, moleque. Tu zerou tua vida e esse episódio é a mais coisa importante profissional que tu fez na tua vida. Tamo junto, Thiago. Acredito em tu aí. É nóis. Nem vou falar de dignidade já. É nóis, tamo. Muito... Caralho, mano. Eu não mereço tanto, irmão. Você é um querido demais, cara. Que irado, é irmão. Isso. Dignidade já! Foda, foda, Pô, Aqui do caralho, mano. Caralho. Eu falo pra caralho, né, velho? Você é ótimo, Eu sei que é bom. Convidado tem Gostou? que vender.